Oi, se sinta abraçado por mim e por, <laughs> e por toda essa galera do podpar, a nossa equipe aqui. Então seja bem-vindo a mais um podcast. Esse podpar é. Eu sou o mítico e esse aqui é o meu lado. O <laughs> que foi, mano? Sou é? eu, Igão. Tudo Como bem? que você tá, Cara? Tô ótimo. Hoje você tá meio técnico de vôlei. Hoje eu tô Bernardinho. Hoje ele tá tipo. Se botar uma praxeneta na sua mão, que quê? Se colocar uma praxeneta. E um apito. E um apito no pescoço, pai. Faz, faz assim, ó. Vem comigo. Aí, ó. Mas, mano, eu preciso. Vou tirar a blusa, Antes de tudo, muito boa noite. Boa noite. Juro consigo. Que Coisa linda. Eu preciso parabenizar. Você de casa, igão, pessoa que usa esse boné. Um boné assim. Por quê? Porque existem pessoas que usam. Empresta ele aqui. Tem pessoas uhum. que usam e fica aí, ó. Pô, tá legal, igão, pá. Agora, tem pessoas... É, esse boné parece uma... Cu... Uma... uma cuia. <risos> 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 tá <tão> ruim, <risos> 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 Nossa, viado. Pega celular. Parece uma criança que a mãe botou. Deixa eu ver. Não, posso dar uma foto no Instagram pra você ver. Deixa eu ver. Não, que isso, mano. Não, ficou chato. Não, ficou da hora. Cadê? Caralho, mano, eu virei um. Virei aquele velhão que não sabe se envelheceu. pratiquei o esportes, Caralho, tá ligado? Não, muito ruim, mano. Então, parabéns, mano. Quem consegue. Tenta aí. Nossa, eu vou ficar horrível. Vai lá, vai lá, vai lá, é lá. É verdade. <laughs> é verdade. O Cabelo quadrado o cabelinho de Minecraft. <laughs> Olá. É uma toca de natação com aba. É uma toca de natação com aba, mano. Que f... olha que bagulho é esse aí, mano? É assim. <laughs> Ele cansou de dar risada. Bom, é, é nesse ritmo que a gente começa. Né? E Ai fica meu suave, Deus. né? Como é que aumenta aqui? Como e eu tô como convindo? que isso fica suave em você, então, viado? Então, fica bonito nele, e ele mano. ele tem um maior cocão, o maior mano, ó. parece um balde. Tem, mano. Cabeção. Ah, a gente mediu a cabeça dele, né, 51 mano? 51 centímetros. Nossa senhora, Você mano. Você é maior que a bebi a cabeça dele. <laughs> o cara tem a. Vê se melhorou. A aí. cabeça dele é a envergadura do Phelps. Ah, é isso. Tá melhor? <laughs> eu vou tirar esse jaco. Mano, não tô ouvindo, não, mas tá, eu deixo assim, ó. Você não tá ouvindo nada? Sei lá, mano. Eu acho que eu tô com problema. Daí o fone. Som. <risos> <risos> Deixa assim. Não, Mas se não tá funcionando, é chateante. Vou deixar assim, mano. Não, deixa assim o caralho, meu parceiro. Vai lá. Vai, fala. Ah, ei, ô, ô, ei, ô, som, som, não. Ô, oh, Ah, você tá uma... surdo, oh, velho. Ô, tô falando, vem aí, baleia. A, uma breja não. Atrás, né? <laughs> vem aí, baleia. <laughs> <laughs> Troquei já de canal. Mas não vai tentando arrumar aí, vai oi, tocando oi, aí, oi, vai oi, tocando aí. Não tá funcionando. Pega vai tocando aí, vai tocando aí. Talvez deve ser o fone. Coloca o seu fone no buraco e você tá colocando no cocieiro, <laughs> é né, fica, porra? Fica de fone sem ouvir, <laughs> parece que tá funcionando. Não tá. Ah, não tá. então não é o fone, então é a mesa, porra. Presta atenção nas aí, coisas que tu aí, tá fazendo, aí. meu parceiro. Me dá porra. cerveja aí. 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 Não, aí. toma aí. uma dosinha. Aí. Hã? No final, né? Tá bom. Aí, aí. Vamos deixar você muito doido? Não, velho. <laughs> Só um pouquinho. No Juro dá agora. É muito chato num podcast de baço. Não, não fica. Mas nós controla aqui, porra. Com nós é tá com nós, tá uh, Não, eu quero. Tá viver. Tudo certo. Eu quero agora fazer sim. alguma coisa depois daqui. Não, não mas você chapada. pode começar a fazer essa alguma coisa agora, a partir de agora. <risos> <risos> não, começou agora, agora não, né? E a partir é meio de estranho você falando pro meu bebê e tomando café. Não, né? tô tomando um cafezinho. Só com... seleta. Oh, calma aí, acabou de começar tá o bom, bagulho. Tá bom, tá bom. Aí, ó. Sem pressão. Ah, agora vamos completar. Pera aí. Esse, essa é imagem que faltou com o boné. Empresta o boné de novo. Qual, meu irmão? Essa aqui, ó. O do joia. E o cabelo é, tá é, de velho. Essa é imagem. E o seu cabelo ó. tá com cor de caju, né? Aquele velho que. <laughs> é, Café. Quero em todas as redes essa, <laughs> essa imagem circulando. Bom. E o seu cabelo tá com cor de caju. É, então, mano, cara? eu pintei o cabelo porque tava branco, mano. E aí. Perdeu a cor. A tom, <laughs> aí tá ficando uma da... caju, mano. Cabelinho de tio, velho. Eu até falei, caralho, Júlio, meteu umas luzes, mas foi no mano que não pá. Mano, tá horrível. Não, mas tá tudo bem. Calma aí. Vou começar a fazer as nossas inserções, fazer o pagamento das contas aqui. Primeiramente, começar com o Foot Fanatic, Júlio. Opa! Você como um São Paulino legítimo? Que isso, hein? Toma. Aí. Muito presente obrigado, pra você. Muito obrigado. Vou, eu, eu abro as coisas assim, ó. Se alguém abre com delicadeza, eu não consigo. Eu não também não, não, não gosto. Né? Rapaziada, Footfanatics. Is... É o nosso parceiro aqui, a nossa parceira, certo? Olha. Ó, Cocielo nova Ah, olha! É. Personalizado, viu, muito palhaço? Muito Obrigado, Futefanatics. Camiseta é do São Paulo, personalizada, muito obrigado. Já fizemos uma live. Olha aqui, ó. Tem os mundiais e tudo mais. Coisa linda São de quantos? Deus, mano. Ha, três, logo né, três, pai? né, pai? Respeita. Não esqueça. <laughs> é isso, ó. Futefanatics patrocina aqui o Podpah, E se você usar o cupom vista camisa 12 você terá 12% de desconto em toda a loja menos nos lançamentos, certo? Então é isso, garanta já suas camisas, tem da série A, B ou C, então vai ter camisa do seu time de coração, vai ter camisa que, de time que você admira. Eu dei um Pai do pro mítico de presente. Tamo junto. É, nome maravilhoso. Parceiro? E agora, eu tenho que falar de um cara que você gosta muito. Blaze! Blaze.com Blaze.com Blaze é uma plataforma <laughs> onde você garante uma grana extra, é isso é, mesmo. Cara. Você pode jogar Crash, Double ou Mines, exatamente. Esse dinheiro vai direto para sua conta, hein? Vai direto para sua conta. É simples, você deposita no Blaze ali, você escolhe o valor que quer apostar no Blaze e pronto. Jogando Crash, cadê a imagem do Blaze aí, ó? É só não deixar a barrinha crachar. Bum, tirou o dinheiro antes. Aí, ganhou. Ó. Aí, ó. Starting, bum, subiu a barrinha. Tirou o dinheiro. O cara rota tá no meio da propaganda. É, deixa ele. Não fui eu. Tirou o dinheiro, ó. Olha quanto. Aí, ó. Pum! Ganhou 5 mil. Blaze.com. Jogue para vencer. É isso, rapaziada. Lembrando que tem que ser maior de 18 anos e sempre jogar com responsabilidade. Exatamente. Não pegue dinheiro que está comprometido, tá bom? Sempre aquele dinheirinho que está sobrando e o seu valor dobrará no depósito até mil reais. Então, colocou 200 reais, vira 400. Colocou mil, vira 2 mil. Esse é o limite. Aceita Pix, cartão de crédito. Link na descrição e QR Code na tela. Obrigado pela inserção. Ah, coisa boa. Já, já tá decorado aqui. Na minha também. Aqui eu faço assim, ó. Mas é bom, né? Você é bom nisso, mano. Você é o Milton Neves da nova geração. Será, mano. mano? Eu acho. A cabeça é igual. Falta só você começar a falar dos familiares das pessoas que vierem aqui, igual o Milton Neves. É, ele fala isso? Fala. Você que é o Jorge Mar... que jogou Sua na mãe Portuguesa. É filha da puta, Não, assim. é o que é isso? <laughs> Que Milton Neves é esse. Ó, meu irmão. É isso? Fala, Sua mãe Filha da. puta. Ué, ele fala, Só pode ser igual o Milton Neves falando da família dos outros. Pra mim é isso, é tipo não, o cara mano. que fica lá falando. Ei, cadê que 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 é ele, aquele seu cunhado lá, aquele lavaré? O cara interpretou da pior forma. Milton Neves ia falar assim: ó, o mítico aqui, ó, que é o filho do seu Joaquim. Ele, ele puxa, primo do José, ele puxa a família inteira. A gente não sabe se é verdade. verdade. Mas a gente dá credibilidade, fala, ó, oh, eles são amigos. Ô, <laughs> oh, teu pai era seu Paulino? Meu pai era palmeirense Tentava me dar porquinha até umas horas Eu falava, nin, nin, não vai É bem que teu pai já foi, né? É, a gente... Olha <laughs> a boquinha dele Olha a boquinha dele Engole, engole, engole Eita não, A gente torce Imagina, seu João é... A gente torce Você lembra dele? Caralho, eu conheci Ele mãe. foi o único da internet brasileira que conheceu meu pai quando você anos da... tinha? Eu tinha um... Caralho, é. você eu me conheceu. Eu tinha um louco. caralho <laughs> Eu tinha uns nove 2005, né? Foi. 2006. 2007 ele morreu. Então eu tinha 10 anos. 10 anos, 2006, 2007, 7, 10, 11 anos. Ah, entendi. Seu Joãozinho. Ó, oh, que Mas que é a, o time a gente só torce com quem convive, né, mano? Aí não. É verdade. Não virei Palmeirense. Você virou. <laughs> Entendeu agora? <laughs> virou rival, né? <laughs> é porque minha irmã, minha irmã via muito de São Paulo. O resto da família é tudo São Paulino. Ó, oh, teve um menino lá embaixo, mano. Ele me encontrou. Ah. Ele disse que ficou umas três horas aí, que ele queria muito entregar um desenho, fez um desenho meu, muito obrigado. Ele não botou nome aqui, né? <risos> <risos> Ô Igor! <laughs> Ô Igor! Mas você tá banguela! <laughs> <Que> filha <laughs> da puta! <laughs> ah, tá, mano! Tá parecendo um boneco inflável! <risos> <risos> não! Porra, mano! Não, não, mas da hora! <laughs> <Ô, risos> dá, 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 dá! Que filha da puta! <laughs> dá aqui meu desenho! Forra. Mostra pra vocês! <laughs> oh, mano. Não era isso aí que eu, que eu queria, não. Ficou foda, ficou foda. Ai, mas... Mostra, mostra vocês. Mano, ficou muito foda. Mostra vocês, Obrigado, agora. Obrigado, meu irmão. Aí eu tenho a arroba dele. Tem arroba dele, ó. Pera aí, vamos mostrar o celular, depois eu tirar, eu a gente já divulga o arroba dele pra todo mundo ir lá. Que peso. E que mano, desgraçado. começa a vender. <laughs> <Olha lá. risos> Olha são... oh, o Mickey, como o olho do vídeo? Eu tô todo torto, caralho! Ah, Ó, oh, mas ele fez um trapézio mimoso ali, ó. <laughs> tô com o trapézio, pelo menos, caralho, obrigado. Caralho. Oh, ah, meu... viado, você tá chateado aqui no desenho, mano? O podcast mais zica do Brasil. Caralho, mano. Ele botou igual no canto aqui que dá ele. Dá aqui, falou... mano. falar a foto, não vou desenhar resto... Vou desenhar o resto do Vou colocar ele no canto pra... a minha corrente de... debaixo do Nike, né? Ele... Pior que eu igual, mano. <laughs> não, que bom, oh, para... nós deveríamos enquadrar Seja, isso aqui e pendurar por no fotopá. Vamos, vamos vai pro enquadrar? De novo. Vai pro não, de novo. não, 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 é sério, produção. Olha enquadrar isso aqui que vai ficar na nossa parede. Eu e juro por tudo p... que é mais sagrado, mano. É isso, desenho é foda. Ai, mano. <laughs> ah, mano. Eu não queria ter... <laughs> o calma aí, calma aí, calma. Olha o hang loose, cara. Calma aí, calma aí. Olha o do mid. <laughs> e olha me... isso aqui. Ó. Mano, pior que o próprio moleque zoou. Falou, mano, tá uma desgraça, mas vocês vão curtir, vocês vão rir. Não, mano, isso aqui foi melhor que se tivesse bom. Ah, <laughs> isso aqui é melhor que se tivesse bom. <laughs> Cara, eu tô tentando segurar. Mas mano. é bom, entendeu? É, mano, é da... Ótimo, é. bota aqui, mano, bota aqui. Nenhum outro desenho ia me divertir. <laughs> Daqui. Quanto esse? <laughs> Daqui, Vamo, vamos deixar aqui. Não, vamos enquadrar o O cara dois. passando mal. Cara, Você deixa Olha a gente... mais detalhe, olha mais detalhe. Você deixa a gente enquadrar o seu? Pra gente levar pro novo <laughs> estúdio? o oh, meu nariz. <laughs> Ai, cara, eu ri igual um porco agora. <laughs> É, o Banguera eu não tinha reparado, mano. Olha. Eu... Ele, não fui... Ele não desenhou você hoje em dia. Isso aqui é a época que você. 2016. Tinha... Você parecia que. Eu tô com aqueles filme de vampirinho. Ah, <laughs> Na tô... é verdade, você tá com os canininhos. Eu tô logo. indo lutar MMA. Eu botei o protetor bucado. Olha o Jordan do Paris Saint Germain, É <laughs> uma formiga. Ah, mano. Deus abençoe. Qual que é o arroba dele? Kiri ki OFC. Kiri ah, OFC. Com É k. k i K-I-R-E. Kiri OFC. Vai todo mundo agradecer ele por esse momento de diversão que ele trouxe para a gente. Mano, não tem porquê. Dá para o Ale, vem aqui buscar para ah. guardar para enquadrar isso aí. Mas é para guardar, mano. Nossa, Tô falando caramba. Tu vai levar o seu? Vocês vão enquadrar? Ou que a gente. Enquadra lá vai... para mim eu pago a minha parte. Não. tão um trabalho só. Não não, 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 fica você aqui, isso, faz, faz aqui, faz mais um do pá. Não, vai, tá, vai pular no nosso põe, estúdio. Põe, põe, por favor. Ô, né? você ficou sabendo que nós pegou um prédio? Um inteiro? Que é o tamanho? Três andar. Xixi. É quantos metros, Victor? 800 metros quadrados. Mas por quê? Porque não vai virar um bagulho louco. Eita, poxa. Uhum. <laughs> mas, mas que isso? Vamos, vamos abrir quantos pode pá? Não, outros programas. Ah, já contaram isso? Não, eu fiquei, não. Sabendo, não. fiquei sabendo, fiquei sabendo. Porcinha. A gente não vai trazer mais podcast, que eu acho que... Não tem nada a ver mais, a gente vai tentar trazer outros tipos de programa, entendeu? Calma aí, eu tô precisando me concentrar. Já monta um quarto pra vocês, mano. A gente vai ter um ah, programa não. de auditório. Um programa de auditório? Uhum. Ué, pois... tamo falando tudo do foda. Meu... <laughs> ah, não, mano, tem que subir o hype mesmo. Vamos ter um programa de auditório. Sobre o quê? Calma. É, eu quero saber. Depois você sabe. Envolve Puxa. zoeiras e. Alegrias, diversões. Relacionamentos. Ternura. Relacionamentos. Ternura, ternura. ternura. Tá. Relacionamentos. ternura zoeiras. Ô, Júlio, você tá bem? Vamos Nossa, eu tô, tô vou chorando de rir já, normal, Nossa, né? coisa boa. É, do nada boa, ele mano. falou do prédio todo mundo falou, opa. Ai, não, tem que respirar fundo, mano. Você tá Aqui, bem? Aqui, eu tô ótimo, mano. Nossa, melhor e, agora, mano. O Mitik falou que tinha uma pergunta pra você pra iniciar o papo. Fala aí. Qual? Você não ah, lembra? ele é burro, mano. Ele é muito burro, Cara, né, mano. Uma piada. <laughs> Caralho, que burro, mano. Vou né? fazer, acabou? vou fazer a pergunta. Não, acabou. Ah, é. Não, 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 faz. Mas você não lembra? Não. Ah, não, mano. Ah, mano. Caralho, que memória é essa, mano? Por isso que eu não sei tu fazer. Você tem que parar de fazer esse negócio aí que tá fazendo, mano. Estudar? É. Tá estudando? Tô. Pra quê? Advogacia. Advogacia. <laughs> <laughs> o cara não fala uma palavra certa, mano. <risos> Advogacia. <risos> ah, mano, ô, mano, Sabe o que é foda? Eu não sei vocês, mano, mas eu tenho um limite de risada. Eu é também tipo, tenho. É tipo plano de celular. Acabou os acabou, dados. Acabou, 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 mano. Acabou, acabou. Vai chegar uma hora que vai acabar. Fica sem graça tudo, né? Acabou. Verdade. Dá vontade de rir, mas Aquela risada pelo nariz. <laughs> Quando vira a risada pelo nariz, acabou, mano. Vai acabar. Amanhã vai acabar. eu não tenho risada, hein? Não, amanhã já não. Já aviso tem. pra todo mundo. Daqui a meia hora, talvez. E a gente já tava uma hora antes de começar rachando Nossa, o bico também, não, mano. Ele, ele falou, não, eu vou chegar. Ele falou, mano, eu vou treinar hoje. Já gostei da, da camiseta do Pio Dai Pai. É do pó de pão, viado. <laughs> ah, mano. O cara é Camiseta da nossa futura ah. Loja uh, lost... <laughs> Hoje a nossa loja, <laughs> essa ah, camiseta. <laughs> essa <eu> camiseta... <laughs> traz uma dose pra ele aí, pra ele acordar. Não, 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 não. Calma aí, tá no começo ainda. A camiseta, Toma. essa é uma das camisetas. Então concentra. Tá. Vai. Essa é o modelo das camisetas nova. Mano, eu tô bugado. Tá véio. pausado, O que, que, que é isso? Que? Essa é uma é das quê? camisetas dos novos modelos da do pod para Da loja.com. Aqui tá, tá ali a câmera ali, ó. Essa é uma das modelos. De camisetas, não pode par. É um menino, mano. o né? menino do nada ali, <risos> <risos> atrás do, do, dos bancos. no pinto, parece, né? <laughs> Cada... ah, <mano>. E <laughs> esse é o modelo novo aí de camiseta que vai sair logo, logo nas lojas. Pode par. Cadê a, cu a, a costa Vou depois. <laughs> A Costa? Aí, ó. Olha lá, bonita, mano. Ah, não, mas tem vários, mas, ó, ele, ele vira ninguém pra viu, mim. Ele vira viu. pra mim, ele não vira pra câmera. Ninguém viu. Aí, ó. É, ó. Tá porra, é um outdoor divulgando. <risos> <risos> Lembra então... da outdoor? Tá, cante dos Estados Unidos. Cara, pode crer. Então você em breve vai ver essa camiseta aí. Nas ruas. Fala aí, gordo. Que Cara, você demorou falou? dois minutos pra falar uma frase. <laughs> mas vocês não me deixam também. O Júlio falou isso pra mim. <laughs> O primeiro que ele mandou assim, qual é o endereço dessa buceta aí? É, mano, os caras não, não me falam nada, rapaziada. Ah, não, é, isso? Ah, mas. Eu como... nem sabia que eu vinha, mano. Eu vi pelo, pelo Instagram, mano. Quinta, <laughs> Júlia Eu falei, ó. Ah, não vou lá então. Então tá bom, mano. Peguei minhas coisas, joguei pra quarta, né? Falei, ó. Ah, Ô, Júlio, mas. A Bia tá na praia agora, né? <laughs> tá, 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 tá na praia. Amanhã é feriado, não né? Lembra sua agenda? Não, tô usando. Tá suave. Eu mano, adoro vir aqui, mano. Como que foi o começo da sua carreira, mano? <laughs> agora você quer tentar uma piada. Mano. <laughs> Agora eu não consigo, mano, forçar. Agora já era, dia, mas... lembrou agora, do nada. <laughs> eu sei, eu fiz de zoeira mesmo. Era essa a piada. Ô, mas sabia que às vezes eu fico triste toda vez que eu venho aqui? Por quê? Porque... Porque vai chegar uma hora que não vai ter mais o que falar. Aí fica parecendo que eu não venho mais. Só que aí eu vejo o inutilismo e o Juca, aí eu falo, ufa, vou vir. Tem sempre um porquê, Então todo dia os caras, mano. Você tem muita coisa pra falar. Tenho. O Reversão voltou? Voltou, é verdade. Você saiu da TV. Verdade. Você foi hackeado. Verdade. Tu é pai. Hoje, não pode, para O cara fez uma ainda Tá usando anabolizante. Que isso? Não, fala a verdade agora. Tá me acusando? Tá, mas... Tô. Toma. Tô. Você tá, você tá mal gostoso. Obrigado. Eu faria você, mano, tranquilamente. Naquele, naquele jogo do Matheus Massafera, se ele perguntasse de mim, do Beija lá. Evidentemente. Muito. Muito. <laughs> Tranquilo. Fala isso, o Júlio não tá uma bela de uma peça? Tá. Oxi. Tá tipo assim. Tá satisfatório encostar a mão em você. Obrigado, mano. é uma pedra, né, mano? Tá gostosinho. Mas para Obrigado. de elogiar que isso também, né? É, é o libidigel. <laughs> <laughs> oh, você comprou, né? Comprei para fazer uma piada, mano. Mas e não... funciona? Não, mas Você é, não vou... vai usar. Tá, tá lacrado, vocês querem? Eu quero. Quer não? Uhum. Tá bom. Mas deve ser mentira. Ah, mano. Não é possível Se você for um... psicológico, vai funcionar. Mas o que, que tá escrito no frasco? Um monte de, de nome que eu não sei o que é, mano. Mas Assustador. Você, mas você tá acostumado a tomar uns negócios que tem Ó, oh, fui na casa do Júlio ali. Falando sério. Fui na casa do Júlio. Tinha umas ampola uns bagulhos de vidro com plástico aqui em cima só pra você furar com a sirinha <laughs> e um asfalto de cavalo. O que, que é isso? uma zampola desse tamanho é, assim, ó. É. A, a sirinha assim. É. Não, você é louco? Pelo amor de Deus. Não, o que, que é isso? aqui que... é dedicação, esforço. Julio. Aquilo? É. Whey Protein. É de seringa? <laughs> é um bagulho novo, minha cara. É Parada mais fácil, nova. mais fácil. Pô, misturar é mó chato. E você falou assim, não, mano, tem que tomar cuidado que isso aqui, se cair na superfície da pele, queima. Ô, louco, é, caralho, que que eu tô tomando ácido. ácido. Que não, que Deus isso? me livre, os caras vão ser é sério. mano, você, toda vez que eu vejo você treinando a todo lado do Mítico, eu falo assim, caralho, mano, olha esse moleque. Teve um dia que era fim domingo. de semana, é domingo, Domingão nós eu tava junto. Mano. Que dedicação é essa? Por mas que é você legal treinar, assim? mano. É legal. Não, é? é divertido. Não. É tipo jogar é uma, divertido, uma bola. Divertido, Igual jogar bola? É, mano. É um Qual? exercício. Ah, a graça de jogar bola é exercício físico. Ou não? Lógico que não. Qual que é a graça de jogar bola? O gol. Fazer gol, velho. O gol, Bater é. Bater nos outros E no, outros. na academia é pegar mais peso. Tá. Estourar o ombro. Não, não, mas. Não, não já soca? Já. Diversão é foda. Eu acho que deve ser uma satisfação se isso, você ver seu corpo melhorando, é isso, é etc. É isso, mas demora, né? Mas você já tá naquela, naquela fase que, tipo, tá sentindo prazer de ir mesmo, né? Tem tô, essa mano. fase mesmo? Tô. Existe isso aí? Porque o Igor quer tem, chegar eu nessa fase, Mas demora, demora. Você vai contra a vontade por um tempo, mano. Você fica, ai, ah, caralho, um é um tomar tempo, no cu academia, mano. Ah, academia. Tem como, quanto tempo você acha que o Igon ia ter esse sentimento que você tem hoje? 12 né? anos, talvez. Mas dá, mano? Pra insistir por 12 anos. Vou educar véio. meu filho na academia. <laughs> Cara, eu como, né? Não, eu já tô conformado. Você desistiu? Não, eu desisti de mim já, velho. Não, não é? faz isso, viado. Não faz isso. Tu tá magrinho, né, viado? Qual que é o peso de vocês? Muitos. Ah, nós já parou já. Mas véio. quem é o mais? Ah, com certeza eu. <laughs> Porra, a pergunta. Mas muito assim, de diferença? Ah, não sei, mas eu acho que sim. Eu acho peço... é que ele é rebaixado, eu mano. Peço, eu peso Pelo menos né? 72. Ah, oxe. Juro. Em cada bochecha. 100. 100. 100, 100. Eu tenho 130. 100, 100. Peso 110, eu acho. Mítico. Juro pra vocês. Eu tenho 130 quilos. Tá porra. Bem pesado. <laughs> ah, teu um sonho é chegar no meu peso, né? Não, 130 é muito, mano. Aí, Julio, vira, vira. Você tá pesando quanto? 9,5. Eu quero chegar a 100. Saudade, tá bom, saudade 100 do para. meu 100 kg. Você eu lembra? Tinha uns 13 anos. Mano, às vezes eu pego pra ver uns vídeos antigos que você aparece, Ah, mano. Para aí, não, já parou com esse papo. Ele era só era cabeça, não é? Cabeça e teta. E orelhinha? Ele tinha uma orelhinha pra, pro lado, sua orelha é. Mas eu vou... Você fez cirurgia? Não, né? Não, é porque. Quando... Eu acho que eu acho que tem um momento da vida. Eu acho que minha gordura pesou as orelhas, né? <laughs> Ou a gordura da sua cara cresceu e tampou a orelha. É, eu é. acho que foi o mesmo que aconteceu comigo. Eu também era meio orelhudo. Acho que chegam umas coisas que crescem primeiro, depois o resto vem vindo, né? Oh, mas acho que é, por isso que tem uma fase na nossa adolescência lembro. que a gente tá tudo torto. Nossa. Tem uns que ficam pescoçudo, caneludo, a voz falha, a orelha se destaca eu mais. Não, eu não se lembro, destaca. eu não lembro, eu não lembro. A, areia, a orelha fez a peneira, mano. <laughs> se destacou no meio. Vai embora. <laughs> Lisa jogou a bola Eu não lembro bola, as lindo. partes do corpo, mas falaram que... Mesmo depois de morto, tem partes do corpo que não param de evoluir, mano. Como, caralho? Ah, não, só a une o cabelo. Não é isso, é, isso é fake news. Mas os bichinhos não é Por quê? Porque a pele vai derretendo e o cabelo parece que vai crescendo, mas não é. Ou é. não sei. se O que, eu tô que, que vai o quê? É como que você cravou que é fake então, viado? Porque eu já vi um vídeo falando que é fake essa teoria aí, que cresce a une e o cabelo quando você vai pra Ai, dessa forma. Mas caralho, não, não, não vira caveira? Não, você já é caveira, só que o bicho né? É, é caveira. <laughs> então, o bicho. Aí, come, sobra unha, o bicho, ai, que tem um nojo, não vou comer a unha. E a unha fica crescendo. Tá comendo um morto, os bichos, mas, ai, unha, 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 unha <laughs> ai, credo. É, velho, é, é que nem nós quando come galinha, tira bico, unha, tira tudo. Ele é, tá comparando nós com os, <risos> <risos> com os bichos que comem nós. Cemitério. <laughs> ah, você tá achando que nós é mais evoluído que os caras? Não. É, não, não. é uma unhona. mas unha... Mas, mas ai, qual que cara, é o sentido de crescer a unha? Não, e às vezes eu fico, tudo bem, tem pesquisa que tá certo, mano, mas... Aí eu fico pensando na lei. que além. foi pesquisar isso? É, né? vamos ver o que cresce. Quando o cara morre. Morreu, morreu a história, né? A unha grande. É aí. <laughs> tá ligado? Deve ser. Você fala, mano, é, algum, algum motivo tem porque fizeram isso, né? Mas caralho. E por que, que a gente tá falando disso? Não de sei. De unha. Por causa do meu pai, mano. Unha de ah de pai todo né? Outro dia foi mal... os caras falaram assim. Ah, não sei, onde que tá teu pai? Ele mostrou cemitério Bela Vista. é ah, lá de Osáscio. Assim. E mudaram a frente, né? Quando eu fui lá, era diferente, tá bonito agora. Faz tempo que você não vai ver teu pai? Ah, eu... mano, é você meio é cuzão quase... eu dizer que eu nunca fui? No cemitério não, é. é pô. É, então. Eu falei, caralho, é meio cuzão? Meu. Ah, mano, é chato, mano. Não é um lugar legal. Tipo, ali foi triste pra caralho. Eu vou voltar lá e ficar lá. Chorando? Falei, não, mano, deixa lá, mano. Fé. Ele também Ele tá nem tá me vê, mano. Vivo, não ia me ver, eu vou ver ele morto. É. Porra. não, você não vai nem ver, você vai ver uma uma é, plápide, né? É, que já deve ter tirado dele lá, os bi... só sobrou a unha que cresceu, <laughs> tá só a unha. Ah, <laughs> e cabelo? Cabelo não, num... é? Parece que é isso que esse gordinho tava falando, é que a unha e o cabelo continuam crescendo. Mas gente, mano. Fica um monte de cabeludo, entendeu? As cadeiras. Fica um monte ca... de penteira. cabeluda com a <risos> <risos> Será que penteira cresce? <laughs> eu perdi essa. O Arnold merda. Sou do rock, eu manjo. Ah, não, não, vai ter conversa. Vai ser só o no Pé, esse negócio aqui. O Iron Man. Com a bandeira saindo do cemitério. E ele tá sempre gritando, né? Ô, oh, minha primeira foto As do perfil do, do Orkut era a caveira do Iron Man com a bandeira do Corinthians. E você gosta de Iron Man? Iron Man! <laughs> Sou mau fã do Homem de Fé. Ah, não, vambora. Não, acabou. Ô, oh, mas você também. Da, Cidre... Deixa o like. <laughs> o Iron Man. Iron Man. <laughs> tchau, tchau, tchau. Ele não entendeu até não, agora. Vou acabar, vou acabar. que é isso, mano? Tony eu Stark. O que, que, oh, que, que eles estão rindo? O que eles estão rindo do Tony Stark, Tony Vamos marcar outro Vamos abrir as brejas aí. Vamos marcar outro dia e vamo. nós <laughs> voltamos. Tô chorando, já é terceiro aí que eu choro de rir nesse episódio. Mano. Caralho. Vocês tiveram <laughs> a fase de roqueiro, mano? Todo mundo tem a fase de eu sou roqueiro. Red Hot Chili Peppers, Nirvana. Quem mais? É, Evanescence. Ah. Canta uma deles. De Kim qualquer uma. Californication. <laughs> Californication. <laughs> <King> Californication. <laughs> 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 Oxe, canta um então, ainda no seu tempo de roqueiro. Não, eu sei o que tá falando, mas. O só... Júlio é roqueiro até hoje. Eu gosto manda de Manda uma pra nós. Caralho, mandou. Manda... <laughs> Solta pra nós o rock. Eu não tive a fase de ser roqueiro. Mas eu ouvi muito rock por influência do meu pai, que ele gosta de alguns, assim, e você, por, por sua culpa. Ouvia muito, eu sei que você gosta de ACDC, Queen, mas, mano, eu sei algumas, assim, tipo, não é que você... Mano, o álbum tá... Não sei, não sei, não Acho iria muita em show, gente teve uma fase, curtiria, assim, de ouvir tá... muito rock, mas o, o funk chegou detonando tudo, né, mano? Ah, meu... Ah, meu... Tá vendo, ah, meu. Hoje existe muito, uma galera rockeira... Ele tava tá pra mim como se eu fosse o maior <laughs> roqueiro do mundo. Como se fosse expoente do rock. Rock morreu, mano. É Prazer, galera. Iron Maiden aqui na entrevista. Eu não sei, mano. <laughs> ah, não sei, porque eu não vejo mais um roqueiro como era antes. Antes tinha muito roqueiro aí. Mas você duas. não se vestia igual roqueiro? Você não. teve essa fase? Não. De ter aquelas luvinhas, é, pulseirinha de spy do caralho? Só a camiseta do Gorillaz, lembra? Eu ah, gostava de era gorilas, da hora, mas era da hora, não, era da hora era uma estampa era... foda. Mas o gorilas não tem nada a ver com rock? Ô, louco. Não. É, mas não, é não, é não lembro mais também. É, você ah, vê quando você ah, fala que Red Hot bro, Chili Peppers bro, é, bro, é bro, rock, é rock. É, era rockzinho, bro. mas... Não sei se era rock, virou eletrônica, já foi tudo, né? Gorilas é rock? hip hop mesmo. Hã? É, né? mas virou, aí meio depois virou... Virou um eletroniquinho suave, aquele eletroniquinho suave. Ô, oh, você é bem eclético, mano. Eu lembro que teve uma época que você só ouvia Daft Punk. Bom. Nossa, mas é muito bom. It make it better, que é mais que você ouve a. O Lemo Stitch cantando. Igazalé? Você eu ouvi Gazalé? ouvia? Tinha aquela. Ah, não sei que. Acho que tocava. Não... Não, não. <laughs> não, tava eu baixado. Eu Caralho. É da, é... da Ô, louco, o cara de Saveira ouvindo a Gazalé. Nós ia pra Jundiaí ouvindo, filho. Caralho. Não, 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 é, é porque, não porque ela tinha um beat não. da hora, essa música aí. É, não sei se tam, era, tam, era tam, essa, mano. Era essa? Ih, mano, vai pagar que não ouviu o Gazalé Não, Eu não lembro. Lady Gaga. Lady Gaga. caralho. Poker face, Arena Grande. I wanna hold them like they do in Texas play. Mano, but my... oh, they let them play. Stay with me. I, I love the love it. game intuition play the Cavs, kind of space to start. And after he been hooked, now play the one is on his heart. Oh, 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 oh. I gave not be show showing what I got. Oh, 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 agora só o mesmo Oh, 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 oh. Carry my, carry my, let me carry my pole. Nós pegou pra ouvir. Jesus, God bless like nobody. É esse aí que ela sai do mar de prata? E tem os pitbulls? Não, esse ela tá na mansão. Com <laughs> os isso? dois fila brasileiros. Ah, então é esse que tem dois cachorros assim. Mas ela sai do bagulho toda de prata assim, ó. O fila brasileiro se chama fila brasileiro fora do Brasil? Ele chama fila brasileiro lá fora. Ah, mano. O <laughs> que, que aconteceu com ele? Ah, Olha como é o inglês. Dormiu com, Mar <laughs> Dormiu com o Marcos Castro. Ah, o inglês, ele não vai falar assim, fila brasileiro. Brazilian fila. É verdade. Talvez seja Mas Brazilian fila. Mas fila, como que é fila lá no, no, na América? Brazilian fila. row. Então. É row? Fila em inglês? É, né? É row, Alex? <laughs> Ninguém da equipe sabe. Hã? Não. Não é como? Não. Fala, mano. Kill? <laughs> kill? Kill não é morte? Ah, mas fala kill também, né? É o Alex Morocetinha na Austrália, eu tiro todas as minhas dúvidas. O que, que ele veio perder o quê? De Mano, lá? Eu, a gente tem uma teoria que é muito verdade: que ele tem um pote <laughs> que tá assim, voltar pra Austrália, ele só tá aqui garimpando dinheiro é. pra ele voltar logo, ele quer largar nós. Velho, faz fase piada e fica assim, ó. Não ri, né? É, o cara cansa. <laughs> ó, o Igão perguntou pra o que é fila? Ele falou: não. Não, não. não. Ele... <laughs> Como é que é fila em inglês? Não. Não. <laughs> Ele, ele não, poderia ele falar, nega. não quero falar, ele mano, já adiantou. Não. Não. Eu lembro, eu lembro. Do... <laughs> ah, mano, lembro não. Do... <laughs> Por isso. É... Tem, que, tem que trocar aqui. O não dele ver, foi mano. foda, cara. Vai, Vai na turma. Vai na turma, que eu vou na minha aqui. Eu lembro uma vez, uh -uh. nós tava falando mano. aqui, ó. Cara, quantos gols é, o Rogério Senni assim, fez, uma mano? Uma e não sei o quê. Eu falei, acho que é sempre tantos, né? Aí eu falei, Alex, olha aí, que ó, mano, o cara tá na frente de três monitor. Ele... ele falou, é tantos. Ele fez assim, ó. É, é, vai. Eu falei assim, caralho, mano. O ele Igor, tá só juntando o dinheiro. O Igor no começo mano. pode pedir pra ele pesquisar as coisas, ele nunca pesquisa. Tá nem aí, mano. E, tem uma vez que ele mandou ele pesquisar, ele ficou assim, ó. Não sei, Gal, não sei, batendo no teclado assim, ah, Vai, vai. Nossa, mano. Vai, vai na tua. Ele fez, ah, mano, juro, ele fez não. assim, ó. Esse gesto assim, ó, ó, É mesmo? É isso aí, mano. Tipo é isso aí. Fala não, isso aí, mano. Não é mesmo. nem assim, ó, não é nem assim. é assim, ó. É, é barrendo não, né? Não. barrendo O Gabriel, cheio de piadinha, ele olhou e falou assim: Mano, o que, que é essa galera aí, né? Tipo, vocês risadas, cheio de risada. Alex é. Enjô, o apelido dele é seu saraiva, velho. Por que saraiva? Você não lembra Síndico? do seu saraiva? Que era o tolerância zero? Da onde mesmo? Zorra total, eu acho. Eu lembro do cara crachar. Tinha o seu saraiva? Tinha o seu saraiva. Não lembro acho que do saraiva. Ele faleceu já, pá. Tá. O que é o cara crachá mesmo? Cara crachá, oh. cara Ih, a Xuxa Meneghel Ele viu o crachá Sempre tinha um nome nada a ver Aí Mas eu ri. Se ria. você parar pra pensar Era ruim isso, né? Era muito bom, mano O cara crachá A véia da praça A véia Pô, da praça foda A surda O outro não mano. isso aí Uma aí era velocidade bom. Nossa, eu ria umas... um tá... Acho que ele ainda tá, não tá não? Não voltou? Sei lá, não assisto mano. <laughs> Acho que tá Puta, e o tá. Carlos Alberto vai vir aí, né? Puta, ele vem ah! Imagina Tem que tirar essa mesmo, risada né? dele, mano eu acho, é, eu acho que é um botão, não velho, só é. dubla. mano, eu... Ele eu não tem mais aquela voz, velho, mano, aquele agudo. mas tá velho, Ô, né? eu gosto dele, mano. nunca conheci ele, mas eu acho ele muito da hora. ele é mano. muito da hora. Esse eu acho velho, ele ó. muito da hora. você conhece ele? Eu vou dar um abraço nele. hã? Você conhece? sim, ele tá todos quinta-feira no SBT. ah, Fala. mano, <risos> <risos> um cara, hoje. ele dormiu com a Marciusca. <laughs> Não, cê... sério, ele é mó da hora, eu já vi o podcast dele. Ele ele é tá, mó... Hoje ele tá fazendo o DVD dele pra praça, mano. Eu tô te tipo, percebendo, mano. Eu vou participar do TC. Sabe o que é isso? Olha, derrubou <laughs> tudo, mano. Ah, mano, segue aí, vai. Sim. Mano, vale respirar. Traz uma dose pra ele. Uma dose, uma dozinha O que você que quer ah, tomar? Não, eu gosto que o Júlio venha e comanda. O que você que quer tomar? Seleta, Seletinha, seletinha. Pega a seletinha a seletinha bela. É porque, mano, às vezes o cara. Ale, é... Ale, Ale, Ale. ale. ale eu... você tem outra mão, Ale. <laughs> mano, você tá bonitinho, mano. Ele pegando a garrafa com uma mão Usando o tênis você... do Transformers com 32 anos. Que que não você mano, que me... é minha ideia, eu não vou, eu não posso. Tu tem ficar tênis do Sonic, velho. Eu sei, eu sei. Você Mas usa? É... Uso. Usa mesmo? Só pra assistir Sonic. <laughs> ah. Mas ele vai no cinema de ver Transformers, é que ele não contou. Tem Transformers Você aí, vai ver Transformers né? que hoje, não. <laughs> com, com Sheila Buf e Megan Fox, Megan mano. Megan Fox. O que é Sheila Buf? Ah, ah dá um corte também, né? É o ator, mano. Por que eu? Ah, por que eu? Porque tu tá errado, viado. Você tá Não, não, mal... pega um copo. Só um corte, Vigão, também. Vai se fuder. Do nada eu vou ter que beber cachaça. Eu, eu não, não tô tá, bebendo. Mano. Eu vou chegar até meus 100 quilos, depois eu volto. Enquanto isso, vocês vão fazendo aí, mano. Por favor, tô tomando café. Mas já cheguei nos 100 quilos. <risos> <risos> já faz o maior cota que nós estamos com 100 quilos. Ah. <risos> então <risos> aí você já pode beber, mano. Aí, ó. Ah, <laughs> errou, errou, errou. Errou. Ó, fila da puta, eu trouxe outro copo, né? É <laughs> o Júlio esse tremendo. <laughs> Ele, não, eu vou. Tá... Ele tá. Eu vou chegar aos 100 primeiro, mano. Eu tô sem assim, beber, eu vou chegar nos 100 quilos, aí eu volto comemorando com força total, hein? Ah, vamos fazer um churrasco então pra voltar? Ah, não. Assim mas ah, é cê... até a linha, até a linha, lei. Quando você voltar, a lei é até a linha. Quando você voltar vamos fazer um churrasco. Quando nós vamos fazer um episódio com o Netão Bom Bife, mano? Já fez, pô. Imagina, mas eu e ele. Eu não quero falar nada, mano. Eu quero só comer carne. Mano. Chama, ó, oh, vamos. Fa... Hã? Presta atenção. Tá. Ele vai chamar, ele quer chamar eu pra uma gravação para participar lá no... do na grelha. Toda vez que ele grava na grelha, tem as carnes e ainda né? comem enfim. Eu, eu, eu vou, mano. Não, eu, mano. Eu vou de garçom. Eu né? vou só de. Ou vamos chamar ele pra um evento. né? contratar eu, ele. Hoje, uhum. Tô dentro. Não, contratar não, deve ser caro, mano. Não é tão bom bife, imagina. A gente compra as carnes dele. O quê? Mas nós conseguimos pagar já, né? Não, Ai, credo, não, capeta. Não não vamos deixar, vai dar propaganda de graça. <risos> pro <risos> <menino>. <risos> é, o, é o inimigo do Reinaldinho, é o Zap. É do Reinaldinho Pega, pega Não, Tira essa porra daí, vai dar propaganda pra Celeta. Não, então, eu fui por... É, você tá falou aparecendo. Eu fui por aqui, eu vi o um capeta ali atrás Celeta, se eletro, quiser patrocinar nós, vem com a gente também Não tem problema, é, aí, ó Aí, aí. Sabe qual é o nome dele? Zap Joga o Reinaldinho, hein, Gabriel, por favor Joga o Reinaldinho é... Aí cai o menino em cima da mesa aqui É, caralho Peguei pelo pé direito <laughs> Dá esse aqui Dá esse aqui Você quer o Reinaldinho? Tó. Tá, tá o Zap Você podia ter um brinquedo, né? Ah não Você apertava ele e falava Ei seus puto Vai você primeiro, tá na câmera ali a do Gabriel Aí ó Sem fazer cara feia, quem fazer cara feia Eu já tô perdendo <risos> Vai <risos> Eita Rapaz Nossa mano Os bigodes tudo arrepiou mano Arrepiou igual o pata de caranguejo <laughs> Meu bigode parece perdinho de pato de canguejo. Vai você, fofo fofo Ó, ah, ele vai espremer a cara. Ele sempre espreme. lá. Eita ah, porra. Não. não, é bom. Bom. Celetinha hum? é bom. depois mano. que você tá bêbado, né? Olha isso. Olha o nossa, todo. O leão ficou igual um gato agora quando vai brigando. <laughs> O que, que a gente tá O leão cheio de furúnculo. Ô, oh, mano. Não, mas é, você tem furúnculo, né? Eu te vi, Olha lá, ó, ó, o leão com furúnculo no nariz. Vi, é velho. mesmo, parece que ele levou é um tiro de paintball. Marca das... Ah, mano. Eu, né? Tiro de paintball. <laughs> <Pint> paintball. <laughs> <laughs> tá difícil. Oh, eu nunca mim, joguei paintball, É, de... Não joga, você é almoço um fácil. <laughs> Isso é um alvo fácil. <laughs> Qualquer eu, lugar, eu também não gosto. A não, a galera né? vai querer se esconder atrás dele. Você não enche a barricada, não, você só sente, mano. <laughs> ah, mano Mas dói, dói você muito. Que a mão. Dói, mano. Dói pra caralho Se pegar fora do colete, mano, dói muito. Mas por que fizemos uma brincadeira dessa? Pra você ser bom em <laughs> e não levar tiro. <laughs> e só realmente. Júlio, o cara vamos papear. Perito do paintball. Vamos papiar. <laughs> vamos, papiar, mano, tem que ter um Vamos papear. Oh, a galera que tem os canais. Não, mas tá uma meia hora que não se aproveita, nada. A galera que tem canais vamos papiar, aí. Vamos papear, Eu tô preocupado com isso aí. Vamos papear. A galera que faz umas edições aí com os cortes, por favor, mano, bota os momentos de palavras erradas do mítico, oh. que já tem umas 12, mano, já, nesse cara. episódio. agora tá, eu só abri o a chat garela. aqui, ó. A galera comentou que você tá ficando calvo. Não, não tô, cara. É a franja. É que eu cortei também, ó, e o cabelo Branco. Não tá calvo, cara. Tá não, teu pai tinha cabelo pra caralho, não vai ficar É não, calvo. Agora eu, não fico, não. eu tô na merda. Tô não, é porque eu, quando joga pro lado aqui, ó, aí abre um negócio aqui que você fala, eita, Talvez. mas não, é por causa da franja. Mas, mas eu tô franjona. na merda. Meu vô, carecaço. Meu pai, é. Parece um bombom. É, seu, e seu Ilustrado. pai era. Eu conheci seu pai, ele já era careca, né? Meu pai sempre foi careca. Desde criança? Desde sempre. É <laughs> a criança que não teve. Não cresceu cabelo. Meu pai né? nunca teve cabelo. Sério, ele sempre. Ela... Parecia não, um bombom, você tá né? zoando. Não, já teve. Ah, tá. aqui, ó. Caramba, Criança nasce, assim. foi, foi, careca foi, ficou. Mas aí, ele ainda por muito tempo, ele era relutante, porque ele tinha só um, uma bordueguinha aqui de não. cabelo, ah. e aqui não tinha mais, e aí tinha o resto. É. Aí eu falei, o pai, na moral, esse bagulho tá zoado. Passa a giletona, passa aí. aí ele passou. Tem tá a carecona da hora, aí agora só anda com o cabelo raspado. Mas quem tem um cabelo assim tem que ficar raspando todo dia? Ah, tem? porque é, então eu fico pensando isso todo também. dia com né, gilete né, mano? giletona né, mano? No não no banho aí se corta mas faz para ele né passa a maquininha depois passa a giletinha. Nossa, deve sangrar até horas mano não mas minha mãe faz, horas, né? Poxa, não, mas, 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 mas faz bonitinho a Patrícia é cuidadosa ah mas já deve ter dado um errinho já arrancou a lasca da cabeça do teu velho eu não é ou ele mesmo você beijava na boca do teu pai <laughs> ou só eu <risos> <risos> que beijava na boca do teu pai <risos> <risos> do teu pai <laughs> Mano. Então, vamos papear. Vamos papear, vamos, vamos, vamos papear. Vamos, vamos, <laughs> vamos começar, vamos, papiar. vamos falar. Vamos começar papiar. até uma hora de porra, <laughs> mano. Vamos papear, mano. Isso aqui tá uma zona. Você ah, já tomou toda a cafeína do mundo. Ô, oh, viado, café é muito você bom. Você não tava na TV? O que aconteceu? Ah, não tô mais, <laughs> né, meu? Não, eu saí, mano, porque. Conflito de marca, né? Sendo muito sincero. A televisão, tudo, todo projeto de televisão tem patrocínio, mano. Todos. Não se existe. Não patrocínio, né? Você leva uma ideia pra televisão, já levei umas ideias que os caras falaram, ah, é, mas isso aqui, mano, não, a gente não enxerga uma marca. Não tem marca, não tem programa, mano. Porque tem que pagar, muito custo. Televisão, ó, gigante, tipo estúdio, a porra toda. E aí começou a dar conflito de marca com marcas que eu tenho no canal, marcas que eu tenho é, no Instagram, com as marcas da TV. Aí você fica naquela, né, mano? É, porque você é o cara do programa, você tinha que divulgar. É. Aí você fica naquela, o vou, vou, que, que eu faço? O que, que eu faço? O que eu faço? acabou que eu saí. Foi exatamente isso. Aí eu fui bem sincero lá. O pessoal falou, não, a gente entende, é nós Pô, oh, eu fiquei sabendo disso, que pra um programa funcionar tem que ter patrocínio essa semana. Óbvio, né, já imaginava, etc e tal. Mas eu pelo que o Noji falou do Canal 90, mano, tipo assim, se não tem patrocínio a gente não faz. Não tem tira, acabou o patrocínio, acabou o programa. O que não tem patrocínio é quando um cara chega e ele banca. Tem muito, alguns apresentadores que eles pagam o horário e ele certo, vai aí? lá e faz o um programa porque ele quer. Mas isso aí funciona me menor, né? Será difícil, não, né? De cara não, fazer isso tem, na Globo. Tem, vários. Tem, tem na Band, Não, na Globo acho que não. É, vou bancar na meu Globo horário aqui, não. deve ser Tem cara. na Band, gente, TV, eu sei disso. É. O, o Nós já tava explicando pra gente que a TV Globinho acabou porque acabou o patrocínio. Não é que. Mas qual que era o patrocínio da TV Globinho? É que não, era os comerciais é, No meio, infantil, é. né? Ah. No meio tem os comerciais infantis, porque quem assiste o público-alvo é criança. E aí. Qual que é o nome do, do bagulho? Conar, o caralho, enfim, tem hum. um. Falou assim: ó, não pode mais ter propaganda infantil, porque as crianças vão ficar insistindo para os pais comprar. Alegou, ele, alegaram um monte de coisa, aí eles seguraram ainda mais um ano, e aí acabou. Tipo, ah, não tem patrocínio, não, não tem mais porque que ter o um programa. E aí cortaram. Descobri o porquê do fim da TV Globinho então... Aí colocaram a Fátima Bernardes para comemorar dela. Mas ela vem. Mas então por que, que o do SBT ainda tem? Tem as propagandas acabou. de adultos as crianças assistem Scooby-Doo e em seguida a propaganda Poli-Shop, foda-se. Ah, <laughs> Colocaram... acabou. Porque aí os caras sabem que quem assiste Scooby-Doo é nós, velho. É verdade, é bom né, mano? Eu gosto. Eu gosto também. Mas o. o nós Eu gosto de... quando começa. Eles começam a escapar e entra uma música, aí eles vão pra lá e volta pra cá <laughs> e o monstro vem. Aí ele come um lanche, aí o monstro vem e eles correm. E não tem mais nada. Aí entra na máquina do mistério, o monstro tá dentro. Do... Aí o monstro tropeça e acaba a música e eles esfogam. Tira esfobem. a máscara. E tira já. a máscara. <laughs> Nossa! É o Frank é o Sinatra. <laughs> o Scooby-Doo foi pioneiro do The Masked Singer, mano. Que isso? Já parou pra pensar do bagulho da Globo lá? Nossa, oh, eu vi esse bagulho. Eu oh, tava falando assim com meu pai. Caralho, que nome difícil do caralho. É. Por que, que não colocaram cantando mascarados? Não, the Masked... Por isso. <laughs> por isso. Mas Demet, ma... como é que? Calma aí. vou não, tentar mas... falar. E eu não sei. Os mascarados cantores. The, med... <laughs> the Masked de Singer. É mas Singer Sangalo. Começa agora os mascarados cantores. É... Nossa, não dá, mano. Mas Magic é The Singers é muito ruim. Os mascarados cantores. <laughs> Magic The de <Sims>, é isso. <laughs> Não dá, não dá. Não não, não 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 Globo. Muito ruim, Globo. Muito sério. Tá aí. aí eu perguntei, fiz a mesma pergunta, mas o SBT ficou com o um monte de companhia, uma cota. Ele falou, então, o Silvio Santos bancava. Ele falava, não, as crianças precisam, não sei o quê. E ele, ele começou a apertar no bolso dele e falar, foda-se as crianças. Foda-se. <laughs> mas ele Foda falou... As crianças porra. em intervalo baú da felicidade, Telecena. Aí, mas é mas ele falou que... Ele falou que o Silvio Santos tomou várias multas, porque às vezes ele tentava fazer uma propagandinha ali, ah, escondida, é? tipo, colocava a Maísa com um boneco na mão. Ah! Aí não rolava. Ô, Júlio, mas, que, mas agora falando só, o que, que você tira de experiência de TV? Por exemplo, às vezes che, já chega algumas coisas de TV pra nós, alguma coisa assim, a gente fica meio assim, ah, será? O que, que você tirou de experiência de você na TV, velho? Não, mano, eu acho que é isso, tipo, o aprendizado, mano. Pra você entender cada caminho, sabe? Essa parte de patrocínio, de tudo, tudo, mano. Tudo. Você tem um outro caminho. É completamente diferente, mano. É mais a questão de experiência mesmo, você entender. Agora eu já tem a experiência de que, tipo, mano, a televisão não, não dá para eu chegar. Olha, eu tenho essas marcas comigo. Eu não, vamos evitar uma concorrente? Não, mano, eles vão fechar e acabou. Uhum. Porque eles precisam, senão o programa não, não vira, a emissora não vira. Então já tem que ter esse entendimento caso eu vá entrar num outro projeto futuro, sabe? É experiência, mano. Tudo mas é experiência. Cê, mas você fechou a porta para TV ou, tipo, se rolar outra não, parada? Não, não, porque eu volta... saí bem tranquilo, tipo, falando a verdade. Falando não, mas hora. ele quer dizer que se você fechou a porta, tipo, ah, não quero mais a. É. Não, não, quero. Tenho vontade. A ideia é seu grande sonho? Sim, sim, tenho vontade. Mas vai rolar, é com o Espera calma, a SBT. Mano. É, não, aí é o aí é meu maior sonho, mano. Entrar na SBT. Só aí vai é agora na é SBT, que lá deve é, o povo tem dinheiro. Eu, ô, Patrícia Bravanel. Ela que é a dona agora, né? Ah, tá de frente, É, é tá lá. Tá, tá no programa de Silvio Santos? Dá ideia, velho. Tô... Tá no programa de Silvio Santos. É que manda. É ela que mano. tá fazendo agora? O cara Opa. é parede de VTV, não é? mais o Silvio, o que, que o Silvio faz? O Silvio tá vendo o jogo do Orlando com o MC Lan. É, <laughs> oh, nessa foto eu vi que ele tá demais. Aquela mó foto cabeçona. tá demais, mano. Muito bom, né? O MC Lan, mano? assim, ó, todo maldozinho. <laughs> e o Silvio do lado dando um sonho. E o Lan, e o Lan. O Silvio falou pra eu voltar o MC Lan diariamente, claro. Ah, o Silvio? É. Volta aí, o MC Lan diariamente. Não, é, não, não, dá, dá, não dá. Mas eu não sabia é. também, não. Ele eu nunca fui mais apresenta o Silvio. Apresenta... Ele nunca mais <laughs> apresenta, essa. vou deixar passar. Aqui. Nunca mais, não sei. Ah, mano, eu acho que ficou esse tempo parado, mano. Imagina você. Você tem a grana que o cara tem, a carreira que o cara tem, a idade que o cara tem. Ficou um bom tempo parado agora. Eu já apresentava há 20 anos já. Que eu não é, já então, então já começa por aí, já é. começa por aí. É. Aí Coloca o cara outro. ficou um tempo parado, falou ah, que legal, mano, vim por Orlando. Fica que legal, suave. ir para tal lugar, eu falei, ah... E lá ele deve ser um. Uma preguiça. É igual agora. Lá ele só é um vehão. Quando hora, você tira férias, não dá vontade de não, não voltar? Dá, deu, deu muita. <laughs> deu muita. E deu rápido, ó. Por quê? No primeiro dia de férias eu falei, quer mais trabalhar, não. Você tá falando sério? Juro por Deus. Peraí, dá vontade de. de... Não é, trabalhar mais. Não... Ah, tá, ah, tá, ah, tá. Cara. Ó, cara. É. Então. No primeiro dia de férias eu falei, não quer, mas trabalha Na não. última <laughs> semana das férias você já tá. Pô, fala. Aí você pisca sábado, você fala, pô, já vou ter que trabalhar com o Victor é filha da mãe, a mãe dele tá aí hoje. Olha, <laughs> ah, é verdade. Olha lá, lá vem ele. Na minha que a mãe dele. Mas Mas onde tá está o Wally? Ele é assim. Não, eu falei, Vitor, vai tirar férias, vamos, vamos. onde É a Maceió, só vai ter que fazer uns cinco episódiozinho lá. De boa, férias, né? Maceió, férias. Aí é férias... assim. Vai tirar férias assim, mano. É, férias trabalho. Ah, e ele comprou Mercedes a rodo, <laughs> a rodo. A rodo. Ela tá abrindo uma Não dá um presente pro pai para pra mãe, mano. Você acredita? verdade. <laughs> o que, que ele já deu pra vocês? Nunca deu nada. Aí, Orgulho. Não nada Orgulho. Filho Aí. bom é a Giovana e a Mari. Bom, bom. Boa. É só as duas. Sim. O Victor é... eu, eu gosto O Bruno, que... Bruno, não, Bruno Eu Bruno. gosto que o pai concorda. O Bruno, a Giovana e a Mari. O Victor... É. Cagou e andou, gente. É o Victor, mano. O negócio do Vitor dele é aqui, ó. Dinheiro no bolso. <laughs> e mão no volante. E mão no volante. <laughs> e relógio caro. Ele vai. Quando acabar o episódio, ele vai falar, ô, cara, ô pego pesado Nossa, na, mano, frente <laughs> é verdade, esquece, na frente dos meus pais. É verdade, esqueci. Na frente dos meus pais. Fica zoando Sabe o <laughs> que é pior? O Victor. E muita gente que é amiga é assim. Eu não aguento, mano. Você começa a zoar uma pessoa, eu vou rindo. Mas eu tomo bronca junto. Porque você tá rindo. Pô, oh, mas ué. Você tá sendo compatível com lembro. Casuelo. Esse aqui também, ó. Você <laughs> lembra, sendo né? Eu lembro de nada. Ó, uma vez na época da escola. Ah. Os caras zoavam ele lá de um bagulho que eu não vou falar. O quê? O quê? Não, mas fa... calma aí. Mano, deixa eu cara... entender só. Não aí, muito. aí eu rindo, pá. Pa... Vamos ver se você vai lembrar. Eu rindo, nós jogando bola os caras zoando ele de... por fora, né? Nós jogando bola e eu ria, eu ria, eu ria ri, ele. Vai, te dá um pau. Eu falei, uxi, eu tô só rindo. O cara que zoou ele, ele não ameaçou. É e o cara que tava me zoando era um bandido, né, viado? <laughs> mas ele eu... era meu amigo. Não, era... <laughs> então você bate nele. É, eu não... <laughs> Aí eu falei, mas caralho. Ah, lembrei. Mas não falei, era do... <laughs> ele lembrou. Fala era da quiser. minha avó? Era <laughs> é <laughs> da avó, era. Era da avó. <laughs> é porque minha avó é muito alta. A avó dele é mais. Ai, vai. neto da girafa. <risos> <risos> Olha que zoeira boba. E eu bomba. ficava triste, mano. Aí e, eu ria, mano. Imagina ele, né? Tu dá girafa um caralho. É, assim, não, ele... é, é, e chamava o meu vô de bode, porque ele tinha uma barbinha. É Nossa, que zoeira. <laughs> coitado dele. Você devia defender. Mas mano. quando eu era criança, então imagina que os caras grandes, eu passava na, na frente da viela e os caras... <laughs> <laughs> eu lembro exatamente a imagem. Os caras cobrando escanteio. Ele aqui, ó. Fechando o escanteio. Você tava no gol, né? E eu aqui. Aí... Os caras zoou a vó dele, mano. Ele virou pra me xingar assim. Eu falei, mas ué. Ah, não, mas que. Ah, isso mas é não dá errado. pra não rir, né, mano? Não, dá. não tem como. Mas os caras é mais brincadeira. Ah, eu vou girar, velho. Era isso? Brincadeira de é, da da que Eu série pegava é pilha, eu bom. era molequinho, né, mano? Bem molequinho. Eu andava com os moleques, o Julio era três anos mais velho que eu. Ah, meu apelido era, era Tereza. <laughs> Lembra? Era. Porque... Os caras, porque minha irmã se chama Tereza. E aí. Teresa aí, Tereza, eu também ficava puto. Tereza é o caralho, mano. Tereza era minha irmã, pô. Não é o caralho, é minha irmã. Que doideira a gente ficar estressar com essas coisas, né, mano? É, Tereza! Se a eu foi... te chamar de Tereza, você fala, pô, da hora. É, Tereza. É minha, minha irmã, pobre Júlio, mano. Dá, dá, dá dá. grande Tereza. E jogar a bola, hein? Quem? A minha irmã? Bola, Oxe. Lá, foi sua avó. Minha avó <laughs> também. Minha avó bateu, bola. Também, ela tava no gol, em vergadura, velho. Quantos é anos sua avó tem? Ah, velho, acho que até ela mesmo parou de contar. <laughs> O bolo dela tem sabe três pontos. Os... Sabe quando o carro chega? <laughs> três pontinhas só no bolo. Descubra. Sabe quando o carro chega no milhão e para? No, no... Puf, a velha já. Mas ah, quando você tem Ela falar, ah, é pior. Não lembro, mano. A vó nasceu faz tanto tempo. Ela não sabe o ano que Esque, ela nasceu. Acho que esqueceu de morrer, cara. Tô zoando a vó. Ela não, assiste, não levanta não a mão. Ela, não, falar, vai, ficar ela brava, vai ficar brava. Mano, ela ela é vai ficar brava. Levanta a mão que senão. Nós puxo. tava no aniversário recentemente. Aí minha avó tava aceitada. Aí você querer andando para trás assim de costas, pisei no, no, no pé da minha avó, mas muito leve. Né? teve que amputar o pé. Muito né? de <laughs> leve, mano, parecia que eu tinha amputado Mas né? é, mano. Ela, mano, mas começou a jorrar sangue. Aí mas ela, ia lá, filho tá de boa, meu, meu mítico falou assim: "Se tua avó levantar, Deus puxa agora". <laughs> é um sinal, né? É, mano, mas velho, qualquer coisinha, mano, é foda. Tem que ser delicado. Não, minha, avó, minha <laughs> mãe falou assim, outro dia ela me ligou, faz tempo aí. Ô Igor, que f... eu falei que foi, mãe. Ela me ligou meio assustada, você o que foi. Só vou foi pegar uma conta no quintal quebrou o fêmur. Eu falei que é isso? Caralho, Caralho, virou uma missão, né? <risos> <risos> tipo, vou pegar a conta, a família fica. Caralho, se prepara, vó, Leva a mochila. Todo <laughs> e a avó, e ela, a avó e ela vai indo sabendo... na caixinha de correio. <laughs> Não, e depois eu fui perguntar pra ela o que, que foi, afofio. Eu fui abaixar pra pegar as contas que estavam no chão. Nem caiu? Ah, caiu. Não, mas não que ela caiu e quebrou porque caiu. Ela baixando o fêmur dela que quebrou. Aí ah, ela caiu tadinha, porque quebrou. Mano. O bagulho deve estar tá poroso, né, viado? O... Nossa, mano. Tadinha, mano. Aqueles chocolate aerado que tem Isso. ar no meio. Exato. <laughs> é, vai qualquer coisinha. Ele quebra, mano. Nossa, que papo bom. Velhos. Ah, mas da hora. Não, sim, sim, mas. Eu é... quero ficar velho, porra. Eu acho que eu vou ser o maior velho arrombado. O que, que é um velho arrombado? Que não vai estar tá nem pra ninguém. Para de dividir o Reinaldinho, mano. Que eu não tá vou estar tá nem pra ninguém, porque eu já vou estar tá velho. Tudo que valerem para mim, eu vou falar, foda-se, eu tô velho. Tipo, eu não quero minha saber é assim papo furado. É, é. Deixa eu viver, mano. Não quero saber da minha sobrinha que tá com problema com o namorado. Eu vou falar, mano, vai... Que ele vem que retruca tudo. É, eu vou falar, ah, não, vamos falar de coisa boa. Mas é engraçado, ela me liga, ela fala assim... Eu já sei o que ela vai fazer. Ela me liga, ela fala, oi, filho, tá tudo bem? Aí eu falo assim, tá sim. para eu falar, e a senhora? Ela quer chegar no, e a senhora? Porque quando eu falo assim, e a senhora? Ela fala assim, ah, então. É isso que eu a já. Avó, era. A vó não tá boa, não. Ih, não aí, foi, já, que foi, aí já era. Foi que foi, vó. É, vou ter que fazer a cirurgia da catarata. Aí depois ela fez a cirurgia. falei, E aí, vó, fez a cirurgia? Falei, vó, fez a cirurgia? Falei, Fiz, então. É, mas não. Agora tem que comprar um. Óculos. É, mas acho que o médico não era bom, não. Tudo tem um defeitinho, mano. Aí eu. É nóis, vó. E não desliga, né? Você dá 15, tchau. Beijo, ó. Minha avó te ama tanto. Não que é má vontade, né? Mas às vezes você fica. Ô, mas a vovó é. É um amor, né? A sua nem liga, né? A minha não consegue, né, mano? Ah, que isso? A minha tem. <laughs> Ele adora usar minha avó. não usou Eu... tua avó. <laughs> Nunca usou tua avó. Minha avó tá muito bem, mano. Muito bem. Não, não, também não sei quanto ano tá, mas já passou dos 90. Sua so, passou ou não, né? Não. Minha avó é de 40? Então ela tem 8,2 8,2? A minha já tá com os 90 e pouco já, mano. Caralho, tá viver 90, 90 anos é né? foda, hein? Ela tá. Caralho, só vou ter mais de 90. Tem, Pode ter certeza. Mas ela tá suave? Patrimônio histórico. Ah, mano, tá quieta. Olha que arrombado. Que arrombado. Ela fala pra caralho. Ah, é. Mas ela fica assim. Mas não fala. Mas ela fica parada. Ela né? fala tão baixinho que. Vezes é mineira, você... né, cara? É mineirinha. Ah, eu sei o quando vê, você já tá. <laughs> ligado. arrombado. Não, você viu que ele fez a dele. <risos> Claudinho e <laughs> Júlio. Aí quando você fez assim, é ó. <laughs> Nós tava no Natal. Quando você vê, você tá em outra conversa paralela e ela ainda acha que você tá conversando nós com nós ela. Nós tava e ela, no ela, Natal. Claudinho, é, interesse é isso mesmo não aí. não se cara. liga, nós tava no Natal e só... Aí nós tava jogando bola. Mano, eu, a, vi... a minha vida do Júlio foi jogar bola. Nós, <laughs> nós jogávamos bola de touquinha de Natal. <laughs> pra comemorar. Caralho, Mano, era Natal, bola. Mas é bola. Aí chegamos na casa do Júlio tava tendo a ceia lá. Era no dia do Natal, então não era na véspera, né? Era no dia, tava rolando uma almocinho, churrasco. Seu tio tava fazendo. Aí o Júlio falou assim: Olha a minha avó. Então tava todo mundo conversando <laughs> na mesa. E a avó dele conversando com ninguém. E ela assim, só... é, Mas o, o seu Nivaldo, né? A Lúcia, né? Cadinho. Aí alguém comentava alguma coisa. Ah, o Nivaldo. Meu tio é profissional em fazer bife ruim. <laughs> Porra, que, que fama ruim da porra, mano. Porque ele, e ele não deixa ninguém assim. Isso, ele fica bêbado e ele esquece de tirar a carne. Todo mundo tem um dia assim. Tem. Ele esquece. Quando você vai pegar o bife, você, mano, você tem que primeiro tirar a crosta do queimado, né? Vira, tira outra, aí você come. Aí a, alguém, ah, Nivaldo, o, o bife ficou estranho, você queimou. Era. É, Nivaldo sempre fez isso. Ele queima o bife. Só que ninguém tá ouvindo às vezes, tá ligado? Aí eu fico com mal dó eu sento do lado. Aí eu vou lá conversar, é Univaldo, Univaldo, não sei Quando veio eu já tenho outra conversa. Aí eu volto, falo, ô mano, deixa eu falar com a minha avó, é Univaldo, Univaldo. Ela filho, tá na mesma parada dele. Ela tá no espera alguém né? comentar alguma coisa, aí ela vai. Ah, Claudinho, é o Claudinho. É o Claudinho? <laughs> ah, mas vó é muito da hora. Mas ela, ela é muito boazinha, minha avó é da hora, mano. Vó é uma mãe. E vó é legal que vó queima sua mãe, né? Que sua mãe, ela fica falando tudo. Que... Ah, sua mãe Deus. fica, eu não fazia essas coisas. Você é um sem vergonha, respeito. sua mãe é poderosa, castiga. <laughs> Mais ou menos. Mais ou menos, eu não fazia essas coisas aí. Aí a mãe fica falando que não faz nada. Chegava e fala, fazia. Ixi, era pior que você. E, subia no pé de manga, hum, quem tirava? Nossa, contava tudo, Aí a mãe fica desesperada nessa hora, porque tipo. Pra mãe, ela é perfeita. Tem é. Ela tem que mostrar perfeita. Toda mãe é perfeita, Pro né? O filho não fazer igual, mano. Lógico. Uma vez meu avô deixou minha mãe sem graça, parça. Minha mãe tava falando uma par pra mim. E sem motivo, né? Que na maioria das vezes minha mãe fala porque ela quer falar. Mãe quer fala. barulhar. Eu odiava quando minha mãe arrumava briga no emprego e em casa, blá! Já bati o portão, eu já falava. Ih! Aí eu já desligava videogame, mano. <laughs> Ficava Verdade. assim na sala. <laughs> Lembra? E nós, Ana de que tava conversando alguém. na sala, é, né? Os é. assim, ó. É, ó. Oi, mãe. Rabujava. Ela falou assim, é, a cretina daquela, não sei É, minha mãe, mãe. xingava de cretino, mano. Quando ela falava cretino, é Fudeu. o pior, assim, de todos. Xingava alguém, aí ia pro quarto dela. Pá, e batia. Mãe fica com ódio e começa a bater as coisas, né, mano? Fala, mãe, que mano. O que, que o armário Bartira tem a ver com Nada. o problema? Pá! E batia mas, o nós agradava ela. Agradava. Compravam um CD do. Qual que é e Guilherme? Qual que é o nome? O que vem? Guilherme. Não. Ah, Edson e Hudson. Não, mas tem um que é dupla com o Guilherme. Guilherme Santiago. Guilherme Santiago. Wow. Santiago. Ela Bom, tava eu tava demais. ouvindo esse ano o carro. Ah, ela mimava a, a dona Santiago. Guilherme Ciro. Santiago, Edson e Hudson. Vixe. Ela é fã de Sertano aí, gente. Daniel. Né? Daniel, mano. Ela. Eu eu acho que teve a sua rap... mãe, achou o Daniel Gato. Oh, teve uma época que o Daniel era muso, mano. Daniel era, Sério? tipo, é um louco. Ainda é um velhão um legal. Mas faz tempo que eu não vejo, não sei nem como ele tá. Ele... Ele... Tá igual, mano. Sério? <laughs> tá igual, não dá? Tá. Mas ele teve uma fase que ele fez muito sucesso. Ele era muito bonito. As ah, pessoas é, adoravam ele. É. Ô, oh, você não ficou em choque, não, do seu cara hackeado? Nossa. Onde você tava? Do cinema, mano. Nossa, viado. E como você soube? Quem foi a pessoa que te deu? Não, ah, mano, é porque eu, eu vejo muita DM, né? Aí eu aqui vendo a DM passando, pá, não sei o quê. Ó os caras tá mandando aqui, olha o desenho do cara, o Vitor Sá. <laughs> ah, tá assistindo. Um abraço, Vitor Sá. É, aí eu tava olhando as DM e um cara falou: "Ah, o seu canal em maiúsculo, né, mano?" Eu falei: "Ah, zoeira, mano." Tá Quando fô, eu né? olho, tá o Elon Musk falando de criptomoeda. <laughs> Uma foto de um cachorro no perfil do meu canal. <laughs> Nossa, eu falei: "Mano, mano Falei, qual que é a filha? Eu tava com o Vitor. Aí o Vitor, por que, que você tá tão calmo assim? O Vitor que me apavorou? Porque eu fico calmo, nisso. Aí o Vitor irrita, ele é muito desesperado. Ele é muito acelerado. Aí ele, por que, que você tá tão calmo assim? Aí eu falei, ixi, aí eu desesperei. <laughs> eu falei, então se o Vitor falou, fodeu. Desespero. Fodeu, preciso ir embora, preciso ir embora. Tentei na claro, falei, ó, sei lá, desesperei. Falei, é, eu preciso descobrir que número que tá. Porque tem um número de telefone, né? Trocaram o número de telefone na conta. Você descobriu o número de telefone e tá nessa conta. Não, gente, não consegue fazer isso. Desesperei. Perdi o ticket de estacionamento. Fui pra casa igual um louco dirigindo. Aí chegou lá. Não teve saída, mano. Não tinha o que fazer, mano. Foi, fudeu. Perdi Você não conseguia mano, logar eu... no seu canal mais? Não, não Creta, conseguia, Credo, velho. Desespero. Não mano. conseguia. E tá acontecendo pra caralho agora, hein, mano. Tá. Muita gente essa semana passou pela mesma coisa, mano. E aí eu fiquei, mano, em choque, em choque, em choque. Todos os contatos que eu tinha do YouTube, mandei mensagem liguei pra todos, mano. Só que o pessoal falou: atenção? falou, mano, calma. Primeiro, o Peter, do INerd, ele foi o primeiro, mandou mensagem e falou: Júlio, aconteceu comigo também, mesma coisa, fica tranquilo que vai voltar. Eu falei, mas não dá pra ficar tranquilo, né? Certo. Caralho. É porque os caras então eles não fazem pra te tomar o canal. Eles não, só eles querem divulgar, quer divulgar a parada. É, divulgar lá as paradas deles e já era. Não sei qual que é a. Não sei é. nem como é que chegou. Eu, inclusive, o YouTube, né? Mandei mensagem pro YouTube e tal. Eles. O YouTube, 11 da noite, meia-noite conversando comigo. 2 mas... da manhã. Caralho. Eu fiquei até as 4 da manhã acordado que eu não conseguia dormir. Você mas conversando com no estavam... YouTube, Júlio? É, entendeu? Eu falei, caralho. E eles lá respondendo, eu falei, mano, que bom que vocês estão me respondendo, porque agora dá para dormir tranquilo. Eles, não, a gente imagina, é... por isso que a gente fez questão de estar tá conversando com você a madrugada inteira, mas fica tranquilo que a gente vai resolver isso amanhã. Caralho, que da hora, mano. Que da tá hora, respondendo. Mano. E aí quando deu tudo certo, eu perguntei, eu falei, como que foi feito isso? para eu, né, tomar cuidado, pra eu saber como foi. Eles e falam, avisar os outros, né? Isso aí a gente não pode falar. Mas é, então eles sabem. Se... Ah, deve saber, Eu né? acho que sabe. Oh, vou não falar uma parada sei, aqui. mano. Sabe o que quer? É? é que talvez eles falando o que quer, é, eles assumem uma falha no sistema Exato, deles, tá exatamente. E aí você, tipo, ah, vou contar pro Júlio Júlio, vai contar. Vou virar hacker. Não, não é que você vai. Vira vou virar hacker. Mas você vai, tipo, você pode ir é, conversando dá, com uma pessoa não dá. que. Mas eu entendi, eu entendi eles, mano. Mano, no outro dia eu fiquei podre, assim, mano. Não queria fazer nada no outro dia. A Mesmo com é é o canal triste, recuperado. É, mano, mas é muito triste. triste, mano. Muito triste. Ah, você gastou muita energia muito, no outro muito, dia. Muito, muito. Eu acordei no outro dia e falei, nossa, mano, não tá de fazer nada. Eu tentava fazer alguma coisa, não consegui nem rir. Mas mano. seu canal ficou um tempo sem os vídeos lá. Então, no, no dia seguinte já tinham segurado pra o cara não ficar botando as lives. Aí no, no. No segundo dia eu já tava com ele de volta. Aí no segundo dia que eu tava mais animado, mas. Mano, no, no dia seguinte eu tava muito triste, mano. Nunca, acho que eu nunca fiquei assim, mano. Imagina, mano. Nunca, mano. Mas muito mal, muito mal mesmo. O cara é uma, uma bad assim, mano. Ainda então, fui gravar no SBT nesse dia, mas fui triste. Sabe quando você faz uma participação? Já deve ter acontecido com você. Você sai e você fala, puta, tá, mano, fui um lixo, mano. Caralho, não Caralho, é que render, bosta. Deveria né? nem ter vindo. Você fica que assim, sabe? Não por conta do programa, mas sim porque eu tava muito mal, mano. Aí no segundo dia eu já tava com o canal. Só que eu falei, quer saber? Eu vou segurar, mano. Vou fazer um vídeo zoando. Porque eu sempre gosto de aloprar. Inclusive, os caras me mandavam mensagem, eu aloprava e em cima, eu falei, vou fazer um é, vídeo. É, foi se ajudando pra escrever o bagulho. Fiz um vídeo, mandava pra esse aqui, ó, oh, vai entrar essa piada, puta, legal, vai entrar essa piada e tal. Aí eu segurei um pouquinho o canal pra soltar o vídeo meio que sendo a volta dele, sabe? Uhum. Teve uma galera que inclusive achou que eu tava metendo um clickbait. Nossa! É, né, mano, você é louco, né? Júlio... Ele fez isso aí só pra divulgar o vídeo tipo, o vídeo explodir. Eu falei, filha da puta, eu fiquei mal pra caralho. Quem precisa fazer isso é nós, tem. Né? É. Você não precisa. Aí teve um outro que mandou assim: falou: Ah, gênio! Está divulgando as moedas? Eu falei, não é possível. Você se eu, eu fosse você... divulgar a moeda, era eu falando da moeda. E aquela não, DM que você me mandou. O Elon Musk em inglês. Ia <laughs> privar todos os dias. <laughs> então, mudar a <laughs> foto. Pra divulgar a moeda. Nossa, que. que eu boa. nem sei do que se trata, mano. Não não lembra daquela DM que você entre... mandou? É dele. Eu entrei e falei, que porra é essa, mano? Na hora. Mano, eu fiquei em choque. Eu mano. mandei num grupo, nossa, a gente tem um grupo, eu o e ele. Eu mandei na hora e falei, mano. Aí o Vitor falou, já sei, já estamos resolvendo. Mano, mas eu fiquei em choque num nível que de madrugada eu tentava. Que você recebe um código no celular para logar no canal. Eu tentava recuperar e chegava o código. Só que às vezes você aperta três vezes o botão, esse código ele chega três vezes, uhum. em espaços de tempos maiores. Então eu via lá. Botava, porque lá, lá em casa o estúdio tem um lugar que pega sinal, outro não. Aí eu ia onde pega sinal, pim, chegava o código. Aí voltava no computador. Aí quando eu ia sair do estúdio, PIM, mais um código. Mas era o código que eu tinha enviado. Nossa. Há muito tempo. Aí eu já voltava, o hacker já tá mandando código. Eu voltava pro PC de novo, aí vinha mais um código. PIM, eu botava o um novo código. Aí eu saía do estúdio, pim, o hacker, o hacker, o hacker. Eu briguei comigo mesmo por umas duas horas ali, mano. Nossa, Nossa que agonia, mano. Eu senti. <laughs> no outro agonia. dia que eu fui perceber, eu falei, caramba, os códigos que tá chegando eram meus, mano. E eu. Em choque ali comigo mesmo. Você é louco. Mas chegou algum momento de você pensar, tipo assim, de verdade fodeu? Perdi o canal? Ou não? Sim. Mano, a, a maior preocupação mesmo era de perder os vídeos, mano. Que inclusive agora eu já tô me programando pra tirar um dia pra salvar todos os vídeos. Eu mano. tenho todos, viado. Eu preciso salvar, porque como eu troquei muito de computador, eu não salvei. A maior preocupação né Claro que perder o canal é foda, mas porra, os vídeos é legal pra caralho. Os vídeos é mas, tipo só é pra caralho. Então eu já programei um dia pra baixar todos e ter lá, mano, um arquivo. Tá eu, te, eu tenho um. Eu preciso muito fazer Baixa isso. Baixa em casa, mano. que eu tenho um aplicativo pago lá, bonzão. Baixa todos? Bate pra mim e me envia. Tá bom. É, eu vou até lá. Nossa. É, eu vou, mas jogar videogame. Todo <laughs> dia ele mandou uma e falou: Ô viado, uma saudade, deixa eu ir na sua casa e jogar um videogame. É, moleque só trabalha, mano. Só trabalha. Mano. Não dá pra jogar você um videogame também com, trabalha com vocês. Muito, né? Não, mas é que, é, eu trabalho na parte da manhã e tarde, né? Chega às seis, eu já tô parando. Eu falo: chega, tem quando dia que eu não tá consigo, parando, eu passo. Vocês estão começando. Quando você tá trabalhando, eu tô parado. É. Tá contrário, é, né? às vezes você fala, vamos aí almoçar, não sei o quê. Uh, tem que gravar um bagulho, tem que fazer não sei o quê. É, e não dá, mano. Como você consegue? Oh, você que acordava mais tarde do que eu. Você lembra que você acordava três da tarde? Tem um filho pra você ver. É, foi isso que <laughs> o mudou quê? o seu bagulho? Mano, o, o seu horário pra dormir é o horário do filho. O filho acorda seis e meia, já começa a calcular. 6 e meia. Pra eu acordar seis e meia bem, que hora que eu tenho que estar tá na cama? 11 Seis e meia da você acorda? dorme 11 Onze. Ah, on... tem dia que passa, né? Essa semana aí, foi uns, umas duas, três da manhã, mas aí você fica moído no outro dia, mano. Mas que hora que você acorda, normalmente? Mano, o horário que a Bia acordar. Quando não tem, tá sem babá é o horário que ela acordar. Como ela acorda, ela já acorda chorando, como que a Bia acorda? É, acorda felizona, ela vai, agora ela aprendeu a abrir a porta, a porta, ela abre a porta, ela vai até nos quartos. Ela mesmo, e papai, ela mamãe, vocês? papai. E ela você. Abre a porta, vai atrás da gente, Parça, ela tá muito bonita. Mas aí você né? já acorda, puta, da hora, você já acorda dando risada. Ah, tá nah, da hora. E ela é, é muito engraçada, mano. Mano, ela levanta da cama dela. Levanta, abre a porta, puxa lá em cima, você... <laughs> quase no cheiro. Ela chega. deve ficar na pontinha <laughs> do pé. Fica, aprende a ligar a luz agora. Fica apertando as tomadas, a luz fica. Você olha de longe você vê a luz piscando a sala. Fala, que, que é isso? Tá lá ela. Apertando. Mas ela, ela já fala algumas palavras? Tudo. Fala tudo. Ela repete tudo, tudo né? Hoje a Tata postou um vídeo, ela cantando a música em inglês. Eu mesmo olhei, falei, uxi, eu não tava em casa, né? Quando eu olhei um o eu falei, gente, ela cantando Brilha, Brilha, Estrelinha em inglês, mano. Sério? Twinkle, Twinkle, Little Star, mano. Eu falei, que isso, mano? Ela twinkle, Twinkle, Little Star. Eu falei, não, mano, que pra da você hora. Você vê a capacidade mano. da criança, mano. E eu vi Tem que a... tacar no inglês logo, mano. Tem. Ah, vai ficar bala. Oh. Vai ficar bala rapidinho. Pelo amor de Deus, mano. Os bichos espertos, mano. Eu vi ela cantando uma musiquinha também. Canta, ela adora Eliana, mano. Ela tava. E ela é respondeu... muito doido porque eu gostava. Eu então, adorava e ela Eliana. Cantando mano. Ela cantava uma música muito antiga, Nossa, mano. É... Dos dedos. Dos dedinhos. Não é? é? E ela cantando, mano. Dos dedinhos. Mano. E ela já tá da altura do alezinho já. <laughs> tá grande, mano. Ô, mano, é sério, a criança parece que. Ela é grande. Ela é grande, Às vezes tá a gente faculdade. sai na rua, né? E sempre tem. Você vai no restaurante, tem um lugarzinho para criança. Parece que nessa pequenininha chega, ela. <laughs> Aí os caras, que linda, quantos anos? Tem cinco? Não, vai fazer dois os caras. Nossa, o meu tem cinco, a criança é menor que ela. Mano. Ela vai ser autônoma então. Vai né? ser muito, mano. Você é doido Ah, eu sou uma girafa. A Tata também. A Tata é, alto, Tatá é tá tá maior que você, não é? Eu acho que é. Acho tem... que é maior que você, ela mano. Ela tem quantos. <laughs> eu ia falar um centímetros. <laughs> Ele só desiste. Ela tem quantos? centímetros? Já falei muito errado. Eu não já. sei quanto ela tem, mano. Mas beira uns 1,80, eu acho. Caralho, ela é alta, acho mano. que assim. Você mede quanto? 1,92. E minha avó que tem 1,80, viado? Caralho, sério? Pode ser. Mas deve estar tá com 1,78. O velho ah, encolhe. Não, eles curva. É, é verdade. Se esticar, <laughs> dá 1,94. Se mano. colocar minha avó numa maca mesmo, fazer uma quiropraxia nela, ela fica com 1,92. <laughs> <laughs> 1,92. Não consegue fazer aquiloprague seu, mano. Vai atrofilar. Vai deitar de vai ficar toda curvada Não, assim, Não, se... Dá pra brincar de skatinho no peito Se alguém estralar dela. minha avó, <laughs> se alguém estralar minha avó, é a mesma coisa pegar uma bolacha aqui em crack e jogar no chão. Não dá, Para né? Para com véio. isso, Minha cara. avó tá frágil, viado. Tá, mas Sua fica, né? Sua avó já tá fica. folote, já, né? Que que é folote? Meio... Pai Sandu. Meio... Fuleira, já. Fuleira. <laughs> Sua avó mandava eu comprar cigarro, mano. Mano, Graças isso era Deus. um crime viu para Valdecira sempre foi proibido era lá na quebrada que vendia porque eu fiquei pensando nisso falei porra nem para eles terem então, proibido naquela época que ela mandava no mercado longeão é, era só lá que vendia No né? de baixo que era mais sério Pud era não proibido podia. por isso ah por isso que ela me mandava longe na, mas, é, é. Eu cheguei, não fala mandava lá aí no outro que era mais longe ela me mandava ela te buscar, buscar você cigarro. de aviãozinho Velho Aí, aí eu aproveitava, porque ela sabia o horário que eu ia comprar pão pra minha mãe. Hollywood. Aí ela mandava eu comprar. Aí a avó dele aproveitava e mandava eu comprar Você o cigarro. Triste, um não? dia eu entreguei o pão pra avó dele e o cigarro pra minha mãe. E a sua mãe? Ficou Virou puta. narcótica. Ficou puta. Obrigado os caralho. <laughs> ah, sério? É, mano. Como é que eu tô indo lá comprar é esse é cigarro? Verdade, verdade. É coisa de quebrada, mano. Só burrada, mano. Você nunca jogou no bicho pra tua avó? Não, mano. <laughs> caralho, tu não é de verdade, velho. Você jogava no bicho pra ela? Viado, sua avó, mano, ela deve ter sacado umas procurações do bolso, assim, para pra todo mundo fazer umas coisas pra ela, mano. Caralho. É cigarro, é bicho, só coisa ilegal. Minha voz é tara, cara. <laughs> você não tem. Não tem não, você veio falar que você não tem um parente que é cheio de trambique. Caralho, acho que não, mano. Ah, o Nivaldo bêbado. Só bêbado. O trambique dele é ser bêbado. Não, mas toda a família tem um tio bêbado. Tio bêbado sempre tem. Sempre, tá sempre tem. Todo dia bêbado. Todos, todos? Todos os dias? Tá. Se deixar. é hein? <laughs> ah, mano. Você não tem, não? Na família que tem um que fica bêbado todo dia. Ah, era, ele! Era meu vô. Mas meu vô já foi, né? Por causa disso. Por conta disso mesmo. <laughs> Mas sempre tem, é isso que eu falo, sempre tem na família. Por conta, conta disso pô. Mas não. o vô dele era blindado. O vô dele, uma, é uma vez, uma lança assim, ó. Juro por Deus, mano. O vô dele, ó, aqui, ó. Ele era pedreiro, uh -huh. né? Ele falou, ó, aqui, ó. Não tinha sensibilidade na mão, mas. Aí né? a gente ficou, mas por quê? não é ó. A gente tá, mãe. É, é ó. Ele lá, dando <laughs> tapa na lança. E a gente, pô, faz oh, isso. Mas não, meu mano. era forte, falei aí. Pra caralho. Eu o pai, o cara, o pai, pai de... da minha mãe. Foda-se as meinhas que ele usava. A gente aloprava isso. Porque o voo dele andava de regata, assim, ó. Tá. Todo bonitão, pá, fortão. Só que aí ele usava aquelas meias coloridinhas que subia até perto do joelho. Nossa, mano. Eu pegava meio que tinha. Mas... É, então, Aquelas meio que tem. Mas ela falava, ia falar. Eu falava, começava, tipo, Tudo certo. Uma... Tu, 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 tu. É, aí broxava quando eu chegava na câmera. Na, na mas ninguém dele. dava um salve nele? Não. Ah, velho, velho. ninguém, tá ninguém aí, muda. Cara. Quem muda um velho? Ninguém muda um velho. Ah, também tá aí. Velho, velho, mais... sou velho, mas velho com você. Meu é meu, avô, sabe como ele se hidratava? Com óleo de cozinha, não tô zoando. O seu avô? Pegava óleo de cozinha, jogava no corpo? Passava e ia trabalhar, velho. Nossa. Caralho. Imagina o cheiro que ele ficava às seis da tarde. Mano, não é possível. Mano, velho, é um... Ele raiz. É, ele é muito... Não, isso é mais do que raiz. Ele é da roça. Roça, roça. Que isso, o cara passava... Isso eu nunca vi, mano. Passar óleo passava, no corpo. Passava, mano. Passava no corpo. Caralho, mano. Caralho, que velho é um foda, hein. O seu João era pica, aqui, ó. Era João também, né? Era. Caralho. Mas você gostava tanto dele assim, pra ele tatuar? Muito, muito. Muito Dá pra ele não Tobô água sem água? Meu avô, eu, eu era. Dá só pra ele não Tobô. Meu vô, ele sempre tomou umas, né? E uhum. ele sempre teve bike. E eu era louco pra assistir jogo do Corinthians do caramba, só que em casa não tinha, nem teve a cabo. E meu pai nem tinha condição também pra ele levar eu no jogo. Aí meu avô fazia o quê? A desculpa dele também, né? Ele ia na padaria. Deixa entortar o e Entortar. De bike? Não, e levava eu pra Já caiu jogo. da bike? Aí uma venda caiu. Uma venda caiu. Que coisa linda. Só que minha mãe é brava, né? E minha avó também muito mais. Então, ainda mais que é meu avô. Que ela. Eu odeio seu avô. Que é isso? Caralho. Mas eles eram separados? Era. Namoravam na mesma casa. É. Oxi, né? mano. Ah, é, né? acontece. Aí se liga. Aí eu fui pra padaria, né nós caiu na volta. Que na volta ele tava mais pra lá do que pra cá. Aí nós né? caiu. Aí, aí ele já me olhou triste, tipo assim. Olha esse voo, velho. É, mano, ele era da hora. Aí ele me olhou e falou assim. Só no olhar ele me disse, tipo, caralho, <laughs> Então a mãe vai saber, eu tô fudido. Aí eu falei assim, pra ele: ó, oh, segredo nosso. Não vou contar pra ninguém. Mas você Aí. se machucou? Ah, deu uma raladinha, mas bem suave, nada demais. Não caiu a milhão, assim. Deu aquela desequilibrada e caiu. A desequilibrada de bêbado. É. Deve ter sido na hora que ele foi subir na bicicleta. Isso, meio que parado mesmo. É, ou bêbado quando vai subir na bike. Dá ó. confusão. É porque depois oh, tá... Oh, oh. Tá a milhão, já era. Aí ele falou, eu falei, não, segredo nosso. E nunca soube sua mãe? Nunca cotei depois. Mas você hein. sabe que você vai apanhar agora. Ah, é, Independente, verdade. mano. Que já passou o tempo. A minha mãe é de me dar uma Vai cacete, bater, mano. Ela vai te cobrar. Então você caiu. Desde oh, mãe... 2005? Minha mãe, eu acho que se eu fizesse uma merda, ela me bateria hoje ainda. É mesmo? Aham. Uh -huh. é, é isso que te Depois que você virou pai, mudou alguma coisa no tratamento da sua mãe com você? Minha mãe era muito brava, mano. Mas muito. Muito, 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 muito. O Igor viu. Hum. Mas muito. Não tem explicação, mano. <laughs> Sempre tava brava. Muito. Por nada, assim. Tudo irritava ela. Passava uma pomba. Você fala caralho. Ela era qualquer, bronca, Qualquer assim, coisa. Bronca. Ranzinza, ela era ranzinza. Aquela mano. pessoa que você fala, cara tá chata. Ranzinza. ranzinza. Aí, ó, aí ficava vendo da Atena. Tirado da Atena. É melhor, né? É, aí só via coisa ruim. Ficava o dia inteiro. Cara. Tem muita gente que é assim, não. Só que o foda era quando você tava puto Você fazia Ela, para com esses nu, Você fala, mas caralho Você fica o dia inteiro nesse Aí Deixa eu Ah, mas eu sou sua mãe Tudo tinha um argumento Uma saudade de comer a salada dela Salada de... Ou <laughs> oh, rocobole de calabresa Rocobole Como é que você tá falando? É. Melhorou o tratamento ah, Melhorou, mano Depois da Bia Nossa, mano É sorriso o dia inteiro Sério? Sai contando, mostrando as fotos. É, é... E a Bia com ela, como é, que é? A gente ganhou uma almofada com a nossa cara. Coisa de tio. Não, dá, com Uma almofada vai. na cara da família. <laughs> mas tava em casa, tava em casa. Lá, vamos, beleza. Na mas tua casa ou na é da sua mãe? Na nossa, na nossa. Só que é uma almofada de tio? Só que tem, porra, sua família. Você fala, não é, eu não vou jogar fora, né, mano? Deixa aí. É tosco, mas eu não vou jogar fora, mano. A minha mãe chegou, ai, que lindo. <laughs> Posso levar? <laughs> Você Opa! Agora? E levar a, almofa a, a, a almofada, o álbum de foto dela. Ah, peraí, que eu vou te mostrar uma foto, vem com a almofada. <laughs> Véi, é da hora. Olha aqui, olha aqui, olha Pô, aqui. Mãe olha é a coisa mais linda, olha a coisa mais linda, a Biazinha. É, a Biazinha. É <laughs> <laughs> uma almofada. Mano, tem coisa melhor que mãe, velho. Mãe é muito da hora. Puta que Esse pariu. fim de semana eu esqueci, mano. Liguei pra ela, a gente foi fazer um trampo. Aí eu liguei pra ela e falei: Puta, mãe. Três horas eu vou ter que passar e vou deixar a Bia com você. Eu volto só umas oito, ela. Que ótimo. Pode trazer. Ó. Sua mãe sempre amou criança. Imagina Não, agora criança, que é, é a verdade. neta dela. É verdade. Lembra quando Ma ela... Mas ela... Mano... Mesmo ranzinhas ela gostava das crianças. Mano, mas imagina se você Sequestrava virar... a Manu entre as é docinhas. Ela ia na, na, na casa da minha mãe, quando a Manu tinha um aninho, dois. Pegava a Manuela, ai, ah, deixa eu levar. A Manuela fica, almoçava, jantava. <laughs> ela ficava com a Manuela até meia-noite pra devolver, tá ligado? Ah, aí a, a criança chegava em casa assim... Por que que tá fazendo... isso? Ah, tá imitando minha mãe. Claro, ah, <laughs> mas virar avô e vó deve ser mó da hora, mano. É porque você não tem o mesmo trabalho que não você tem, tem quando você era tem... mãe. Isso. Então você só pega. Você só ali... brinca. É. Você não tem compromisso. Só é, só é a, só a parte brinca. boa de ser mãe ali, é só a parte boa. E tem umas mães, tem umas vó rígida. Tem umas que gostam de ajudar, mas eu já não lembro quem me contou uma vez que a, a, mãe, a avó falou: não, eu te criei sozinha. Você vai criar sozinha. Eu vou brincar só. Não te ajudar, não te ajudar em nada. <laughs> Ah, fica os dois primeiros meses comigo, que nasceu. Não. Você vai aprender, vai pegar a experiência assim. E a pessoa, mano, teve que fazer só. Ah, vida. é um pouco de arroz <laughs> isso aí, né? É, mas. Se você pode ajudar, é, então... por que não ajuda? Ensina, pelo menos. Não, filha, não. Limpa é... direito isso aí. Ah, você vai aprender. Ele só tá tossindo porque tá engasgado, aperta a barriga dele. A avó tá em casa e fala: ajuda a trocar uma fralda? Não. Responde igual a ele lá. <laughs> não. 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 Vendo Raul Gil, não. não, não, não. Deixa não, eu ver não, não, meu Raul Gil aqui. Não. Não dá, clica. Criança gasgada com a moeda, ajuda, mãe! Não. Não. <laughs> Você tem que se virar. Criança eu criei sozinha. <laughs> criei sozinha. Ah, hum. Ah lá, temos uma mãe ali olhando pra gente. Você quer ter filho? Você quer, né? Você sempre quis, né? Sempre quis, mano. Tentei por bastante tempo, não consegui. É eu mesmo? falei, sou choco. <laughs> mas não, não sai nada de mim que, que vai gerar. Que com um... vida, né? É, eu não... sou choco, é foda. Não vou gerar vida. Mas já, eu penso, mano. Mas eu já tenho 31. Tô solteiro. Já tentei casar duas vezes. Vi que isso não é uma vida pra mim. Desistiu? Desisti, mano. Mas um. Sei lá, mano. Não sei. Às vezes no futuro eu penso em adotar algo do tipo. Mas é, eu você pensei. Você pode ser pai, pai solteiro? Ah, complicado, uma... né? Complicado. O prim... Ah, é que é o Cristiano Ronaldo, né? Mas o Cristianinho... Mas ele deu problema pra ele também, é. sei. Deu? Por quê? Eu acho que a mãe, né? A, a mãe não. Ele fez um cara, eu, eu não sei o termo ah. que se usa, né? Mãe, pô. Tá, mãe biológica. Eu não sei, eu não sei realmente o termo. A mulher que prestou a parada. Isso, isso. É, eu não sei como se fala. Acho que ela depois quis a guarda, alguma coisa assim, eu não lembro foi. o que foi. Mas foi uma parada mais ou menos isso aí, mano. Esses eram um contrato, tipo, ó É meu, acabou lugar, a barriga, etc Quando eu nasci é meu Só que quando eu nasci eu e passou um tempo A mãe falou, não, eu quero Não lembro isso aí Depois pesquisa vocês é, você lembra Pra gente não falar bosta É, isso É, foi uma Olha parada meio que assim <laughs> Olha lá, de novo cara Olha lá na tua, né, Alex? <laughs> mas aconteceu alguma é, coisa aí alguma Aconteceu eu alguma, eu alguma coisa Deixa eu alguma conversa nisso aí Ah, mas Deve ser foda também Eu também Se eu vi, visse que era o Cristiano Ronaldo <risos> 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 Ô, irmão, libera mais é. um pouquinho aí, ó um ah, cascalinho, um é. ciscalhos, libera um cisca É, então. Já aí. foi para Portugal, né? Já. Quanto tempo? Acho que uns 5 dias, mano. Da hora? Pra caralho. Onde você foi pra lá? Férias? Não lembro. O Júlio é Você em Portugal? Você foi, acho que viajar. É? Ou tava em outro lugar? Não lembro. Eu fui. Mas lá, lá eu fiquei muito feliz, mano. A galera de lá assiste nós, mano. Deve assiste. ter uma parte de gente de Portugal. Um abraço pra todo mundo de Portugal que tá assistindo. Então mano. você foi reconhecido é muito lá na, legal na rua? Pra caralho. E eu chorei, mano, de alegria. Sério? E é diferente, né? O jeito dos caras. Você vê os caras assim, ó. Os caras tem. Sabe? Não sabe como. Tipo, a gente tá adaptado ao brasileiro. E é cuzão! Os caras já vêm. Mó na bunda já... e Mó na bunda. É, fela da puta. Uhum. Lá os caras tudo muito Se tímido, assim, pra chegar. Aí quando veio um, aí vem um monte de gente trocar ideia. Eu falei, ah, que da hora, mano. Que muito foda. O Sarro Direto também faz show lá em Portugal. Ele fala que os caras mandam abraço pra mim. Eu fico mal feliz. Me ligou esses dias. Com o produtor de shows de lá. Adoro o seu trabalho, gosto muito de você. Desencanou do teatro? Falar que da hora, mano. Você desencanou? Ah, não sei. Dá muito trabalho, né? Teatro. Melhor ser youtuber, né? É, que teatro. Mas... É, então, eu escrevo pro YouTube, né? Eu vou escrever pro teatro, aí eu vou meio que trocar. Oh, não. Se não for uma troca consolidada, tipo, uma... meio que a troca que o Whindersson fez, do caralho. É, o... Imagina Whind dar errado. O Whindersson, pra mim, <laughs> ele é o maior. Case, do... case, né? O maior humorista de, do Brasil. De, de sair do YouTube assim e o expandir case, a é, carreira óbvio, mas tô falando assim. Ele é o maior humorista do Brasil, mano. Ni... Acho que. Ah, absurdo o que ele faz, pô. Acho que ninguém fez o que ele faz. Ninguém. E oh. continua lotando, continua explodindo. Contar piada pra trás. Mesmo 30 depois mil de pessoas. um tempo sem fazer, voltou pra um. Lotou tudo. Foda. Não, o Whindersson é consolidado. O, o, sem medo de errar, o Whindersson é nível Neymar, viado. Aqui no Brasil, ele é, mano. Você acha? Acho, mano. Acho, acho, mano. É bizarro. 30, oh, 30 mil pessoas pra te ouvir cantar piada? Caralho. Quantas tem aí pra ver a gente falando bosta? Ah, deve ter um pessoal aí também. 43 ouvindo a gente mas falando tá na bosta, casa, né? <laughs> é verdade. Não, é, mas chupa eu... se, se o você, Whindersson. Se você parar pra pensar, imagina, mano. 40 mil pessoas Oi, paradas. obrigado, é. Obrigado, as 43 mil pessoas. Ah, que obrigado. Estão não assistindo, sabia, não. Coisa boa. Mano, mas imagina 40 mil pessoas paradas vendo esse papo furado. Esqueira, assim, ó. <laughs> Não vai sair nada? Ô, oh, Júlio, eu amo o Mano, Júlio. Eu, eu deito. Não não vai sair man... nada daí? Só papo furado, piranha <laughs> de merda. <laughs> Trai mais uma dose pra eles aí. Não, eu não quero. Só mais uma, mais uma <laughs> minha, um, cederinha. Não, não, só mais uma. Cederinha, cederinha. Isso, é. Não vai fazer é, desfeita, é, desfeita é, também, não. Desceu. É, é, só mais uma minha. Que isso? Você viu o gesto dele? Ele mandou o dedo pra você? Não, ele fez é, assim, é, ó. Ele é. ofereceu uma masturbação. Tu quer masturbar ele? Não, que isso? Que alegria. Eu sirvo vocês, eu sirvo vocês. Dá o copo aí. Nossa equipe só tem... Ele, estranho, ele quis mano. dizer que a, a garrafa tava embaixo ele fez assim, ó. Aí eu falei, mano... Quer uma punhetinha? Talvez, depois, mano. Vamos... Foi tanto café? Ô, oh, mano, o Júlio tem essa maninha dele, né, mano? Não, mas, ó, oh, galera... É porque comigo, mano... só cara faz tranquilo. uma freira. Às vezes que... vem aí convidados, né? Porque às vezes vocês não são tão próximos. Às vezes vocês têm que... Pô, vocês têm que estar, tá, né, Pô... Tranquilo né, ali, uma... pra presente. Tem que saber perguntar, né? Comigo? Ah, irmão. Pode ficar louco aí. Deixa... <laughs> É sempre eu que fico louco. Por que vocês não vão ficar loucos? Deu. Você lembra da última vez aqui, na 24 umas... horas? Não, eu... não foi a última. A última foi a do aniversário. É, Cara, era... o Júlio 20... já veio quantas vezes aqui, mano? É, então, de contar, bastante a já era. <laughs> ah, veio umas quatro, sei lá. Já o pro... bastante. O... Agora o próximo é o Júlio e o Luca junto. E o, e o Juca. E o Ninja. E o Ninja. São nossos integrantes. Eu... Nossa, tá bom forma. demais. Caralho, time massa, mano. Imagina. Só mano. maluco. Vai lá. Arriba, barro. Ao centro. Chablingas. Pensa que é leite, velho. Eita, quase voltou, hein? Quando volta assim é horrível, mano. Olha. preguiçou. Oxe, Uau. esse é o narrador do... do, do... É, eu sou o profissional em narrar bebidas. Ah, é? Beba. Preparou ali, ó. Olhou na câmera. Apontou pra cima. Dedicou ao público, hein? Todo o público que tá assistindo, deixa o seu Nossa. like. Nossa. Se inscreva aí no Pode Pap Podcast. Arriba, barro. Meteu um. Um pai nosso. Mandou um beijo. Nossa, olha o cheiro. Não da... tem motivo pra comentou isso. Comentou sobre o cheiro. O cheiro do o Igão tá arrepiado. Cheiro da avó do Igão. Aqui. Caralho. O cheiro de morte. E por isso eu vou gostar. E mandou ele. Mandou ele pra dentro. Mostrou os dentes. Os dentes certinhos. Feitos no Invisalign. Você tem faceta? É faceta o nome? Tenho faceta. Em cima e embaixo? Não. Eu tenho faceta. <laughs> ele falou não igual o Pelé. Não. <laughs> e acabou. Só pinto. Não. <laughs> e eu era pra fazer embaixo, só que eu não fiz, então fica meio que. Aquele... Cadê? Assim, ó. Olha lá. Embaixo um é amarelo, macarai em branco. Sua boca parece aqueles dois de Mocotó. <laughs> fica comigo. <ele. risos> <laughs> parece. Parece que ele... Eu não tive dinheiro pra fazer embaixo. Chupou o romã e esqueceu de cuspir a semente. <laughs> Minha avó ia fazer gargarejo com romã e falava pra mim, não engole. Uma romã é bom, né, mamãe? Por Dá que um que trabalho. Não engole, ah, não lembro, né? Ia fazer algum... Ou era gengibre? Foda-se, não lembro. Cara, olha lá. Ô, oh, sabe o que você deveria voltar você a fazer? Vai beber. O quê? Copa Sucesso, né, velho? Tá Copa <laughs> Mano, Copa mas. O eu... Cirosa, chama nós, velho. Mas viado. eu não parei. Chama nós e o bicho. Eu falei pra esse Você arrombado. Você não tem coragem de fazer uma Copa Cirosa e o bicho? Não, micho. eu falei pra ele. Eu, ah, eu postei no meu canal secundário jogando Fifa Street. Eu vi, que vídeo bom. Foda. Aí eu falei, mano, tem que fazer uma Copa Cirosa de Fifa Street. Aí eu mandei pra esse aqui, ó. Falei, vamos fazer? Ele falou, vamos, mano. E aí eu quero que seja vocês dois, óbvio. Só que o Fifa Street sai seis gols, né, velho? FIFA... Então, Por jogo. a gente faz. 10, 6x4, às vezes? 5x5. Cinco cinco. Eu só sei. Faz tenho... melhor de 3, mano. 3 gols? Melhor de 3 partidas, <laughs> porque <laughs> FIFA Street é a partida, né? Para aí, Foi mal. É difícil, mano. Fif Street. Vamos fazer, mano. Copa Cirrosa de Fif Street. Eu sou o Brasil. Eu também sou. <laughs> Ué, você vai é escolher. Não, é, o videogame permite, mano. Então, é isso, tem todo direito. Fica azul e amarelo. Você tem A gente tem que fazer as, a, a Copa Rosa dos Campeões. Que eu tô até hoje esperando. É verdade. Que eu mano. dê a vida pra ganhar a Copa Rosa, tá? Não, mas você vai fazer. A gente vai fazer essa de Fife Street, mano. Tá, Só vamos. tem que ver quem vai fazer com a gente. O Ninja. O Ninja? Não, tem que, tem que ser um maluco. <laughs> o ninja. Vamos pegar o, o Sarro. O Sarro nunca bebeu. Ele não é de bebê. Ele nunca bebeu? Não é de bebê. Não, não bebe mano, nada. você tá com a porcentagem no sarro, cê né? Você tá comendo o com cu dele, né? É, mano. Não, cara. Ele tá comigo direto agora. Ele é da hora. Ele é da hora pra caralho. Ele é da hora. Da hora pra caralho. Vamos fazer nós quatro, ele mano. O sarro é filho da puta. Escolou a bola, é bom. Ô, <laughs> oh, já que você falou do sarro, é, o Reversão, por que decidiu voltar? Mano, porque você desistiu, mano. Aí, Aí eu desisti o teu cu. Aí deu um ânimo mano. de voltar sem você, mano. Porque <laughs> quando você tava... <laughs> Não dá, mano. Você tava, né? tava foda, mano. Eu que digo, viu? Eu tô um ano e meio aguentando essa porra desse moleque aqui. Mas se fuder, não aguenta, mano. Ah, tô doido mas pra isso. pegar já, juntar uma graninha aí, ó. Mano. Pra austrália com o Alex. <laughs> aqui, ó, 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 ó. Não, o Alex, fez agora. Não, não, não. não vai, tu não vai. Não, não, não. não, não. E Sidney tu não entra. Não. <laughs> Outback? Uh -uh. Outback. Mano, é, é da hora produzir conteúdo de futebol. Eu curto pra caralho, mano. Ah, eu não gostava. <laughs> ah, no sol, que isso é, é que eu, Ah, não, seu o Júlio. O joelho rodando, também, não, mano. E o Júlio falava assim, ó. Não, Mitch, qual os convites, Míti? <laughs> <laughs> Vamos lá no Canindé. Vamos. <laughs> Sete da manhã tem que estar tá lá. Eu falei, que isso? Mano, o Igor não funciona. Eu, não, eu acho que eu não funciono de manhã, mas ele, mano. Não, eu também não, mano. Não da da, uma... Antes das nove é, é uma desgraça. Não, não. não é o convite, é uma desgraça. Olha lá, já veio uma desgraça aqui pra mim. Olha. Dá uma hora pra trás, não se faz nada, mano. É Caralho, não. Não. Ele já... eu botei nove ele já colocou <laughs> Irmão, quer que eu trabalhe da uma da tarde às cinco da manhã? É nóis. Não, mas eu também era muito assim, mano. Mas no reversão nós tinha que fazer. Aí tinha não, que acordar cedão. Não Nossa, tinha o Igor, que aproveitar a luz do sol, né? É, não é tinha, não. canal de futebol não dá pra gravar à noite. Mas, dá mas pô, uma da tarde tá de dia. <laughs> não tá de noite. Mas não verdade? dá, mano. Não dá. O Igor odiava. Sete Eu da tô, manhã. Tô, mas o que deixava ele mais, puto? Isso do horário, todo mundo dá uma reclamada, tem que mas chegar ia. cedão. Só que ele não tinha joelho, mano. Tinha vídeo que ele nem fazia. Ele ficava lá assim, ó. Era o Louro José, mano. Não, mas tá, tá gravando pá, fazia. mas mas, aí mas que o que... lance era o seguinte o pior de tudo não é culpa do Juro não é culpa minha não é culpa de ninguém acho que todo mundo é assim a gente ia gravar sete horas lá sabe que hora começava 9 é, e meia meio dia mano é isso é a gravação <laughs> é foda né mano você não tem um bagulho montadinho aqui ó é bagulho de futebol os caras têm que montar como vai ser o vídeo aí você tenho que montar 100. não aqui eu penei com o Alex aqui a parte Alex Vamos deixar tudo certo, Tem que ser, porque mano. Porque eu só quero ligar a luz e fazer. Ah, já vai embora, né, Vitor? Deu teu horário, aê, né? Aê, aê. Meio, meio... Já pegou. Olha o saco de dinheiro que ele tá levando é, embora. Olha o presidiário. lá, isso aí não dá, mano. Que isso, Vem mano? Vem cá, você pode aparecer? Aparece aqui desse jeito que você tá. Ah, ixi, hum. ele falou, mano, sério, eu não quero, aparecer. O cara tá combinando a camiseta ah. com a bolsa, mano. Ah, mas ele é bonito, hein? Zebrinha. Não, esse então, cara é um cara que é bonito, não precisa enfeitar, né, mano? É, ele se esforça pra ficar feio, né? É, ele. Que, vi... mano. Se ele viesse com a roupa da Renner e uma Havaiana, ele tá bonito. Não, mano. Tchau. Cara. Vai com Deus. O cara tá com a bolsa Cuidado de zebra e a camiseta de zebra, Sabe mano. Sabe quanto custa essa bolsa? Ali? Uma zebra. Isso. <laughs> Dá pra comprar uma zebra? Quanto custa uma zebra? Pesquisa aí. Nossa. Ó, os caras. Essa pesquisa <laughs> ele gostou. <laughs> o Alex ele fez... gostou <laughs> pra caralho. Não, ele o adorou. Alex... <laughs> e o Alex não quer zebra? Não, é não, não, é não. Isso aí, é isso aí. Conta essa é a zebra. Pau no cu da zebra. Quem liga Quanto custa uma zebra? uma zebra. O preço não. médio do animal é de 800, reais. não é mentira. Nesse caso é, tá no não, zebra não. Zebra ah, tá, Quando Tem valor, não tem valor. Um valor Quando sim. criança. <laughs> é uma criança. Quanto custa uma que Se transforma numa Perguntas zebra. populares. Não é nem um Essa filhote é popular. Da zebra? Quanto custa não uma é zebra? Não é possível. <laughs> Eu vou adorar ver esse corte depois. Quanto custa uma zebra? Não, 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 não tem valor. Isso é uma, isso é uma vida. É. A vida ela não tem valor, irmão. A tua eu consigo tirar por menos, viu? A tua eu pago 300 conto pros meninos ali, eles, mano. Esconde, ninguém sabe. Que isso, irmão? Vai me ameaçar na online? Não tô ameaçando, tu fala Aqui, Isso é um sinal, mano. Ela virou pra você, mano. Vixe. <laughs> a avó do Igão. Vira pra ela. isso O Mitch falou isso: que minha avó não morreu porque Olha. ela é a própria morte. <laughs> ela, ela que vai levando, né? Ela ela vai. Desmascarar. vai desmascarar ela ela vai te matar, mano. Não, não, tia. Ela não é, ela Eu não, não consigo. Oh, oh, Gabriel, conseguiu ver? Quanto custa uma zebra? O cara tá nessa ainda, mano. Ele tá, mano. Não tá pra comprar, não. É óbvio que não dá pra comprar uma zebra. Mas e Por que, que alguém queria uma zebra? O zoológico ele. É. Ele resgata, resgata né? é verdade. O zoológico resgata? Ter tem zebra se afogando. Que Mas que é? então, você <laughs> a... acha que. Você acha que o cara vai, vai comprar uma zebra? Pra quem ele vai pagar pra zebra quando ele comprar a zebra? Por, por, por... Seu zebra. Pro por... Por Richard. Por... <laughs> Abrão. Ô, inclusive o Richard quer fazer o barco, hein? Mano, vamos! Fazer o barco. Arca de Noé. De novo, mano. Fazer de vai, novo quem, o barco. Ó, eu ah, vou mano, uma... que é vocês, mano. Foi uma. Aquela foto rola até hoje, mano. Os youtubers e o boto de cor de rosa pulando assim. Foi uma. Eu de colete que eu não sei nadar. Você não sabe uma nadar. É... Ah, por favor, faz. vai tomando teu cu. <laughs> não sei, mano. Vou fazer o quê? Na... Aprender a nadar não mas não dá para aprender a nadar com 30 anos oxi, quase. Oxi. que chato né mano chegar na escolinha os meninos claro, quem de 12... com 30 anos não sabe nadar irmão. eu é só movimentação ah mas é isso aí que todo mundo fala eu tento eu, eu boto a cabeça da quando eu olho eu tô no mesmo lugar Aí eu falo então mano cu isso aqui mano uma uma sessão de a praia, praia sabe pra... nadar uma quase sessão sabe. de piscina comigo que você não aprende mano Olá. eu sou muito ruim ah o o, quem ro... house? o Romano lembra tentando nadar na Rússia o Romano foi embora, Tayhane? Tá foi embora, foi embora, pra almoçar, pra, almoçar, pra, almoçar. pra almoçar. Mano, eu sou muito. Ele ruim, tentou mano. te ensinar, Ele né, mano? Ele tentou me ensinar, mas eu desisto, Eu juro é... foi de sunga. Não, não, vamos marcar um dia eu te ensino, você vai ver o que é. Vamos fazer hora. um vídeo, mano, a Linha de natação com o Vamos, eu sei, eu vou oh, top. Mas se a gente fizesse esses vídeos mesmo, ia arregaçar, viado. É que São nós. São vídeos reais, mano. Nós não, não se rendeu a esses vídeos ainda. Mas se nós fizéssemos. Mas esse é real, Isso tem que fazer, mano. Eu faço, X... eu faço. Não tem o Vai para Cima Fred, que ele virou profissional, fez o gol, mano. Vamos eu nadar até eu competir. Caralho, imagina, mano. E aí, você tá com o shape pra competir, hein? Pum, eu e o Michael Phelps, mano. Mas, mas você viu que os caras não são tão musculosos assim, definidos? É, os caras é pura. Só puro tem uma caixa grande pois aqui, né? as costas gigantes. Parece um armário. O cara saca aqui, o bagulho sobe aqui, ó. Nossa, mano. Mas de que, que a gente tava falando antes? Da, do reversão. Eu perguntei por que voltou, porque você é, decidiu voltar. Verdade. Como é que foi essa parada? Por que, tia, por que parou e por que voltou? É, é a, a pergunta que você já sabe tudo, né? Isso que é a bosta, né? É, tem Eu que... não sei, por exemplo. Minha não, audiência. Então gente... responde. Você tá no podcast, né? Vai ficar dando patada no cara que tá trabalhando. Não, é meu... não, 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 não. É uma pergunta. Tá bom, é cara Olha essa do cara que trabalha, né? <laughs> parece ser. É trabalhador oh, cara! Parece ser que... é ofender um carteiro! <laughs> Pera aí, mano! Não tem nada a ver com isso, mano. Viado, o canal antes tinha um cara. Eu vou pôr o pé na mesa, que foda-se! Caralho, que, que bosta! Vou mostrar meu de tênis de... do Hélio Personal Shopper! Ô oh, o... O Hélio, cara, Ai, cara, você já. Fica divulgando um salve, ele aqui. É. Aí manda um, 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 um que chute. O maior ah. personal shopper do mundo. Ah, manda pra nós. O cara é maior marqueteiro safado, né, mano? É, dele que não manda. Esse é meu apelido dele. aqui interno, e, né, galera? Marqueteiro e, safado. Isso já tava combinado. Tá? Não tava, mano. é que eu tô com dor. Eu tenho um problema no joelho, eu preciso esticar. Às <laughs> vezes eu preciso esticar. A galera veio meio você de quer lado às vezes. Esticar as pernas, velho. <laughs> não. Tem um lugarzinho ali. <laughs> meu pai também tinha uma vontade de esticar uma hora. Palitoseira de madeira. O chiclete. Tu quer o um chiclete marrom? Que cresce na boca? É só mascar, pai. Quer mascar o um chiclete marrom? Mais uma música, mano. Chiclete marrom, mó romântica Ela quer meu chiclete marrom. Ela não se contenta com flores nem com caixa de bombom. O que ela quer mesmo é meu chiclete marrom. Chicletinho <risos> <risos> Chiclete mahom é, é muito chorar. Chiclet marrom. Eu tô ruim. chorando, Ele é pequenininho, mas se <laughs> pôr na boca dá bom. <risos> Chiclete <risos> marrom. <risos> eu acho isso muito ruim, mano. Nojento, Ai, caralho, mano. É Horrível. só mascar. É só mascar. odeio ele, vocês, mano. Ele, é voz... ele é a voz sensual da música. É só mascar. E o Igão cantando e entra dele. É só mascar. Ai, caralho, onde é que nós tava? Tá? Não, não tem um assunto que conclui. Tá hey, parecendo verse... o Tureticast, isso aqui, mano cara você tá sequelado eu tô mano já acabaram comigo já vamos continuar reversão meu pau na sua mão por favor o que que, é? que era mesmo porque acabou e porque você aí, aí, é o L personal shopper teu cu isso aqui foi, <laughs> Esse aqui foi meu bolso <laughs> ela é o um caralho teu cu mano teu mas vai o L, o L mal feliz assistindo e chegando na sala ele fala não pera é, aí tá não lá. ele já me chamou para trocar as ideias manda para nós não fala aí, eu falei Voltou, mano. Tava lá, tinha um investidor, né? Pessoa que botava. Canal de futebol, mano. É igual aqui, pô. Esse, um canal desse aqui não dá pra fazer sozinho. Ao não, contrário mano. de um vlog, ao contrário do que eu faço lá no canal Canalha. Tem que ter. Se não é um bagulho que explode igual aqui, que tá se pagando sem investidor, não dá, mano. Vocês iam. Porra, quanto vocês teriam gastado até estourar? Puta que pariu. Nossa. No meio do caminho, vocês iam falar, porra, mano, vamos vamo parar. A gente uhum. gastou uns 200 mil, mano. Olha aí, ó no começo. Mas é que a gente também estourou muito rápido. Então, que às vezes você chega no meio do caminho, você tá só gastando, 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 você fala, vou sair, mano. E o canal de futebol é isso, você precisa de uma equipe, você precisa de um lugar, precisa de muita coisa, mano. E tinha, né, a o produtor, o canal. É, muita coisa, aí tinha a empresa que que custeava tudo, que ajudava nós, tal, que a gente tinha uma sociedade, aí essa empresa foi mais pra um caminho de live e a gente ficou e aí aí. É, a, que, eles... Aí a gente levantou quanto que teria que gastar cada um, né? Eles pra continuar o canal. Eles queriam colocar uma linguagem que a gente não queria. É. Aí meio que deu um, tipo... A gente fazia de um jeito... Isso foi com o Podpah rolando? Não, bem antes. Foi bem antes. O Reversão era o Podpah? Não. É. Eu lembro que o, teve um vídeo do Reversão que a gente saiu... Meu primeiro episódio aqui no Podpah, a gente saiu de uma gravação do Reversão. Do Canindé? Foi. Foi. Então tava rolando ao mesmo tempo. Uhum. E, e aí a gente levantou quanto que ia ter que gastar tal para continuar o canal, mano, muita grana. Mensal assim, ó, cada um, para não. Caralho, tirando bolso de vocês. Aí a gente, puta, mano, e não tava assim. Bolso dele, tinha né? tinha chegado um patrocinador legal, mas a gente falou, pô, tem um só, não é um bagulho fixo, né? Caralho, vamos parar, vamos parar, paramos. Ele foi pro Podpah, eu continuei meus canais. Eu já fazia o um Podpah, né? Mas você é. lembra, mano, isso é bizarro, tá? Hum. Eu fui na cartomante. É verdade. Tem esse vídeo é, lá. Isso é verdade. Foi a ideia de um vídeo que eu tive. O Júlio, mano, a gente tem que fazer coisa diferente, tá muito igual. Eu falei, mano, por que eu não vou na cartomante ver as previsões? Nossa, eu falei, vai. Aí ele falou, mano, vai, por favor. É... Genial. Nossa, Aí genial. marcou a cartomante lá na saúde, eu fui. Olha, eu com as perninhas esticadas aqui, tô deitando aqui pra esticar as pernas. Fica à vontade. Aí ela falou pra mim, ó, vai aparecer um projeto na sua vida e que vai te balançar para você. Ah, ela falou isso. Depois pra você gente. sair daqui e ficar lá. Falou meio que assim. Aí internamente a gente ficava falando pra ele, falando, ah, logo logo ele abandona nós. Logo logo ele larga. Aí nós. eu falei, mas é uma coisa grande? Ela falou, muito grande. Caralho, que doideira. Doido, né? Aí. Aí beleza, aí decidi. Qual que foi a decisão? Aí largamos, largamos. Você focou mais ainda aqui, estourou. Eu continuei meu canal, que eu já tinha meu canal. Aí agora, mano, a gente tava lá. Eu saí da rede TV, né? Tava com o um programa de esporte lá. Saí por conta desse conflito de, de patrocínio. Aí eu falei: ah, mano, vamos voltar a tocar um canal de futebol, porque é legal pra caralho produzir conteúdo de futebol. É ali, é um negócio muito natural. É igual aqui, isso é legal pra caralho, mano. Uhum. Você chegar e não saber o que vai rolar, surpreender. Igual nós é, deu risada, igual uns loucos aqui, mano. Sem roteiro. Canal de futebol, pra mim, é, é mais ou menos isso, sabe? Aí a gente falou: puta, então vamos voltar? Vamos, vamos voltar. A gente foi atrás de um. De um cara, né, que. Indicaram pra gente um cara, um cara que é gênio pra caralho, que já teve muito projeto de, de esporte envolvido. Ricardo Fiuza, que está com a gente. Tem dinheiro, não, pô. <laughs> ah, você conheceu ele? Nossa, Aí... médico. Não, não fala. Não fala. Mas só pelo nós já entendi que o menino <laughs> tá montado. O cara já ia falar coisas que a gente até cortou. Ele pediu pra cortar no vídeo você falando das coisas. É, falei. Ah, mas é o que eu posso <laughs> falar? Não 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 não, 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 fala. Não, não. não. Não pode aí, falar nada? Não, não. não Nem não. posso falar o que parece casa dele? <laughs> Nem fala. Mano, parece o Parque Ibirapuera. <laughs> Caralho. Bom. Estamos falando de Aí, dinheiro, aí conversamos, né, mano? Juro fizemos, fizemos uma sociedade. O Vitor está nessa sociedade aqui. Ah, do... lógico. O Vitor <laughs> veio em mim dois sacos de dinheiro e aí ele veio quatro. <laughs> Aí pronto, voltamos o canal, mano. Tem em mim mais dois. Quatro pessoas investindo, o Sarro também tá dentro. E voltamos o canal. Letícia também tá com a gente. Da hora que você me não teve voltamos, a mano. Não, ela tem que tá, estar. Eu acho ela muito foda, mano. E ficou contemporado, viado. Nossa. Um ano. Um ano ou é. mais, hein? Mais de um ano. E eu vi que voltou e foi. Voltou bem, voltou né? Voltou bem, Eu fiquei com ah, esse receio bem. de voltar e, tipo, o YouTube falar, não, tava parado. Voltou bem, até porque, mano, o YouTube tá muito focado em futebol, né? Bota na home do YouTube agora. Copa, filho. Enfim, não, a maioria é vídeo de futebol, mano. Ano de Copa e o caralho, gente... YouTube Aqui... transmitindo o jogo. Eu tinha vontade de ter, a gente vai ter alguma coisa, de algum programa, alguma coisa envolvendo futebol, mas é meio que nessa pegada, tá ligado? Eu sou um cara que eu não sou muito envolvido com futebol, às vezes as pessoas ou eu dou risada e falam, mas é isso, mano, Não mano, que ser mano. Não é que eu sou burro, eu não ligo mesmo. Só que aí, tipo assim, eu queria é que... um programa universal, tipo, é... que quem manja de futebol gostasse, uhum. e quem tá conhecendo, ou quem só gosta... Gostasse também tá é ligado? que a galera pega no pé do mítico e <coughs> quer que ele seja comentarista, que ele manja estatística. É que faz o comparativo, vocês estão aí juntos. É. você entende para caralho, e eu não aí chega ele, ele faz umas perguntas boba, tipo, mas é as melhores perguntas, só é, as melhor. então. Mas a galera faz o comparativo, é. mas, mas tem que ter, é, tem mas, que ter. Tipo isso assim, também. da minha parte, eu não ligo porque, tipo assim, galera, eu não me apeguei no futebol. Foi porque teve um momento da minha vida que eu desliguei do futebol e não vejo nenhum problema em assumir isso. Agora ontem a gente estava no estádio do Corinthians, mano, eu, é uma parada que me fascina. Porra, você tá no estádio vendo o jogo ali, tipo, caralho, é muito louco. Então eu, eu tô vendo que eu tenho uh, um sentimento muito foda o futebol e pretendo ter um programa, não eu apresentando, mas tipo assim outra parada envolvendo futebol aqui. Que seja de uma forma que eu, um cara que não sou nenhum especialista em futebol, não sei o nome do zagueiro, sei lá quem, mas um cara que vai olhar o, um programa de futebol e vai dar risada, vai ver umas paradas da hora. Então, tipo, eu tenho vontade de ver programas assim, pô. Mas eu isso vou... é melhor do que fingir que sabe e é, falar merda, os mano. Os caras tudo de terno e disputando quem é que manja mais do bagulho. Nossa. Nossa, eu olho esses programas e falo, ah, que saco. E aí eu vi, mas pelo menos agora me parece... Agora eu tô mais de fora, né, mano? Então, tipo assim... Me parece que vocês estão muito mais na pegada, empolgado pra gravar do que quando começou a primeira vez. Mas né? é que a gente. A... Tipo, saindo vídeo pra caralho, pá. Não reclamando, mas a antiga empresa que tava com nós mandava censurar palavrão. Não mandava, né? Era uma decisão geral pra. Ter marca. Ter marca. Coisa que, tipo, ajuda. Uhum. Mas ao mesmo tempo atrapalha com o público. Porque o público... É. Imagina vocês. Não, não vamos mais falar palavrão. Não dá. Não vou mais falar da, não, não do chiclete. Mal, mano. Marrom. <laughs> Marrom, não dá. Que cresce na boca. Vai falar. <laughs> não Os caras querem ver isso, porque são, somos nós. Aí eu vou. Aí a galera reclamava, mano. Falava, ô, oh, mano, vocês estão censurando. Você, mano, vai tomar no pi? Todo mundo sabe o que é o caralho. Ou corta, pelo menos, o cu, mano, deixa eu entender. Eu preferia né? não falar do que censurar. Chegou uma hora que eu falei: não, não vamos falar, mano. Faz mais sentido. Muito. Não adianta censurar nada é censurar, ruim, mano. Não adianta nada censurar. Vai tomar no pulo. Que que ele... Vai tomar o e quê? fica chato o vídeo cheio Eita, de Será que, que, é, que, que é? é suco ou é refrigerante? <laughs> é, então. Ah, vai é pro caralho. E aí, agora a gente, mano, liberdade total, mano. Fala o que quer, do jeito que quer, do nosso jeito, mano. Óbvio, né? Tem uns cuidados que tem que tomar. Claro. Mas, tipo, mano, tem palavrão que é... mas e também que é futebol, que... mano. Como é que não vai ter palavrão no caralho. futebol? Ai, juiz, só arrombado no estádio. Você tá xingando um cara ali. É. Só foi, ah, xingar a mãe do cara. Ele fez nada, a mãe não fez nada. Mas eu ri muito com o vídeo que a gente fez. Mas depois que eu vi ele pronto, eu ri mais ainda, mano. <laughs> Nossa, muito bom, velho. Muito bom. Ou aquele então, vídeo foi bom, não, Me então... chama, me chama. põe os bagulho pontual assim eu vou estar. O Igão não vai, né, nem um, um, um vídeo por ano o Igão vai estar. Não, mas é do jeito que você tá falando. Parece que é má vontade minha, não é isso? Não, é, é assim, que você trabalha. É assim. Não, é porque ele. É má vontade. O Igão sai daqui tarde, aí vai gravar música. Aí chega em casa às seis da manhã. Hoje eu vou pra Santos, né? grava nove, mano. Nós começa vai a gravar hoje... nove no máximo. O Igão vai pra Santos fazer show hoje. Então. Vai chegar que hora em casa? Tá gostando? Tá orgulhoso do teu filho? Porra, do caralho. E ela quer sentar, porra. Não coisa dá, linda, do mano. Do Guin Do Guin eu Cantei até no Lula Palusa. Eu vi, mano. Isso foi do caralho. Quer Tremeu? Ficar... Tremeu na base? Um o seu Louro José tá crescendo. Então, mano, já é, não é mais o Louro José. É o... Eu sou um urubuzaço. <risos> <risos> o urubuzaço. Eu sou um urubuzaço. Mano, Falou com tesão. Um pouquinho na base, sim, mano. Mas na hora que eu vi que eu ia mesmo, aí eu. É isso. Tem que fazer isso, é isso aí. Tá? E na segunda vez, a já tava mais tranquilo? Ah, na segunda vez foi de boa. Mas sempre dá friozinho na barriga, mano. Não, sempre dá. Sempre e dá. é isso que é gostoso. É. É isso que é da hora, tá ligado? Até hoje, que é com você, que é a pessoa que mais tem intimidade na vida, eu fico assim, cara, vai ser episódio da hora. É, mas é expectativa, não, né, não, né a mano? A de gente... fazer da hora. É Nossa. da hora a gente falar dessas histórias de, do que tá acontecendo na vida dele, na minha, nas nossas. Mas vê uma, uma, uma parada aqui na minha mente, Débora, que nós estávamos num barraco, viado. Você tinha um Celta. Tinha um Celtinha. Eu Prata. Num, um barraco, igão, sempre <laughs> liso. Um cara que era liso. Só vamos... Tinha uma camiseta de time. É, eu morava num barraco, mas se você falasse, mítico, vamos comprar uma vodka, eu dava cinco calma. Um jeito. O, o Igão, ele <laughs> sempre tava liso, mano. E aí às vezes ele. Fala, mas não, não porque eu tava Migue É porque eu não tinha. É, não, é não. E ele... o Igon é aquele Leme. amigo. O e é... ele não era o cara que tipo ia lá e tomava sem falar. Ele falava, não, vou beber não. Por que não é beber, Igão? Não, não é beber não. Tá sem assim, dinheiro, afinou? viado? Tremero, não, não, tô... Tremendo, acabou ah, tremendo. Não, não, não tô afim. Não, não, tô afim, não. Hoje tô de boa. Não, eu faço as suas viado. Não, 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 não. sempre não, convencer ele a topar, mano. Só que ah. o Igão era tão da hora que ele era aquele amigo que, tipo assim, mano, foda-se. Ah, mas você ele não tinha dinheiro. Só com eu... nós, bebe aí. Nossa, cara. Nossa. Eu, eu me vi assim, a... tipo, mano, eu não tenho dinheiro. Então deixa que eu faço o churrasco, deixa que eu vou lá comprar, deixa que eu. Entendi. É, é. esses são é os amigos da. hora. O Igão foi abraçado pela galera do YouTube. Antes de entrar no YouTube, isso galera, que é da hora. Isso a galera gostava de mim mesmo. Alguém eu pendou. lembro direto o Castanhari. Alguém pendou. Foi eu. O Castanhari, cola aí, viado, em casa, traz seu amigo Igão lá. Pra... O Igão nem, nem, nem aparecia nos vídeos ainda, os caras já gostavam. Falou: traz ele, cara. moleque é da hora. Mano, trobeu Todo mundo mano. O Daniel terça-feira, né? Nossa, eu amo esse moleque, velho. Impedimento, impedimento, <risos> impedimento. <risos> Essa nós tinha que regravar, mano. O dia que você quiser, mano. Eu amo esses moleques. copa se de... você sabia, é Tem pessoas que, que eu tenho muita. O Daniel, eu amo o Daniel, mano. Tem pessoas que, é que eu demais. tenho muita gratidão, principalmente o pessoal que me ajudou lá no comecinho do YouTube, assim. E, e muita coisa que a galera não sabe, que eu nunca falei no YouTube, a galera já gostava de mim antes mesmo de eu criar o canal. Então, tipo, mano, você, né? Óbvio, mas você é meu irmão. O Castanheiro, você sabia. O Castanhari te deu. Foi ele que te deu um PC? Foi. O, foi o próprio né? Mítico que incentivou. E o Muca, mano, tá no coração. Muca é demais, cara. E aí, o Tromeu Dani, ele falou assim: mano, lembra quando você colava em casa e você nem canal tinha? A gente gostava de você. Eu falava: cria um canal, mano. É no dia engraçado. que eles chegaram em São Paulo, nós fomos lá receber eles. Você foi comigo? Eles alugaram uma casa em São Paulo que eu fui visitar para eles. eles. foi visitar Você junto. foi junto comigo, uh -huh. não foi? Caralho, que é? Deus. Eles: ah, a gente quer alugar uma casa em São Paulo. Eu falei: viado, eu vou lá, olho o filme e vocês só vêm para morar, mano. Os caras nem visitou. Eu olhei e falei, Ó, oh, a casa é legal. Caralho! A casa é legal. O Ligão foi junto comigo, filmamos tudo. A casa é legal, pode vir tranquilo, não sei o que. Os caras já veio pra se mudar. Não era aquela mansão azul? Eu acho que era essa aí, essa né? Essa azul foi a segunda. Não, foi, é, foi a segunda. Foi a segunda. Que nós é olhamos casa pros caras, mano. Que da hora. Aí um o dia que eles chegaram, nós fomos lá beber. Na Paulista? <laughs> que teve. Viu? Que aí a história do Habibs. Ah, mano, isso aí... cara, tadinho. O garçom bugou, mano. Tô... Eu, a, a, a gente já contou essa história aqui, né? Não lembro. Acho também que não, já, não eu sei. acho que já. Que todo mundo, o garçom, ele olha pra você, pra fazer seu pedido. Só que você já tá fazendo o seu também. Ah, eu quero um também. Pô, calma. Se eu sou o garçom, eu ia falar, calma. Eu sou o cara da mesa, fala, fazer. calma, a, gente. Ia fazer igual o Marcio Canuto. Que isso, rapaz, você está empolgado? <laughs> tá Dando cara. tapinha. <laughs> Porra, você tá... o garçom tá aqui, o cara nossa, dali tá você não, pedindo. Você não sabe quem eu trombei agora no Lola? que tava fazendo produção pra nós quem? no bagulho da Ola. O Canutinho, mano. Ele é demais, caralho. Nossa, é igualzinho o pai, mano. Ele é muito foda também. <laughs> e o Vertão tava trampando com nós. O, o Vertão, nossa, ele tava o nome dele. Chama lá o Canetinha. O Canetinha. <laughs> o, canetinha. o Canetinha. Chama lá o Canetinha Cussão. <laughs> <laughs> Aí, mano, todo mundo começou a fazer o pedido pro garçom ao mesmo tempo, mano. E aí, o Lucas, aí na, aí o Lucas, o o Lucas começou a zoar. Todo mundo tava fazendo por fazer. Aí eu falei: Caralho, gente, mas deixa, eu, deixa eu, um fazer de cada vez. Aí o Lucas começou: Blá, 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 blá. Chega de feijoada. Todo, todo mundo começou. Aí o que, que o garçom falou? Não, foi assim: ó, o, cara, o garçom o chegou. Igão, o Igão conta muito melhor essa história. O mano. garçom chegou: Opa, tudo bom? Aí eu juro Mano, eu vou querer três esfias de carne, duas de queijo, um milkshake de morango. O pedido clássico do Júlio. Aí começou a falar um em cima do outro. Não, eu também quero milkshake. Não, eu também quero isso. Aí dia. o Lucas começou Aí a Lucas zoar. começou a falar assim. Isso, milkshake de feijoada. Não sei o quê, não sei o quê. Aí o garçom fez assim, ó. Ó, ó, então, vamos lá, revisar. São 43... De... Mano, juro por Deus, ele falou assim. 43 de carne. E ele falava meio desconfiado, tipo, mano, caralho, os cara é isso mesmo. Ele, 43 de carne... <laughs> 12 mil de feijoada. <laughs> não, não, ele falou assim que eu quero. Oi, 43 mãe. de carne, 32 de frango, 12 mil de feijoada. Opa, opa. <laughs> ele, eu vou mijar. <laughs> aí ele falou: opa, opa. É... Aí ah, nós, mano, vamos fazer de novo. Ô, mano, Ô, mano, muito sem graça. Isso aí nós. Eu, eu tô chorando <laughs> de lembrar, mano. Cara, o que Nossa. nós riu esse dia, mano? Essa história aí, nós não esquece, mano. Nós, enquanto os moleques comenta nós comentamos essa história, mano. Os caras foi filha da você puta. Você tava comentando essa história com nós, Nossa, mano. Nossa, muito... o Daniel falou na terça-feira. Oxi, oxe, o garçom, mano, opa, bugou opa. quando ele viu feijoada e ele escreveu, mano. Porque no subconsciente dele, sei lá, foi, bum, feijoada. Mano, 12 mil de feijoada. 12. 12 A Quatro pessoas, mano. 44 filhas. Nem dinheiro tinha pra pagar. Sempre, né, velho? Ai, ah, caralho. Ah, melhorou, a muito agora. bom. Não, graças a Deus, né, irmão? Nossa, mano. A vida tá boa e vamos viver ela. Né? O vamos mítico mandar. tá com 12 carros. 75. Cada cachorro tem um carro lá na casa dele. <laughs> Ô, Veto, falando Os cachorros vão sozinho, comprar ração. O mítico tá certo, mano. Tem que viver. <laughs> a fita é o seguinte: nós tava o mi... Os problemas do mítico nos stories. Caramba, mano. vaga, ó. Estacionei o carro vermelho na frente do branco, mano. Caralho. Mano. É, é, é muito bom o Júlio Tivintana. Não sei mano, se ele já viu. Porra, mano. Mas quando. As... Caramba, é que agora você não fala mais assim, mas no começo ele, ele ficava. Ah, mano, você é louco, rapaziada. Ah, é estacionei, mano. Vermelho na frente do branco. Nossa, que trapo. Você falava assim, mano. Falava. Falava. <laughs> Mudou agora. Tá, tá? Era forçado? Não. Eu acho que eu era mais. Você ah, não, é não lembra da nossa voz? Como é que era? É, a é verdade. Nossa, que coisa. você era lembra. um magrelo do caralho que só sambava. Eu não te ofendi. Sambava. <laughs> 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 a minha vida era ver o um Bêbado com a garrafa de vodka e sambando e dando pra todo mundo. <laughs> Essa visão eu <laughs> tenho é do Júlio. <laughs> o Júlio muito feliz assim. É, é. lá Vai <laughs> pô, a porra, vai lá a porra. como que vocês dois se conheceram? Vixe. Mano, o Júlio me deu uma das maiores. Ele e o Vendo Extremo me deram as maiores oportunidades no YouTube. Como eu sei. só era um bostinha fazendo meus vídeos lá e tal. Alguns vídeos viralizavam, que eu contava história de escola. E o Júlio, mano, eu não lembro direito como que eu vi o Júlio, mas numa das viagens de São Paulo, eu nem sei se lembro. lembra. Aí o Júlio falou assim: mano, sem é engraçado, pá. Ah, não, não sei, mano. Eu era em Belém. Ele falou: mano, sei lá, você é meio maluco. Aí eu falei: viado, eu tenho um, um quadro de história de escola que, tipo. Eu gravei, fez um sucessinho no meu eu canal. Lembro, eu lembro. E aí eu falei assim: agora eu quero fazer com os youtubers, mano. Eu acho que o primeiro tem que ser, sei lá, ia ser da hora com você. Aí o Júlio falou: demorou. O Júlio veio de osasco de Celta aqui na Vila Matilde, não. Mano, eu no suava a frio, mano. Você foi na casa eu não foi? Porque eu não sabia dirigir direito, né, mano? Aí você mandou o endereço, deu uns 40, 50 minutos. Eu só andava ali na quebrada, né, mano? Pra aprender. De repente, pum, tive que ir pra longe. Era você mandando ir pra Zona Leste. E o Christian mandando ir pra Moema. Mano, eu suava. Suava de medo, assim, ó. Dirigindo, mano. Nossa. Aí... É louco. Oh, e eu tenho, um, eu tenho um valor sentimental por esse dia. Que, tipo assim, quando você chegou no Danilo, o próprio Danilo. Ou quando eu lancei o vídeo com ele, todo mundo. Caralho, você tá com o Júlio? Como assim, mano? Eu lá de Belém gravei é, um vídeo viado. com o Júlio, tá ligado? Você teve uma ascensão, assim, que foi... Ah, Teve uma época do YouTube que só se falava de você. É, quando 2015 você apareceu. até 2017, o Júlio teve um auge, assim, que eu nunca vi, assim, tipo, de... de, de... Eu lembro de 2014. Mas, mas muitos nessa época, aí. foi aí que começou a destacar a galera. O Ingers, Não, muitos eu. se destacaram. É. Mas você, aqui em São Paulo, pelo menos, era o nome. Era cara. absurdo, é. né? A galera colocava muita fé no Japa também, só que o Japa... O Japa foi pro Traps. É, o Japa deu aquela parada, né? Eu acho ele que, tipo, assim... Bom, era muito bom também. Mas você, hoje o YouTube foda ele, porque ele usa muita música também, né, mano? Ah, eu também usava. Tive que mudar algumas coisas. Mas mano, quem quem tá assistindo hoje pode Paz, tá ligado que a gente tá falando naquela fase. Mas, que era você mas o Chapa o Whindersson, mano, cê é louco. Mas aquele rolê fase do, do Torres Mudeiz que vocês foram de trem? Nossa, foi muito engraçado. A gente foi pro Torres e nem sabia sem entrar, viado. Nós foi é. de trem, eu, você e entramos, Você mano. sabia? Com a galera, mano que aconteceu Parava mesmo? em boteco, pra com... parava Fora, em posto pra comprar breja Jogou sinuca, ficou bebendo, até chegar lá O que aconteceu nesse dia aí? O que? Teve uns negócios nesse dia aí, né? Que negócio? Ah, você, né, é, mano? Eu é verdade fui, eu não, não, fui... Fui. Você foi você? não foi você? Não foi? você que desmaiou? Ah, de... Foi o outro Torres Mudei O Igor, ele deu PT, vomitou, vomitou, vomitou Ficou zero e voltou pro rolê <laughs> Voltou, deu Do estádio Dormiu meia horinha, voltou... mas voltou zero Ah, que eu queria saber da história, que aconteceu no Torres Mudei qual? Quando então foi só vocês dois? Ah, tem umas histórias boas, mas óbvio que não dá pra falar. <laughs> eu né? não lembro também. Eu depois eu te falo. Eu falo tô lembrando, final. eu acho que eu tô lembrando. Eu não lembro. Você, o que, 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 que você fez? Vou falar Não, não foi você. Foi eu? Foi você? Eu? É, foi. Posso falar só uma palavrinha? O quê? Aqui é foda, né? Não, o que, que é que você vai falar? <laughs> Posso... Ai, esse cara. Você não lembra? Não lembro, mas eu não lembro mesmo. Banheiro. Hã? Ah, vai pro cara. Ah, eu Isso. lembro, eu lembrei agora. Nem foi eu que tava. Fica quieto. Era você. Não. Tava, tava, mas eu não, não fui nesse banheiro. É isso. Ó, presta atenção. Alegria. Depois vocês me contam essa sim, porra. Sim, sim. Oh. Mas não, não, se liga. Nesse dia a gente foi de metrô. E eu, eu e você sabias. Mano. Você sabias? Mano, <laughs> vocês... é uma dupla. Né? <laughs> você metrô sabia? nada, né? É Tren, trenzão, é mano. Trenzão. Não sei agora se eu, mudou é ali. linha. Eu com 13 conto trem. no bolso. Foda-se, eu tenho 15 reais pra beber. Cosplay de Cerveja. Nossa, muito bom, mano. E a gente foi. Eu falei, Júlio, você falou com o João? Não. Mano, como que a gente vai entrar? Não sei. Mas dá um jeito, foi. falei. Mas dá um jeito. Caralho, você foi nessa cara de pau? Aham. Uhum. Mas você gente... já conhecia o João? Não conhecia? Nossa, acho que foi eu conhecia, não, eu conheci, mano. Eu, <risos> o dia que O <laughs> Torres Mundial era muito estourado, velho. Era tipo o um bagulho é. que todo mundo queria ver, que o João era muito pica, é. mano. Aí a gente entrou. Mano, a galera conheceu o Júlio na hora, tipo, o que é isso, Júlio, o que é isso do nada? Não, Chega deu uma, aí. Uma muvuca em é, nós, né? É, aí o Júlio tirando foto pra cara, muita gente. Cara, não, Júlio. viado, entra aí com nós, vem é. aí, pô. E a gente camarim, entrou e tava pá. o Whindersson perdido lá também. também. O Whindersson perdido, assim, ai, não sei, eu acho que tem que subir, não sei o que, e subimos. E, tipo, se você parar pra pensar, olha isso, viado. Nós entrando, nós de metrô, indo pro evento do João, o Whindersson sem. Assim, também lá outro que foi lá perdido. E agora tá todo mundo bem, graças a Deus. É, eu mano. Vê é, que o bagulho é, é. andou pra todo mundo. Isso é da hora pra caralho. Isso mano. é da hora, Nossa, mano. Eu, eu pra... foco nisso, tá ligado? Mas Nossa. esse dia do Torres Mudei aí, do outro Torres Mudei. O outro cê, tá tudo gravado, você dando PT. Os caras chamam nós no palco. Puta, Vamos fazer pode a competição. Crer, Nossa. Quem perder no Joca Pô tem vai, no YouTube isso aí. Hein? Vai tentar virar um corote. Vira até onde conseguir. Não, e ainda tinha sapatada, viu? Então, e na hora que terminar de tomar o corote, vai tomar uma, uma tenisada na cabeça. Um cascudaço é com é a bota, mano. Eu orei pra Deus, eu falei assim, mano, que não seja eu. Eu também peguei. orei, mano. E aí, eu sempre perco nisso. Impopar, já que eu vou perder. Par. Aí, ó. Perdi. <laughs> Filha da puta. <laughs> Mas eu tava vendo que impopar é roubado. Por que? E... Porque tem mais chance de dar par do que impar, mano. Sabe como você ganhar infinitamente? C Aí você fala, se for. Tá entendendo? Não. <laughs> e você nem bebeu, hein? Vai sair. Isso aqui, ó. <laughs> Sei Sempre você lançar, isso aqui tem que ganhar pra sempre. Você quer o quê? O um código da rua? <laughs> vai sair um código. <risos> <risos> o gênio do Impopar. <laughs> ó, vai, vai. Ímpar. Ganhei. 5 é ímpar mas às vezes você pode falar não se eu pedisse par eu ia falar não cara isso aqui não é ah, não mas é... É... Roubalheira pura safadeza é, danada tá... coisa de louco <laughs> Robaleira pura safadeza danada é verdade aprende é com nós isso se você é... for malandro você isso ganha aqui, sempre quando igual. quando não é um parceiro que os parceiros percebem mas tem mais Pum. chance de dar é que <laughs> não tem um tirar um o com a galera <laughs> briga de rua onde é um empobar <laughs> não dá não dá ter. a galera é desconhecida <laughs> mas tipo assim tem mais chance de dá dar par do que infinitamente <laughs> E onde vocês ah, cresceram? É impopar ou Paroim? Aqui? Eu falo em impopar. Impopar. impopar, Tudo junto, É os caras que falam Paroim, né? Par. impopar. É isso, mano. Eu sempre falei e, isso. É isso sempre falei. E às vezes impopar. nem falou Em Popar. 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 Não, continua, falei, falei, falei. Nesse do Torresmo D, aí eu perdi pro Juro no Joca Impô. E aí eu dei. Mano, o Juro perdeu metade no Corote. Foi, mano. Increto, eu, mano. mano. E eu com o sapato na mão. Mas na hora que eu abaixei ele. <laughs> Bofit. E os caras falaram assim, ó. Aí os caras falaram assim. Se der fraco, a gente vai dar em você. É, vai acontecer com você. Porque não, a não. gente é muito amigo. Eu falei, cara, aí vou foder o Igor. Aí o Igor mesmo não, chegou. eu falei, aí, pode ir. Chegou em mim e falou, mano, dá. Dá, mano. É só uma mano. Ele... Ou era tipo, de fra... dá fraco ter que dar de novo. Acho que era isso. Não, né? se você desse fraco, eu, te... eu ia acontecer com você. Ia ter você que ia ter que. Aí o pagar Igor falou, prenda. dá. Eu falei, mano, demorou, mano. Mas eu <laughs> bati nele, mano. <laughs> Sabe quando vocês aperta uma esponja, o corote saiu por dele assim, ó, pf, igual um vapor, mano, de tão forte que foi a sapatada. Não, viado, juro por Deus, na hora que eu tomei o bagulho, deu uma tonturinha. Mas deu uma tonturinha eu falei assim. É igual tequila, você toma tá tequila a pessoa vem puxar com a sua cabeça e fica você louco. Burra. Ele tomou uma sapatada. Aí eu lembro mano. que eu ainda saí do palco, mas aí na hora que eu desci do palco, eu virei pro Júlio e falei assim: Zoei. <laughs> e ele, era, ele sempre foi muito sincero também. Tava Zuei. Vou ali deitar. <laughs> Zuei. Não sei porque eu tinha pra... uma cama. Um beliche <laughs> eu Porque era uma balada. E eu vomitei na parada, voltei. Toque, tô aqui, muito... tu o vídeo do, do João, do canal do João. O <laughs> João fala assim: tem umas pernas aqui. O Igor sempre tava com a camiseta vermelha do. Do Bayer, não era? Não, era você que tava de camisa vermelha. É verdade, é verdade. Ô, oh, oh, mano, eu tenho um, um é. sentimento muito grande por esses, essas, essas fase, né, mano? Que época gostosa, mano. Eu acho que quem assistia nós também, Nossa. tipo, mano, que fase, mano. Mano, foi a melhor época que todo mundo era mais juntão, né, mano? Dava ruim. É rolê, porque mano. hoje cada um. Tá um pai, velho, né, é, todo, todo mundo velho, né, mano? Todo mundo velho. Às vezes eu leio uns comentários, a galera manda um chorinho assim e o Júlio tá ficando velho. É, <laughs> você fala, ah, mano. Tá há quantos anos? na internet 11, né? É, então. vai fazer um Ah, ano. mas, mano, cê por exemplo... Você fez parte da infância de muita gente, né? É, velho, então, que hoje um moleque aqui parou, não do desenho, um outro. Nossa, obrigado, mano. <laughs> Tem 22 anos, ele falou, mano, te assisto desde que você começou, mano. Que louco, Então, mano. porra, se, se ele me assiste desde quando começou, maluco tinha 12 anos, mas, mano. Mas sabe, mano, Júlio... Eu tava, Olha que da hora. Eu tava assistindo você, eu, eu vi o seu vídeo do Fifth Street. Aí, eu assisti o seu vídeo, era no segundo canal... Juro pra você, mano, eu tive uma reflexão ali rapidão, assim. Eu falei assim, mano, o Júlio continua a mesma pegada. A mesma vez, Às vezes a audiência tem essa mania de falar: ai, mudou, ai, que não sei é. o quê. Eu assisti esse vídeo do, do, street, do Fifth Street, falei, mano, tá a mesma é pegada, rigozinho. mano. Tá a mesma pe... É o mesmo Júlio, tá ligado? Às vezes, a, às vezes a gente quer que o nosso ídolo, né? Tipo a galera que te acompanha. Quer que seja o mesmo moleque, mas, mano, às vezes é, só dá uma mudada, dá uma atualizada. E às vezes a gente também cresce e acha que não, não é a mesma coisa, porque a gente tem aquela nostalgia de quando a gente estava numa fase diferente. Mas, mano, é a mesma coisa. É. Eu e Gão, mano, quem pegar meus vídeos de cinco anos atrás, não é que é a mesma coisa, mas tipo assim, é a mesma bobeira, é a, <laughs> a mesma vibe, dele. tá ligado? Eu achei a carinha dele procurando o vídeo. Eu não sei o que aconteceu, mas tem um Olha lá. No Olha lá. Olha o Igão lá, ó. ó. a perna dele dormiu de tênis. Mano, em um quarto. O cara quarto, é muito mano, louco já acordou. Aê! Tudo vomitado. Tudo vomitado, mano. Não, e eu levantei pra não só botar a carinha boa. Aê! Aí, ó. Aí eu vi que eu não ia conseguir falar, eu. <laughs> Tô loucão, é nóis. <laughs> Quando você tá deitado, você acha que você tá bem, né? Só meu? que na hora que você dá o um impactão já pra era, voltar, já não era. Lá, lá, lá. Não, e o que você tava falando? Quando eu casei, os caras. Mudou! Aí anunciei que ia ter filha. Ih! os caras. Já era! Ih! Mano, é a essência, mano. Não tem como. Não tem como mudar, mano. Independentemente se você for pai ou mãe. Ou pai ou mãe, eu acho que, tipo assim, você tem mais deveres, você fica mais maduro, isso é o natural da vida. Mas a nossa essência, ela sempre vai continuar, tá ligado? Que lindo foi isso, mano. Você viu? <laughs> eu vou até tirar a água do meu pênis. Ser é, humano, vou te contar oh, mano, muito a história. Lindo, mano. Nós tava na... Muito forte, né, mano, cara? A essência, mano. Ele fez esse gesto Quando eu lembrei. Você aí. tem uma essência, Mas foi mano. foi Rio de Janeiro. O cara não narguia. Esse fim de semana. Aí nós tava meio bêbado. Pior que é foda. Quando ele tenta falar sério, ninguém respeita. Ele cara. não foi mijar, ele ficou puto. Ah, vai tomando gol. Ah, go. se fuder também, Os mano. Os caras só gostam de mim quando eu falo errado, <laughs> quando eu faço merda. Quando eu tô falando sério, sou merda. Ah, mano, ele tá ele tava tá no espelho olhando. Mas o que que tem, mano, essência assim, de tão errado? É tipo o Victor chegando no espelho depois a gente vai ele. Nossa, eles vão ver, Eu nem sou assim. <laughs> ele vai te cobrar, nem mano. Fala, fala. Daqui a pouco chega a mensagem. Mano. Aí nós estávamos no Rio de Janeiro. Nós estávamos na praia assim, tinha tomado umas tal. Louquinho. Aí o mítico ele tem essas. É legal ficar louquinho na praia, que Nossa, saudade, é mano. Bom, mano. Nossa, é bom, mano. Uma brisa boa. Aí ele virou pra mim e falou assim. e viado. Eu falei, o que foi? Ele falou, tá afim de um pedaço de carne na tua mão? <risos> <risos> Falando o pau dele. <laughs> fazendo assim, ó. Fazendo assim, ó. Pau esfarelado, mano. Aí ele falou, mano, tá afim do pedacinho de carne? <laughs> aí eu comecei a rir muito. Aí, deu nada. Ele falou, ô, coloca aquela música lá pra nós ouvir. Ah. Aí eu falei, qual? Ele falou, aquela. Ai, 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 Do ai, ai. nada. Falei, cara, tu quer ouvir Vanessa da Mata na praia? Aí ele falou, quero, mano. Botar. Eu vi vocês cantando. <laughs> eu vi nos stories. Eu falei, não é possível. Ah, tá, esses caras badinha, são mesmo. muito loucos. Mas mano. é assim, viado, também. É do mesmo jeito, mano. É não, que mas, óbvio. Ó, outra coisa que também rolou. Tá aí. Eu falo, <laughs> Por exemplo, você tinha uma amizade com o Miguel? Antes do pó de nós não tínhamos amizade. Ontem a gente a está gente virando muito amigo de, de ficar todo dia junto, de querer sair Mas isso sair é junto. importante pra caralho, mano. Vocês estão todo dia junto. Quanto mais próximo, mais entrosado vocês estiver mano. É igual quando eu gravo vídeo com esse arrombado, mano. Todos dá muito certo. Porque a galera. Todo mundo tem um brother muito próximo que você senta do lado dele e você começa a rir. Não tem graça nenhuma. É. Aí as pessoas em volta ficam, mas caralho, dois bobos, mano. Que é. Bobo mano. do caralho, mano. E os, os dois brothers ali rindo pra caralho. Nossa, ontem foi foda, não sei o quê. Todo mundo tem esse brother. Então, se identifica. Aí vocês, agora, cada vez mais próximos, vocês também estão nessa, mano. Tamo. E é muito engraçado. Tamo. Mano. Tamo. a gente tá fazendo uns rolê, tá dando. Tá acontecendo uns eventos com nós, que a gente fala, caralho, ontem o Igor a gente voltando do estádio, né? Foi um momento da hora pra gente. E várias não. coisas que estão acontecendo por causa do pod. -par. Profissionalmente. Profissionalmente eu e o Igor era uma dupla, tipo assim, mano esquece ligar a câmera eu e você é tipo esquece nós o comando bagulho só que nos bastidores a gente sempre era tipo Porra, a gente não tinha um não colava junto etc porque tipo assim pô eu solteiro não, não vou ficar dando rolê com o casal eu vou ficar chamando o cara que namora para dar rolê comigo solteiro nada a ver a mulher fica até brava é, né? é nada a ver agora ele tá solteiro então tipo assim a gente começou a dar uns rolê e viver mais eu falei assim caralho <laughs> os caras nós estamos uma conexão boa aí, gordão. Nós é da hora mesmo, não só profissionalmente. A gente é. Olha <laughs> a de cara verdade. dele. Vamos lá a mão, hein? Ih, caralho. Você fala depois que pega? Sim. Esse chapeuzinho murcho. Tá me lembrando alguém, pica. mano. Que isso, mano. Então <laughs> é da hora. Tô, da, tô feliz que a gente virou amigo. Essa semana. Vocês brigavam muito. Nunca brigamos, mas a gente não tinha essa consideração. Gravava de... aqui e falava, ó, obrigado, viu? e ia embora cada um pro seu carro. Tinha um acrílico aqui antes. <laughs> Que não dava ver, né, mano? Era tão. tão limpinho. Não dá pra ver uma digital nele, mano. Não tinha. Ó. Agora, tão limpinho. Tá, tão O que é que falava? Ah, o rato da rosca. <laughs> Olá, rapazes. Nossa, o primeiro episódio do Pode Falar Júlio foi o Olá, rapazes. E os caras comentam até hoje. Até hoje. Mano. É eu postar uma foto com alguma Olá, referência. Rapazes. Os caras, Olá, rapazes. E, eu... e um emoji de um rato. Viado, se liga, o Mítico não tava nesse vídeo, né? Gravou um vídeo lá na Quebrada, o Júlio tava, o Bruno tá nesse vídeo, o Raul, o Donk. Nossa. Credo. Aí nós tá gravando... Chega... eles tão de dourado e lá. É. Uhum. E prata. Aí chega, aí chega um mano do nada, bebinho. <laughs> Como é que é <laughs> nome, ele? Cirilo. Nossa. Aí ah, deixa, deixa eu bater uma, um pênalti, né? Deixou, fez o gol. Aí agora eu quero ir no gol. Tomou o gol, foi embora. Aí ah, nós continuou gravando aí do nada, mano. Nós tá falando assim, a pra encerrar o vídeo. Ele chegou assim, ó, pertinho do microfone. dele. vocês querem fazer uma brincadeira? Vocês querem fazer uma brincadeira? Aí um velhinho falando pra uma par de moleque vocês querem fazer uma brincadeira. Aí já olhei pro, pro Júlio assim, ó. E... <laughs> e, e eu, gente, eu assim no vídeo. Gente, dá pra ver eu assim, gente, calma. Corta, corta. Aí o Júlio antes tinha falado um bagulho, porque quando ele chegou para bater <laughs> os pênaltis, ele não queria ir embora. Aí o Júlio falou assim: sabe expulsar uma pessoa com. Se ela ficar puta, eu falei, como? É verdade. só bater palma. <laughs> aí Aí ele fez assim, aí é foi embora. Aí <laughs> na hora que ele falou assim, ó, vocês estão afim de uma brincadeira? Aí nós. Aí oh. nós. Aí ele foi embora. Mano, isso que é da hora de conteúdo de futebol. Olha que bosta. Esse vídeo é muito foda, muito engraçado. Esse vídeo é muito engraçado, mano. Já chegamos lá no WhatsApp, fizemos um grupo. Vamos lá no Vila Isabel bater uns pênaltis. Olha que bosta. <laughs> E ficou foda e esse vídeo Fica do caralho, mano. O outro, esse arrombado de Thanos, eu choro eu de. Tem uns vídeos bons, tem uns vídeos bons <laughs> esse... no Ele de Thanos não dá. Eu choro de toda vez. Ele de Thanos não dá. E ele fez o detalhe até do queixo, mano. Ele é de, o de <laughs> Thanos. O Igor de Thanos é muito bom. O, o Juca de Hulk, magrelaço, <laughs> esfarela o Igor. E o Igor vai embora assim, ó. O e o eu Igor, volto depois. O dele. Igor esfarela, feliz. Mostra lá, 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 olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá! De novo, de novo, de novo! Olha lá! Olha lá. Aí ele volta, olha lá! Eu vi Aí ele. O que, que, que ele vai fazer nessa edição? Ele entra perguntando. Você acreditou nisso? Não! É. Ele Mano, pagou alguém pra fazer esse evento! Esse vídeo é um dos meus pontos fracos. Aí tem o Alec. Qual é o seu nome? Homem-Aranha. Spider-Man. <laughs> Spider-Man. É, Spider ele responde três vezes. Olha a cara do Thanos, mano. Thanos. <laughs> e o queixo? Mano, ele só pintou e só jogou a tinta na cara dele e foda-se. Agora dá um zoom na luva. <laughs> horrível, meu ah, <laughs> Olha a, a manopla do infinito, velho. <laughs> é um bagulho para gravar esse vídeo. É um bagulho de pegar forma de bolo, mano, no forno. <risos> Mas, <risos> ele <risos> grudou as pérolas. Man, mano, isso é muito engraçado. Mas sabe um bagulho que nós quase deu certa previsão, porque esse esse vídeo saiu antes do filme, né? Eu o tô homem de ferro ganha, né? É o homem de ferro ganha que é você, só que quem usa a manopla é o juca que é o Hulk. É, vai trouxa. Caraca! Mas é pica Nossa, mano esse E aí eu é falei muito, pra mano. ele agora A gente tava tá assistindo esse vídeo esse, Esses takes aí é tudo da nossa conversa no Whats Falei pra ele, mano Vamos começar a fazer agora séries, mano Lançou um filme que explodiu A gente vai fazer isso aí A gente vai encenar Encenar tosco Com spoiler Saiu, sei lá, o Sonic Eu tenho lá a roupa hum. do Sonic Ele vai ser o Robotnik nossa, né? Vai Dr. pôr um bigode Leg. Pum, e nós vai fazer um, um resumo do filme, mano Isso a gente vai fazer Faço. Só que tosco, ruim, ruim Não é super produção, não vai ter luz Sem luta. Linha tosca Uma bosta, mano. igual aí, mano, que é do caralho Isso é do Isso caralho, é do caralho. O, o, o Thanos assim, ó Mano, nós tava rindo <laughs> com, Nós rindo com o nosso próprio bagulho Eu falei assim pro Júlio No vídeo, né eu, eu, não, O Muka falou assim Mano, dá um canudo Aí o Júlio faz assim, ó Eu não, eu falo vou dar um canudo, ó, Júlio Sem usar canudo, me dá mó pau na cara Olha as tartarugas Ah, vai tomar no cu Esse bagulho é o que mais deu risada sem usar canudo. a tartaruga. O cara invadiu a gravação, <laughs> deu um tapa na cara dele e saiu. Ó as Ah, Mano, tem um vídeo que não está na. Lá... Nós tá na. E outros react do canal, quando nossa. você começar a aparecer, nós vai fazer junto, Tem que ter, nós vai rir demais. Eu você. assisto essa sua saga, viu? Então, ainda é tá na parte bom. ruim. É vai chegar boa. na coisa. Tá chegando na coisa boa. Oh, mas eu, na coisa sente... boa eu vou rir. Oh, quando eu sinto essa vergonha ali, eu sinto muito. Você sente muito isso. Mas também. muito, muito. Mas assim, o último que eu vi seu é o último que você lançou revendo essas paradas. Teve coisas que era legal, viado. Tava melhorando. Então, por isso tá começando a melhorar, mas eu quero que chega na Copa Rose que eu quero trazer o Daniel, o Lucas pra gente assistir junto aquela Copa Cirrose Credo, da risada. Aquilo é um clássico. É demais. Qual Quase. vídeo do seu canal que você mais gosta? Caralho, mano. Eu acho que é a retrospectiva, né, mano? Pelo trampo que deu, você lembra? Sim. Mas qual, qual foi delas? meio que eu a primeira, né? Da casa tanto não é você é que sabia? Eu... É, tanto é que eu parei porque não dá pra fazer igual, E já era. Não vai esperar. Aquilo ali foi um marco ah, no YouTube Então, no Brasil, aquilo né? ali meio que eu tive toda a iniciativa da parada, mano. Eu juntei toda a galera, eu que montei o roteiro. Só você conseguiu juntar todas aquelas pessoas ali. Mano, foi doideira. Tive, Nem aí eu a fiz, festa da eu fiz Lourdes, também a parte né, tudo da direção, tava toda hora atrás da câmera, não, grava aqui, não, vamos Foi, mesmo, lá, não eu lembro quê, você papai. tava atrapando. Nossa, né? mano. É outro... chato trabalhar. No ali. outro dia Nossa. tava cansado, sou chato pra caralho, pra caralho. Eu lembro. Estava, você, você tava de frente muito ali, mano. Muito? Nossa. Quem não é... Que ano que foi esse? 2015, será? Ou 16? 16. Tá eu de peruca dançando. É. Sunny Play? Sunny... Nossa, tá tava... Sunny Play. Tá muita gente Sunny ali, Sunny Play é Trapper agora, tá? Trapper? É? esquece tá Vai, bobo. Já. Lula pra luz do ano que vem? Lula pra <laughs> Mas é, você fez um Os caras, me... mano, contratou igual Sunny Play, ah... <laughs> Esqueça. Mas você fez muita coisa importante no YouTube, mano. Eu lembro de várias fases, você tava. Nossa, a Copa Cerrosa eu acho que é o bagulho mais. A galera gosta pra caralho. Mano. É, é, a galera cobra muito. É se mexer, um os caras querem é toda semana, é mano. Mas quadro... não dá mata, né, mano? Mano, você tem um dos quadros. Os seus quadros são os mais daora, um dos mais da hora da internet. Tipo, o que você fez com Sola 2. O, no, o nome é muito bom. Isso aí eu tenho saudade. A ideia mano. é muito boa. Bom, nós fomos pra um cemitério três da manhã gravar, Pode caralho. crer, é essa? Compramos flores. Ah, credo. Tentamos entrar ainda, hein? Solo a Deus, fi... oh, Solo a, <laughs> sol a Deus. O cara tocando a guitarrinha é pra você, Deus. Solo a Deus. Esse aqui é possível <laughs> mano Mano, tem que vai ter, tirar um... ter um, será muito um bom, compilado mano. das palavras erradas nesse episódio. Cadê aquela mina que faz tem, o... Mano. Ela faz o. Pode ir pra fora tum, de contexto. Tum, faz domingo. Já sei até a musiquinha. Isso eu. E eu falando uma de continua, merda. continua, continua. Do Sola Adeus. Mano, Esqueci. eu lembro da época que 2 fazia muito sucesso de... Sola 2 e você demorava pra soltar. Era os seus vídeos mais vistos, né? eram os mais vistos. Demorava uns três meses eu pra soltar. Acho que foi, um. o, foi o. Acho que foi o. É que eu não lembro, né, mano? Mas eu acho que superava, assim, os vlogs. Era o que dava mesmo a. Explodia, você vê. A maioria tá com mais de 10 milhões e o caralho é bom pra porra, mano. E muita... Bons tempos, né? Muito MC, muita gente agradecia, né? Ô, oh, você fez canal. É, mas nós música. virou muito amigo do Kevin, da galera, por conta dessas coisas. Não, mano. o Kevin por conta é, disso. É. O Léo da Baixada por, por conta, conta Das disso. músicas, tudo, os caras adoravam, mano. Qual foi o nome do Léo da Baixada? Não, o Léo da Baixada deu um salve porque ele viu o vídeo, mostrou é. pro Kevin. Aí o Kevin falou: Mano, é ele, todo todo mundo falando da minha música. Canal Canário, eu não sabia quem era. E aí a gente usou, o Júlio usou aquela música Hoje a mira tá aceitando, Nossa, inclusive Nossa, verdade Inclusive, viado, eu achei uma foto aqui esse dia muito boa, mano Que eu ia te mandar Deixa eu ver se eu vou achar aqui é Era muito pai. viral, Solador Ia te mandar é. para nós Era muito fácil de viralizar Que era muito engraçado Eu tava limpando umas fotos antigas, né, mano? E essa aqui? Nossa, com o Vandersar. Ah, eu o rolê com o Vandersar, Esse nossa. dia aí foi comigo. O Igão criminal, essas mano. histórias recentemente. Eu falei, ah, o Igão Igão quase foi dele. preso esse dia aí, mano. Ô, oh, vou patinha pra de novo, hein? Ó. Oh, Tenta aí já. Acho que é essa foto. Cadê, caralho? Tem umas fotos muito boas, mano. Foto antigona, assim, ó. Ah, essa aqui já é piada interna nossa, né? Você vai lembrar desse dia. <laughs> um amigo nosso chorando de alegria porque tá todo... É... todo mundo bem na vida. Tem um no um Natal tá na sua casa com o braço quebrado. Mano, cadê, mano? Essa foto apareceu 500 vezes aqui, agora não quer aparecer? Aí, que ó. O que é? Olha que da hora. Tem várias dessa aqui, ó. Caralho. Ah, o brinquedo Kevin e você. Ah. Muito foda, mano. Não, foi no dia que eu gravei minha playlist. Não, não, esses dias você tá me mostrando a playlist e eu te falei, mano. Nossa, esse dia foi do caralho. Esse, o que eu fiz na internet, esse bagulho foi foda também. Foi. A playlist era do caralho, ó. Tem que refazer. Tá até o Hariel na foto, mano. A rapaziada, tudo, ó. Quem é que tá? O Charles, o Brinquedo, eu, você, o Harry. É. E o nego do cacheta. Nossa, caralho. Mano. foda. Esse, dia esse foi vídeo é muito foda. Esse vídeo eu só tá, na playlist você só tava zoando, velho. Só dançando. Ah, ele fazendo cantou careta. Eu cantei. Foi lá que eu comecei com o MC Rose, mano. Cantei ninguém sabia nem que música que é. Todo mundo. Ixi, ah, lança os ah, caras, lança, lança, fala lança. aí. fala se eu não falei. Nós, é. nós tava brisado lá em casa assistindo. Eu falei assim, caralho, mano, ó, o Júlio. É, tipo, complementando o seu vídeo, abrilhantando é, seu vídeo. Ah, ele, é que ele, falou, ele falou uma parada, ele falou assim: Muito louco. Do jeito que ele falou, eu não lembro as palavras, mas do, ele quis dizer isso. Muito louco ver o Júlio do tamanho que, que ele, tava -se, que ele é, que sempre foi, é. muito estourado. Mas ele te dando uma força no seu vídeo também, participando, curtindo. Eu falei: Não, ele sempre foi isso. Nossa, mas foi, era do cara. Nós ia lá, as gravações sempre foi rolê. E, não, diversão, ele fala, é, e ele falava: Não, me leva, eu quero ir. Nossa, não inteiro, ia ficar, não, o, dia inteiro. O, Júlio, ia ficar tipo, o dia inteiro o Júlio lá. Ele ajudou o vídeo mesmo. Ele tava fazendo um monte de merda assim com a galera. Eu falei, caralho, é o Júlio. Esse mano, louco saía, depois ia no show com os caras. Nossa, <laughs> me mandava áudio loucaço. Nossa. <laughs> o cara ia pro show, mano. Nossa, brilhava. Fica brilhava, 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 mano. Preocupante às vezes, mano. Três da manhã. Pim, pim, pim. Sei lá, bitane. eu tô muito louco. Eu vixi. Vem buscar. Aí eu falava, é sério? Eu tô brincando. Eu falava, ah, mano. Você não quer que eu fale porque <laughs> você não foi pro show, né? Olha. olha <laughs> o cara, mano. Conversa de amigo. O cara, mano. Jados. <laughs> pisa foi? fora da bola. Pisa fora, na... pisa fora da bola. Pisa na bola, Sim. viu? Se você fora. pisar fora, você Tem tá perdida. Tá foi mal. Pisa na bola, pisa na bola comigo. Ah. Uma vez eu tomei uma pisada na bola de salto alto. <laughs> o cara dele. Caralho. Sério? Você é louco? Claro que não. Puta, eu sempre quis conhecer alguém que já levou pisada na bola, porque eu já vi vídeo. <laughs> por que você quer conhecer esse pessoal? Porque eu já vi vídeo disso e eu falei, por quê? Eu queria perguntar por quê. <laughs> tem gente que tem prazer em pisada na bola. Prazer em pisada na bola, mano. E eu tô muito feliz que você retornou, porque quando você veio, a gente ainda gravava nos estúdios do Flow e tal. E, mano, seu, seu vídeo até hoje é um dos primeiros. A e gente ia... do nada falou de Pisa da Bola e falou ah, que eu, eu quero tô feliz Fala sério, fala sério, fala sério. Que senão eu ia esquecer. Eu buguei. E eu tô ter... muito feliz que você voltou agora. Ah, mano, que inferno. Coisa boa, mano. Blaze! <laughs> que inferno. Brahma! Duplo malte. Não sei o que é Pisa da Bola, eu tô muito feliz que você retornou. <laughs> Continua aí, mano. Porque lá. você veio no comecinho, foi o último vídeo do ano de 2020, se eu não me engano. É, 2020. <laughs> Poxa, você tá falando, eu tava descansando. Eu tava descansando. descansando. <laughs> no horário de almoço. Já hoje ele tá demais, mano. Eu tô quieto. E, a, e até não, hoje tá é, é um dos mais vistos, mano. Tem 10 milhões, viado. De viu aquela porra. Ganhou uma grana, né, viado? Mas você já ganhou <laughs> comigo. Né, <velho? risos> Bom pra caralho. Eu fico Não, feliz, que, mano. Que episódio foi eu esse? Eu fico, fico feliz, feliz pra caralho. Mesmo, foi 30? 35. É, vocês enrolaram para me levar até. Vocês falaram. Não, mas era vamos foi segurar miss... o Igão senão... sempre foi muito inteligente com isso. O não, o eu falava que, que o que você... primeiro tem que ser com o Júlio, Igão. Estrategista não. safado, O Igão não. é muito inteligente é, com isso, não é tão certo, aí. aí eu falei assim: "Não, mano, vamos levar o Júlio". Que é meio óbvio, mano. né? É. É meio óbvio. Aí, aí o Igão ele a galera começar a cobrar. Falar, caralho, e é. aí, o cara não vai, mano? Aí o Igão falava, "Cala a boca, Mítico. Isso é óbvio, porra. O Júlio é meu parceiro, ele vai de qualquer jeito". ah não, mano, nós tem que estrear muito foda com o Júlio. com quem? o Ninja. Que foi muito pica também. Ah, o Ninja é muito bom, ó. O episódio do Ninja bateu uma semana um milhão. Ó, o tá. seu... Um ano atrás, ó. Foi um dia... Um ano só? Caralho. Não, mas vai fazer dois agora no final desse ano. 21 de dezembro de 2020. No <laughs> final desse <ano. risos> Ah, um ano Tem e meio, coisa pô. coisa pra caralho. 10 milhões de view, pô. Que isso, mano. Caralho. Mas nesse aqui você ficou bem bom. Você vai ter que voltar uma hora pra nesse ficar Nesse aí? Bom. Não. Daí bebeu brejo pra depois, caralho. Depois, né? Não, ficou louco depois. Nós ficou louco depois. Depois... Só, cara. <laughs> <Nós> ficou incomodando. <laughs> Nós ficamos incomodando o rapaziada do Flow, nós ficamos na calçada chapando, gritando. Nossa, e é e causou, a galera do Flow lá é falando. Causou, causou, ah, depois causou. nós entrou, ficou na cozinha do Flow. Nossa. E os caras ficam com o episódio lá causando. e nós. Tipo, e eu preocupado, bebaço. Falei, mano, nós tá causando com os caras. Coisa boa, mano. Momentos que da vida. Que fase foda. Momentos mano. da vida. Mas, mas nessa época, o que, que você tinha de, de pensamento da gente, por exemplo? Tipo. Ah, não, eu sabia que ia dar certo, mano. Você já, já tinha noção que tava dando certo? Eu falei isso assim pro Ju Caralho. Vou abrir um podcast com o Mítico. O que você acha disso? Eu expliquei o que tava rolando cê, na cê cena e um tal. Salve ah, lógico, tudo, mano. Tudo que eu vou fazer eu dou um salve. Ele também me conta muita coisa. Aí ele falou assim, mano, você e o Mítico? Ele falou, tem que achar esse áudio. Ele falou, eu vou assistir todo dia essa porra. Eu gosto muito do Mítico, vai dar do caralho, não sei o quê. Caralho, Creditou, que. Caralho, acredito, que Acreditou, acreditou mesmo. Que normalmente eu vou com um bagulho inovador pro Júlio e fala assim, viado. É, é porque o podcast era uma parada tipo tava muito sei lá não mas mano se, lá. foi na hora certa mano foi na hora certa as pessoas certas e não tem erro mano era pra ser e não tem eu acho que foi não tinha foi, como o... dar errado é, foi foi a gente ter, ter colado no flow foi foi o tempo foi foi tudo foi tudo para acontecer mano porque eu tenho certeza que rolou uns podcasts podcasts <laughs> rolou uns podcasts rolou mano já parou já então rolou uns bons aí <laughs> Só que tipo Carai, assim Caralho, o cara tava tá vomitando amiga. Não, não, é que deu, me deu fadiga <laughs> Rolou uns bons, só que não teve continuidade Porque não, não pegou o momento certo, tá ligado? Não, mas porra, é uma dedicação do caralho Olha o que vocês fazem, mano Todo dia vocês estão aí, mano tem gente, tem gente que pode olhar de fora e falar Ah, mano, os caras ficam ali fácil. Troca ideia duas, três horas ali por dia E ganha grana Bem mas da hora que enxamar Ganha bem, óbvio. ganha bem, óbvio É legal pra caralho É muito menos trabalho Mas tem trabalho Tem Hoje mesmo tá... você tava fazendo. Tava trampando à tarde. Tava fazendo. Trampou a tarde, tava depois tá um aqui. Job. Perde a noite, fazer chega show daqui de vai. É, porra. É, é uma a... doideira, é muito... que... meio doido o negócio. Quem... A gente que trabalha fazendo vídeo, eu acho que a audiência ela tem a mania de achar que o trabalho feito é só aquele vídeo ali, ou só esse podcast. Eu acho que menos. Era mais complicado. Em 2015, mano, a galera. O cara ganha dinheiro, não Só que ficou tão comum. Hoje em dia você vê, mano, todo mundo querendo fazer, todo mundo fazendo, né? O TikTok mesmo engaja uma galera. Antigamente, porra, você precisava explodir seu canal. Era difícil ver alguém primeiro vídeo abal. É TikTok, às vezes, do nada, blue, a pessoa estoura, assim. Você fala, caralho. Então é, é, já. Só tem muita, aqui, muito mais gente, né, mano? Só então eu. a galera já tá entendendo muito mais. antes mais. E um... respeitando, é, né? É, antes a galera ficava, ah, mano, o cara ganha dinheiro falando isso. É... E a gente ficava puto. Na época a gente ficava puto, a gente queria debater. Não tinha necessidade alguma. Você tá falando esse bagulho? Eu até zoei, né? Só eu estou aí no primeiro vídeo e tal. Mas sem querer, a gente fez uma construção. Por que, que você tá falando isso? Você tá tirando onda pra gente? Um pouco, um pouco. E é. Fica na moral, pai. Fica na moral. <laughs> é, é, mano. É, Tô falando com o meu amigo. cerrou 15 vezes antes, mano. É, fica fica tranquilinho. É, fica 17. <risos> <só>. <risos> Esqueci. Ah, a gente sem perceber fez uma construção muito foda pra eu começar meu canal. Porque eu ia aparecendo. Que é isso, moleque? Não sei é. o que. Gostei eu, dele. Eu fiquei uns anos assim. Ah, quando eu lancei o canal, mano. E eu sempre gostei do foda, Igão é. que ele não queria se aparecer no seu canal. Isso que eu achava da hora do Igão. Por isso que antes de conhecer é. dele, eu falava, mano, esse, esse filho da puta que fica gravando com o Júlio, ele é da hora. É que eu não tinha Porque noção, ele, velho. Ele que não dava quer dinheiro, ficar se aparecer. Ele, <risos> <risos> ele não fica metendo a cabeça dele na câmera, é. não fica atravessando o Júlio. Ele é tipo assim, mano, me chamar eu vou causar. Não me chamar, eu tô aqui. Aí eu achava, eu falei, mano, esse Igão é da hora. A galera acha que o Igão queria surfar e tal Mano, o Igão, então, que se foda Nós falamos pra gente... ele, abre essa porra Ele, não, não sei não, foda, E quantas caralho? vezes nós teve que se explicar Falar que nós éramos amigos desde infância não sei o que Porque a gente falava igual Porque a gente meio que se vestia igual E pá Pô, e isso? Você não se veste mais igual eu agora? Não Você também tá com 200 estilos Você tá cada hora de um jeito Eu sou nômade Hoje ele chegou do golfe Tava jogando um golfe? Toma uma chave hoje, hein? Não, hoje você tá... Professor de vôlei. É, de vôlei. isso <laughs> Toma a chave. Hoje você tá o vôlei em pessoa, mano. Você é o vôlei. O bonezinho de vôlei. O bonezinho de vôlei. que em mim que... fica lindo. E só que me parece cara. uma touca de natação. Nossa, você ficou demais. Você tem que comprar um desse, mano. Vou, vou Imagina comprar. você naquele carro vermelho, com a janela aberta e um bonezinho desse. Puta. <laughs> as minas vão ficar... Arrotei. <risos> <risos> e ele brigando com... Brigando comigo eu tava... O cara rotou com a boca dentro do microfone. <laughs> Ficou um barulhinho da hora, mano. Parece o um piscinho. É. Arrota, arrota, arrota. <laughs> ah, mano, você é muito otário, né, mano? Odeio. Graças só... a Deus. Saudade, eu só te vejo aqui, né, viado? Fazendo, trabalhando, né? Chamar pra um churrasco, beber junto, a gente não bebe. Tamo junto. Ah, quando eu chance, você também não vai, porque mora longe? Nunca. É, vou contar porque você não foi no último Olha <laughs> lá o Igor, o Igor já Eu é. sei, é. qual é o último? Qual é o último? Ele mudou até a voz Qual a última? é o último? Esse eu não lembro é Não pode vivo. falar, ao Vivo Tá bom, então me avisa <laughs> Me avisa porque que eu não fui <laughs> Que eu deveria estar lá é. Ó, vou começar a ler o superchat Deus chat. tá vendo Tá bom, Deus tá vendo, graças a Deus Ô, oh, tem umas. Só rapidinho de começar a ler o Superchat. Tem umas horas que você deita na cama. Que eu faço muito isso. E fica bate assim. Bate uma ó... punheta? Não, ó. <laughs> Não, o acabou de falar de Deus, pô. <laughs> Não, desculpa. Bate uma punheta, gosta na barriga <laughs> e se cobre e dorme. É o jeitinho que ele começa a fazer. Tem um momento que você deita na cama. Você bate aquela de leve. <laughs> Não, você deita na cama e fala assim, ó. Caralho. Obrigado, Deus. Eu Porque todo eu não momento. sei que sempre. a galera viu em mim. Sempre, todo, momento, todo momento. Eu sou um cara de muita sorte. Você não fica sempre. assim, não? Eu fico toda hora. Eu também, Eu tô, eu tô agora, tô... seu cara. Eu tô exalando isso aí, mano. Minha Mas vida é. é tipo, mano, obrigado, Deus. Vem uma multa pra mim eu falo, graças a Deus. É a melhor que Alguém fala alguma é coisa e falou, amém. Tudo tá muito Mas é, bom. Mano, tem que agradecer, Alguém me xinga no também. Instagram e fala, tá tudo bem, irmão. Que um abraço. E é engraçado, né? Uh... Depois que eu casei, eu comecei todo fim de semana na igreja, mano. Pra agradecer mesmo. Que pô, da hora, é, mano. Da hora. Aí a gente parou um pouco por conta da pandemia, fechou tudo, né? Aí uh, os caras me viam na igreja e os caras. Júlio? Você não é doidão? Você na igreja? Eu falava, oxe, mas caralho. Dentro da igreja, Aí depois. Oh. Aí caralho, não pode, não pode crer, não pode agradecer, não pode. Porra, oh, mano. A gente Aí, os caras umas só que aí eu também entendi, era uma dúvida normal, porque o cara tá ali. O cara que tá ali não vai te julgar por você tá ali. Ele só, quer, ele só não imaginava. É. Aí, aí ele é. Legal, mano, legal. Aí você viu o cara e depois postava, mano, falando: hoje eu encontrei esse cara na igreja. Que legal saber que ele é da igreja. Eu também sou da igreja. E não sei o que igreja. Aí e... o cara ficava feliz de ver nós lá, mano. Eu falei: caralho, mano, que, que doideira. Os caras não imaginam que nós temos uma vida comum também de agradecer a Deus, de deitar na cama e. Antes de dormir, rezar. Não, mas o que eu faço mesmo é de tipo assim, caralho, mano. O cara nem reza, ele sofre, caralho, Deus. Obrigado. Não, eu falo com Deus <laughs> da mesma forma. Deus, <laughs> da mesma forma, ele me entende. Mas é assim que ele ouve, mano. É. Ele te fez assim. Eu não falo, eu não chego na... Fala assim, Deus, Deus. boa noite. Fala caralho, Deusão. Não, deusão também não. Você tá monstro. Deusão, imaginei porque... ele ser camisa. Você tá monstro, hein, Deusão. Ah, eu vou mijar e já velho. Eu vou, eu sou grato Caralho, hein, deusão. Caralho, deusão. Caralho, deusão, você cara, tá foda, hein. Vou representar você demais. Acaba o episódio, mano. Vou acabar, vou... Não, vai tô... mijar e volta pra nós ler o superchat. Caralho, deusão. Mano, ele tá bem que ele foi mijar, velho. Né? Porra, Tava me incomodando já. Sério? Você quer que ele vá embora? Quê? Que? Uhum. Você quer? Ele só tá aqui. Tira a cadeira. Ele, só, ele só tá aqui porque eu combinei com a Tatá pra ela ir embora de casa e eu precisava tirar ele duas horas de casa. Você entendeu, Mítico? Vem cá que eu vou te contar que você não tava que eu venho. Ele só veio aqui hoje porque a Tatá falou assim: cadeira, ó, tá sem cadeira. a Tatá falou, eu, não, eu não, não sei mais o que eu faço pra me livrar do Juliano, eu não aguento mais esse moleque. E or, consegui tirar ele duas horinhas de casa? Eu falei, vou fazer um podcast com ele. Aí a Tatá, nesse momento, tá indo pro México. Com a Beatriz. E a Bia tá indo? Então é aí, por isso que a gente marcou essa é. menor. Foi a Tatá que pediu. Tá pedindo, ó. Aqui, ó. Mas aí, acabou a linha no, que pipa. Que linha no pipa. Da linha no pipa. Linha no pipa. Acontece. Caralho, aí, mano? Ah, é, <laughs> então vai, faz o um superchat. Vamos terminar em pé, mano? <risos> <risos> Do... Do ah, nada. Maria Eduarda Guedes então é Maria Eduarda Guedes, Nós Domingos vai, Domingos aqui, ó. Nossa, S parece que a gente vai se apresentar, né? Coisa boa, né mano? Boa noite <laughs> Eu me senti um gigante, porque, sei lá, tô perto do teto Eu tava só acostumado com a visão sei... Foda-se, ó Salve, só de cara só pro... tem uma câmera agora, né? É, só lá, ó não, ajeita a câmera aqui, cadê? Ajeita aí, pra gente ficar tudo em pé bonito aí. Salve gente... de Carapicuíba. O preguiçoso do caralho. É, né? Mano, eles. <laughs> aqui eu, eu falo que aqui é uma ONG, ninguém trabalha. <risos> <risos> Salve só de uma... Caracas? Não, ah... nada, não, não. Nós oito câmeras e virou só uma galera. Fala, ah... Vamos lá, mano. Deixa os caras. O cara é problema é deles, né? Salve é, de Carapicuíba. Né? Júlio. Salve Caracas. O que mais te sur... tem te surpreendido com o desenvolvimento da Bibi? Som? Mano, tudo. O que que é, fiado? Não, pode enrolar, pode enrolar. Não, pode enrolar, pode enrolar. Tá enrolar o que, mano? Ah tá, cara. O que, que é que ele tá? Não sei, mano, ele é enigmático. Essa galera, mano. Tô certo, tô certo, tô certo, tô certo mano. Tô certo. Você tá acelerado, mano? Nunca. Nunca, não. não. Tô acelerado, não tô acelerado. Esse só precisa de um banho, mas falando. <laughs> é verdade. É <laughs> é Eu só concordei. Que mais tem Tudo, agora? mano. Tudo. Ela cantar musiquinha pra mim é muito doido, mano. Começa a cantar, brilha, brilha, estrelinha. só ela dá tá assim, ó brilha, brilha. tipo dublando. E ela mano. falando que não queria tomar banho. Ela tá dublando. Eu falei, mano, ela nem vê TikTok e já tá já dublando. Já tá ligeira. Eu falei, que é isso? É, esse dia no carro. Quanto tempo Igor em off? A, a gente tava num, numa festinha de aniversário ela tava brincando lá pra caramba, né? Voltamos tarde, o horário dela dormir é umas oito e meia. Aí ela nove, ela no carro, já assim, ó, meio de lado. Sim. Querendo dormir, né? Aí a Tata falou pra ela, falou: Bibi, vamos chegar, vamos tomar um banho? Ela foi não, amor, deixa a criança dormir direto, né? A criança, Mas pô, ela tava cheia de bosta? <laughs> <Você> tá cagada? <laughs> quem vai pôr uma criança cagada pra dormir? Mas que Mítico. brincadeira vai essa queimar aí? a bunda da criança. ela mano. suada, criança soa, não sei, corre, né? Exercício. Desgoba, Desgoba, Ela não tava suja, ela tava. Suada. É. Ela só não tava tomada é. banho. É. Bibi, vamos tomar banho. Eu falei, não, deixa ela dormir assim, né? Criança, normal, não tem compromisso amanhã. Não deixa dormir. Aí ela, não, mas vamos tentar, vai que ela toma. Bibi, tomar banho? Ela, não. Mimi. <laughs> Personalidade, Falei, né? mano. Aí a gente. Ah, tá, tá. Tá bom. Então tá bom. Mas é da hora. Deixar... Chegou, trocou a fralda e dormiu. Mas é da hora também deixar ela ter autonomia em algumas coisas que não são coisas que vão prejudicar ela. Porque ela entende que ela pode, no momento que ela pode, ela também entende que quando é não, não é pode. Tá ligado? Isso é muito louco. Então ela não, mas eu dos pais, tipo assim, não se meu papai falou que é, é. não, então é não. Então não, namorou... eu deixo ela. É, porque se tudo for não, ela vai falar: E aí, é, posso fazer nada Sim, mano, tá ligado? Eu cara. deixo. O que ela quer, não sei o que. Ah, quero dormir, que foi, ah, quero mano. comer. Vambora. Não, tá ok? Aí. Tá legal. Bate-papo final de rolê. Os caras em tá pé já se despedindo. Tá tipo, mano. Ó, aqui, ó. O Enaldinho falou: <laughs> Enaldinho, cadê o boneco do Enaldinho? Fala é rapaziada. Fala pro Cossielo comprar um boneco pra Bia. Quanto ele pagou, Enaldinho, no Superchat? Pagou R$54,90. Aí, Enaldinho, o boneco tá mais barato, mano. Quanto tá o boneco do Enaldinho? Eu vou ganhar. Eu ganhei, eu ganhei. Manda o boneco pra Bia, né? É verdade, Enaldinho. Manda o boneco aí. O boneco do Enaldinho. O Lucas Neto já mandou Isso pra você. Você quer Bibi. falar a Bibi gosta ela do Lucas Neto? Pô, não, ela ainda não assiste. Ah, vocês não, não, não é, viciam ela em tela, né? Ela, a gente deixa ela ver uns desenhos, mas quando. Tipo assim, se você, você vai sair com a criança pro restaurante, mano. É impossível você comer. Porque a criança. Não entende que, tipo, ela. Quer pegar faca, quer fazer tudo. Quer pegar tudo, quer correr, quer não sei o quê. Ela não entende que, tipo, puta, meu pai também precisa comer. Deixa eu ficar quietinha. <laughs> não! A criança, ela é criança. Que ela quer ir ele pra lá, quer ir pra cá. Aí você bota. Você gosta um... quando tem eu, né? Aí você bota um desenho, isso. O Igor, mano, o Igor pega ela, joga para lá e pra cá. Aí ela fala de novo, ele joga para lá e pra cá. O que, que foi? Tá 90 tá. reais o boneca. 90? Não fala preço. Por quê? Não sei. Você que perguntou quanto no, que você quer? 90 reais. Alex pesquisou? Caralho, mas aí. Caralho, falei... mano. Não, gostei que ele falou. Pesquisou eu falo... porque você quer, mano. Porque a gente falou da zebra. A gente falou não, dos gols eu do. Eu não, mas eu falei. Não, mas o boneco do Rolandinho, ele quis. <risos> <mano>. <risos> o Rolandinho, o cara trocou de youtuber. Não, eu falei assim, Alex, você pesquisou? Ele falou, não. Meu falo... irmão, aqui pra você, mano. <laughs> Ô, oh, mano, esse cara, não existe. Mano, boneco do Rolandinho, <laughs> é muito bom. Mano. Eu quero, mano. O do Rolandinho. O do Rolandinho, cara. Oh, ó, vou comprar um do Enaldinho, do Rolandinho eu pago 180, mano. É isso. Pago é o dobro. Boneco é do, é do, do Rolandinho, é mano. Então me chama Rolandinha pra cuidar é da bebê que eu dou um... Vou chamar. Eu dou uma canseira nela. Mas eu não concluí, né? Até, até esqueci. Você falou que gosta de corotô porque eu... Não, jogo. mas tinha outra coisa. Ah, é que ela não sabe a hora que você tem que comer. É, esse dia ela tava chorando porque eu falei pra ela assim, ó. Tudo, tudo que... Você... Você tem que fazer ela entender? Eu explico. Eu falo, Bibi, olha, olha aqui pro papai. Eu preciso papar. <laughs> papá Porque ela chora, porque eu vou comer, porque ela ainda não entende que eu preciso comer. Mas ela chora porque ela sabe... Que ela tem que ficar quieta. Que é a hora que eu não posso você ficar não com dar ela. dar atenção é. pra ela. É. Aí eu... Papa! Mas ela tá começando Entendi. a entender. É a tá a hora, entendendo. Ela tá idade, mas entendendo. é eu dou risada. Tá Aí você tá ri. Mano, é muito Imagina. bom. E, e ela... Mano... Ela tem uma ver, um humorista, alguma coisa Ah, mano, assim. ela é muito engraçada, mano. Palhaça. Ela é muito engraçada. Você acha que mano. ela vai ser palhaça? Muito. Mas Palhaça muito. que eu falo, tipo, engraçada. Sim, muito, muito. Mas ela é doida, mano. Ela é doida. Resumindo, ela é doidona, mano. Nossa, que É foda. muito engraçado, mano. Muito engraçado. Então, no futuro, a gente vai ver a Bibi fazendo várias passadas Certeza pra nós. Certeza absoluta. Vai ser, um, mano, uma pestinha, mano. Mas, assim, já tô preparado. Vambora. E que, que seja, meu. É, gente, eu fui, ué. Eu quero fazer diferente do que as mães faziam, né? Se fazia de santo, minha mãe... Até porque você não vai conseguir esconder, né? Não, é, mano. Exato. Tá tudo aí. Ó então, o pai, eu quero, ó... ó o pai dela. Ah, ela quer não sei o quê, meter o louco não sei o quê. Calma, ó, pode acontecer isso e isso, isso Seu pai, né, no passado. Ó, sabe? Instrui. Ouve. Dar. E já era, mano. Imagina a Bibi no no Bar Club. Deus do céu. <laughs> oh. Cadê Theo Pereira? Salve. acompanho o Júlio desde que ele era um nóia. Manda um salve. <laughs> Ainda sou, mano. Um salve. Léo Pereira? É. Um salve. Theo, não, Theo, Théo. Olha, yeah. é Nóia mesmo, mano. Um salve pro Théo Pereira, tamo junto e continua nóia, mano. Eterno... Vamos fazer uma camiseta? Eterno Nóia. Eterno Nóia. Vou fazer, eu fazer eu mano. Eu um eu eterno Nóia. Caralho. Um... Pra complementar. Pra sempre, né? Um amor, né? Ou <laughs> o infinito, né, mano? O... O infinito. É infinito, infinito. Olha que infinito, Eu, tá eu odeio o símbolo do infinito, mano. Por quê, mano? Não sei, pra mim é nada a ver. Sua avó leva ele, ele a risca. Minha avó não morre. Né? A avó dele é a morte. <laughs> Cuidado, amigo. O Niklas Niklas. Tá errado. Mano. Niklas Vinícius. Não, é o Nick. Foi no cartório. Niklas Vinícius. Júlio, você fazendo as copas cirrose. Sua mãe falava pra caralho na sua orelha. Tô aguardando as próximas. Minha mãe odiava todos os meus vídeos, mano. Sempre falei isso. O Niklas. Eu odiava. Odiava mesmo? Ela chegava a ver? É, mas a, a, existe uma questão. Quando você faz alguma coisa. Por exemplo, eu interpretava minha mãe de forma bem humorada. Só que. As vizinhas que contavam, não né? era minha mãe que via. Eu odeio aquelas então, vizinhas. Então vinha a vizinha e falava... Eu fazia uma piada imitar minha mãe. Vinha a vizinha falava assim... Hum, o Júlio, você viu? É, tá, tá te imitando aí, hein? Sei lá quantos mil views aí, ó. Todo mundo vendo, hein? Tá zoando a senhora. Minha mãe já vinha rasgando, ó. Sem saber. Porque não, minha mãe não, não, não tem nem, nem uso internet. Não manja, não manja. Né? Não, manja, não mexer. sabe mexer. Sim. Então, mano, tudo dava bem, ó. Copa -se rosa, então, às vezes eu chegava doido, né? Na casa dela, que sempre, eu morava né? lá com ela sempre. Mas chegou uma hora que ela desistiu, mano. foda -se. É isso que tá com a Aí casa. Aí deu certo né? ela. Tá bom. Você deixou de ser um pouco de mão de vaca ou tá abrindo mais a mão? Não, eu sou ainda. Pra caralho. Muito? Mas muito. Muito, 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 muito. Sempre, mano. Por quê? Mas você não, de... não, não deixa de fazer as coisas que você tem vontade. O cara vontade. puto, por quê? Porque tô sabendo de algo que eu não sei. Ou quer não, controlar o porque... meu dinheiro. Não, ah, mano. <laughs> quer que meu internet banking mano? O dele, por quê? foi engraçado uh -huh, por mano. quê, mano? E aí, tio? Uh -huh. mas não... não, mas eu tô mal de vaca. Não, mas, mas o Igão era monte de vaca. Mas ele tá, deu uma... Soltou um pouquinho? Não, é? soltei, mas de nada leve. É demais. Mas o é, é, de que, que eu tô fazendo é o quê? Vivendo. Eu não vou passar vontade de nada. Mano, Mas eu... também não vou meter o louco, né? Exato, tem coisas que eu que eu não sou mão de vaca, tipo, viagem. Puta, viajou? Vai gastar, mano. Nossa, foda, foda. Porque você tá, ah, tem ingresso de tal bagulho, você tá, sei lá, Los Angeles, tem ingresso de tal coisa no evento. Vamos, caralho! Foda-se. Mas eu acho que quem é mão de vaca e vira pai. Esquece. Aí o cara fica duas vezes mais mão de vaca. Você é mão de vaca não, com a Bibi? Com a Bia, não, mano. Então, não, não, não. Bia? Não com ela. Mão de vaca fala assim vo... que você quer. Com comigo? Comigo eu sou. Com é, ela? Não, não, ah. não. O que eu quero dizer é que você se preocupa com a sua situação financeira de sempre dar uma estabilidade muito foda pra tua filha pra sempre. Exatamente. Então por isso que o mão de vaca, quando ele virar pai, ele fica mais mão de vaca. Até porque foi tudo. Eu quero fazer ao contrário de tudo que eu vivi, né? Nossa senhora. Quero. Meu pai morreu só causou, mano. Mas Uma é. Uma difi... treta do cara. Oh, Quero morrer tá tal, Todo mundo da hora. É isso mesmo. Só, só coisas vai demorar, boas. Vai demorar. vai demorar pra caralho. Mas não tem que ter outra educação, criar um filho quando você. Porra, não, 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 é, não, é, não é pra falar As pra se achar, aberta. etc. Mas, tipo assim, não é difícil você criar um filho quando você tem a possibilidade de dar tudo pra... do que ela quer? Aí eu vou saber no futuro. <laughs> Não, mas não tudo sei, que ela quer mano. hoje em dia você consegue. Mas ela eu quer acho que biscoito, é biscoito, quer lanche. Mas quer acho que é valorizar carro. saber contar pra ela, deixar claro as coisas que eu passei, não, mano. Não, vocês são pais físicos. Isso foda. não vai saber, isso tá claro tudo, Entendi. tudo. E outra, minha mãe mora, mora ainda lá no bairro onde a gente cresceu. A gente leva a Bia lá, ela adora andar lá, os vizinhos veem a Bia e ela vem Bia vê a Ela tem uma frescura raiz. A Bia, lá, não vê a a Bia a é raizona, mano. raiz. É. Ele ia falar, olho azul não tem. É, então. não, tem. não tem. puxou o pai. A nos olhos O Iveson Reis falou aqui, ó. Salve gordões lindos e Júlio Cudipelo. Ah. Depois de tantos anos de irmandade. <laughs> Depilação a laser. Irmão. Qual o momento mais da hora que o Igão e o Júlio tiveram juntos? Nossa, mais tanto, viado. O mais da hora? Eu acho que não é um momento. Para mim, né? Não é um momento só. Eu acho que o mais da hora, eu lembro muito de uma conversa que eu falei assim: "Caralho, eu te amo muito, mano, mas tem que, sei lá, porque a gente tava numa transição de adolescente para adulto. Eu falei assim: "Mano, quando a gente começar a trabalhar, tomara que a gente trabalhe junto". Pode crer. Caralho, pode crer. E siga a vida um dia juntos. Pode crer. Aí você falou assim: "Não, vai ser foda, não sei o quê". Só que eu juro, já fazia vídeo e eu tava para começar, eu fazia outras coisas, trampava de mecânica, você na mecânica. nem imaginava fazer vídeo. Não. Que doideira. Não, eu, eu tinha Se eu tivesse meu melhor amigo fazendo vídeo, eu ia falar, "Mano, eu Não, não, empresta presta 50. Reais. É, mano. Deixa eu não, mas era uma coisa sua que eu, câmera era uma coisa que eu nem cogitava, nem crer. passava pela minha cabeça, você tá ligado? Não, eu acho que um dia da hora mesmo também foi quando era aniversário dele, mano. A gente não dava presente um ponto, porque também não tinha porra nenhuma, tinha dinheiro. Eu levei uma camiseta do Real Madrid rosa. rosa foda. Mas eu não consegui falar nada, eu só entreguei e comecei a chorar. Aí a mãe dele chorou junto, ele era chorou. Era original? Era, gastando mal grana, mano. Caralho, Hoje foda. nem serve mais nele, mano. É, faz um mãe. tempo que não serve. Serve na cor. Foi um coxa. dia da hora também. Foi foda. Foi um dia foda. Ai, que bonitinho. Fofinho, né? Eles têm o um momento deles. Mas é fofinho. E né? a mãe dele vinha, ô, oh, mano, que legal. Mas é essa parada é verdade né, mesmo. Ela, ela é demais, eu amo ela. Você mano. lembra que eu virei pra você e falei, mano, meu sonho é trampo, nós trampar junto, pra nós continuar junto adulto né? Você sabia já, né? Que tipo, ia ficar adulto, cara. Ficar velho, ficar velho, perde, as, é vai perdendo as amizades. É. O Rogério Brito Mororó, filho. Ah, mano, o cara botou tudo, mano. Só falta o CPF. Júlio, manda um abraço para mim, Rogerinho Mororó, de Ro Teixeira de Freitas. Rogerinho Mororó de Teixeira de Freitas, um abraço, viu? Obrigado, carinho. Amo você, na Bahia. amo você. A minha pergunta: qual a sua meta na sua carreira? Minha meta, mano? Caralho. A perguntona é complexa, hein? é difícil, o que esse cara já fez também, né? Lampi é, sua mano. bola, Onde agora, você quer aí? chegar? Mano, <laughs> eu quero labirina. chegar em tudo que eu puder chegar, mano. Sempre foi assim. Abriu uma porta, puta, é uma parada que eu não tenho experiência. Vamos lá, vamos aprender. Deu errado, fiz merda? Beleza. Estamos aprendendo, mano. Vamos evoluir. Vai pra outra porta, aprender outra coisa. Aprender YouTube, aprender televisão, rádio, a porra toda, mano. Tudo que eu puder aprender para mim, mano, é foda. E tudo é uma experiência, tudo é história. Eu vivo contando história. Então, ao mesmo tempo, eu gero conteúdo para caralho. Tudo que eu puder... É ótimo, mas eu queria muito ser apresentador, sempre falei, mano. Sim, eu ser... acho que dá muito, sabe por quê, Viado? Você tem 20 e poucos. Tem uns apresentadores agora que estão muito foda. Eles estão com 40 e poucos. Então, mano. mano. Imagina mais 20 anos de carreira. Como é possível então, a gente? 20 não anos de experiência, exato. Um vai muito chegar uma, uma hora ainda, que né? vai ficar carente de novos apresentadores. Porque eles já vão estar caduco. <laughs> tem uns que já tá e ainda <laughs> tá no ar, é, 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 é. Tem uns que já tá. Cara, você Mas eu, eu tenho é... muita vontade, você mano. Você da internet, eu acho que é o mais preparado para um bagulho desse. Porque, tá ligado? mano, eu acho às vezes é muito doido, tipo, se eu chegar num lugar, tiver que fazer uma gravação sozinho, vai. Mas se tiver uma galera, eu não sei que porra me dá, mano. Plá... É, você é palhaço. Eu engrandeço. Mas palhaço no é bom é sentido. Muito doido, uhum. mano, é muito doido, mano. É muito doido. Então, tem plateia, puta, você faz é muito a graça. da hora, mano. É muito da hora. Não sei. Aí eu comecei a ter esse sonho. Falei, mano, eu quero ter um programa de auditório, mano. Puta, vai ter? Programa do Silvio, programa do Ratinho. Acho do caralho. A sua cara é apresentar o, o Domingo Legal? Não. Você é louco. Aí você já quer me colocar num pataco. Calma. Não. não. Mas, mas Cê... se Deus quiser. Vai chegar. Mas entendeu? É. Vai dar. É tipo, é, divers... é variedade. Eu e acho que é possível que você passe achei... pela rede TV esse sofrimento à toa <risos> <risos> ah. Ratinho. O Ratinho é muito bom também quando ele faz a prova das bexigas lá, ó. E a galera tem que responder perguntas. Eu pergunta. gosto do tataco. Os caras só fala bosta. Ih, cuidado muito bom. com o tataco. O tataco vem, vem aí. aí puxa uma mãozona do gurido. Tudo é muito Bro. bom, mano. É tudo muito bom, mano. Ó, o. Cadê? Esse fone ah. passa a nuca, né? Nossa. É não, <laughs> mano. Pergunta cara, do Vertão. Já amassou minha cabeça já. Vertão. E aí, cursão É uhum. Júlio, o Igão tem mais cabeça agora ou antes? Antes, né, mano? Agora o corpo Ficou... igualou. Ah, tu é foda. Você parece um boneco de neve agora, mano. Os é... Marrom, boneco marrom. de neve de Todd. Você parece um bonequinho de neve agora. Vieram, fizeram o um corpo assim, ó. Mas você tá bonito, hein, irmão. É que a cenoura não colocaram no nariz, viu? Colocaram na bunda. Cozida. Se fudeu. Tô sem graça. Oh, tem uma... E agora tem a pergunta de verdade dele. Ele falou assim: ah, ó. Ô, fala bunda, é mó legal, né? Mano? Bunda. <laughs> bunda Ai. é mais legal que cu. Cu, não. O é, cu é muito feio, tá agressivo. Tá na bunda. Tá na bunda. Cué é muito. Evansivo. É invasivo. É invasivo. É, vai tomar na bunda. Overton. Eu acho que ele manda tomar na bunda, vai tomar na bunda. Fala, é no bagulho inteiro, é só no cu, é na, é na tudo, né? nada ah, é cu. O cu foi parte da bunda. Vai tomar na bunda. Porra, é pesado, mano. Eu Vai tomar me... no cu é só um negócio vou ali. Vamos emplacar esse xingamento. Vai tomar na bunda. É isso, é o um novo xingamento. E o Vertão falou que, agora de, a de verdade, você alguma vez imaginou que você e o Igão iriam chegar aonde chegaram? Mas nunca, nem você. Nunca também. Mas nunca. Não dá para, não dá para pensar. Né? Não, não dá. Por isso que a gente agradece pra caralho. Não, nunca, nunca. Sim. Nem quando começou aí eu falei, é, eu falei, é já acaba. Sei lá, mas aí você vai vendo, aí é. Mítico. Mas era assim. muito fodido, viado. Nossa, que muito. nível. Nível de dividir uma lata de todd. É. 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 lembra quando nós nós Caralho, pequeno, é fudido, hein, um mano. dia nós queria tomar juju. <risos> <risos> juju. Nós foi é pegar chupa papelão, chupa, né? viado. Lembra disso aí? Nós uh -huh. começou a rodar o bairro inteiro para pegar papelão para vender no ferro velho, comer um, tomar um juju. Um. De uh, rachar no meio. Os... É, mano. Oh, o nível da parada. é era A velha imortal que tinha uma locadora. Qual <laughs> é o nome dela, mano? Mas Cara. vocês conseguiram chupar no, nesse dia? Chupamos. Conseguimos, Conseguimos. O, conseguimos. o... o Juju. Vendendo. Vendedor... Qual? Qual que era o nome dela, mano? Martilde. Não, mano. É. E tinha o um marido dela também que consertava. Seu Rui. O seu, seu, Rui, Rui? seu Rui conserta tudo. Seu Rui, você se furou um cano e. Ele, ele tinha conserta, locadora. Terminou com a mulher, ele resolve. O seu Rui é tudo, mano. A ele filha é. tá com o Biruga, ele resolve. <laughs> ele, mano. O biruga. Ah, mano, na moral, de deu. Eu acho que por hoje tá entregue, tá ligado? Acho que tinha pra fazer, fizemos. Hoje o que tinha pra fazer, nós fizemos. A filha tá com Biruga? <laughs> é. é que, mano, você não tava. Se liga, nós viajou, eu vou contar essa história. Ô, Júlio, nós foi pra Maceió. Aí nós foi no. Nós foi. Ah, que a filha da tá com biruga e ele, ele resolve. Falou como se biruga fosse um, sei lá, um videocassete. Ó, nós mas, tava. Mas ele não ia resolver? Com certeza, ia vir com points. Toma, tio, caralho. Ó, toma. O Júlio, toma ó, eu juro, nós tava. Eu cheguei na fase que a risada não sai, mas eu só. Se liga só se tremer. Igual o Muttley dando risada, a ombrinha. Nós tava no... em Maceió, aí nós deu um peão de jeep. Jeep, é jeep, né? Sei não lá. Sei. deu o peãozinho de. Sei nem o que tá falando. Aquela parada. <laughs> Aí depois nós né, chegamos, tinha o Rio. Aí tava no Rio. Eu, mítico, estava né, Gabriel? Ai. O Gabriel e o Vertão. agora E nós, <laughs> <e> nós, <laughs> nós abaixados assim, ó, trocando uma ideia de progresso. Não, que nós quer é o Pode passar assim, acontecendo tal coisa. Olha tudo que a gente tá fazendo. Isso aqui que a gente tá fazendo é muito foda. Fazendo troco com o Spotify, não sei o que, tal, tal, tal. E nós trocando uma ideia. Do nada o Vertão. Oi, falei, O que foi, Vertão? Um peixe mordeu minha biruca. <laughs> ele é branca, a biruga é rosa nas costas dele. O peixe falou, ó, oh, minhoca. A minhoca. <risos> <risos> o amor de escorre a biruga do Betão. Na hora que ele fez assim, ó. Ih, a nojá. E... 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 Começou a sair da, da, da água ali. Um peixe muito a minha biruga. <laughs> Aí ele matou nós, viado! E ah, ele aumentou a viruguinha rosa. Ele aguenta é a viruguinha aqui. Parecia uma cerolinha nele. Ah, ser... <laughs> uma cerolinha grudada nas costas do, do Bertão. Ah, Tamo mano. junto, Bertão. Vai ah, tirar mano, essa que... Bertão é monstro. Tamo junto. Vem comigo. Vem com a gente. O cuzão, um peixe mudeu minha biruga. Ele, ele, falou, ele, falou, ele falou assim. Ele falou assim. Ele falou oh, assim. Ó, juro, eu vou tentar me fez assim. Nós ó. tava tudo num laguinho assim, mergulhando. Ah, oh, pode parar da hora, hein? Olha ai. aqui, não é lá no lago. Ele fez assim, ó. foi ele? Um <laughs> peixe mudeu minha biruga. <laughs> O peixe mudou uma biruga. Caralho, a barriga tá doendo. O Bertão, oh, na chama. Ele sabe. Nossa, o mano. O maior Cara, tem como amante que... de doce de leite do mundo. Tem como saber que alguém ah. morde a sua biruga? A biruga <laughs> tem sensibilidade, porque a biruga pra mim era uma casca. <laughs> ah, mano, ó. Gente, a se você gostou, a deixa o like, se inscreve no canal. Isso aqui foi o Júlio Cossiel. <laughs> Se inscreva no canal. Se... Casca. Siga o Júlio em todas as redes sociais, tá bom? Acabou, tá tão bom, mano. Deus vai Não tem mais. Deus vai O que você tá dando, tchau? Dá um recado pra galera que te assistiu. Nossa, mano, eu tô chorando a risada, mano. É sempre um prazer estar aí. Obrigado a todo mundo que acompanhou até aqui. Tamo taço. Se inscreva no Reversão. Se inscreva no canal canal canalha. Se inscreva Sim. na Biruga. <laughs> Tacielo. Não, não tem mais ufa Bora, né? volta você falou com uma cara de alívio Ô, esse, ele tava tá tá grimando eu tô mano. chorando cara história da biruga <laughs> não era uma casca oh, mano mano oh, tô dolorido de rir mano amanhã é, eu acabou tô... amanhã eu não quero conversa hein eu tá também amanhã já vou amanhã... avisar para todo mundo hein não fala comigo não fala acabou acabou a cota de risada de diversão acabou, mano. amanhã eu quero falar de negócios <laughs> <risos> <risos> Bagulho sério amanhã. É, é isso, mano. Se Tem gostou, momento. deixa o like, se inscreva no canal, se inscreva favor. nos canais do Júlio. Nossa. Júlio Conselho, canal Canal, a reversão. O arroba dele tá aí na, na descrição também. Tá precisando de seguidor, menino. Termina cantando o um Medley, mano. Ficou em pé. Vai, manda. Qual você quer? Só mandar. Qual? Manda, vamos um botar de funk que eu mando aqui, ó. Vamos, eu vou. Hã? Ah? Eu não vou mandar a minha, <laughs> vou mandar uma dos outros. Ah, isso é bom. Qual que você quer que eu cante? Uma das antigas. Das antigas. Vai. Ah, Antigaça, funk, funk das antigas. os asso que é o Afeganistão. Caralho. Para quem desacreditou, é eu mesmo que tô na pista, Rodolfo. Ah. Zika do baile tá Se respeita é respeitado, se ramela é cobrado, o nosso pavio é curto, te apresenta, em é Osasco, tá mil tá a milhão, só guerreiro combatente, que é o Afeganistão, tá mil, tá a milhão, só guerreiro combatente, que é o Afeganistão. Deixa o like, se inscreve, se inscreva no meu canal que o jovem manda aquela ah! pra gente fazer o final. Oh! Tá ligado? Eu vou falando. Oh! Oh! eu não me engano, meu senhor. Oh! Se você quer chiclete marrom, abra a boca, por que favor. Oh, uh -uh. Tum, ticu, ticu, tum. Isso, mesmo, tá. que, que encerra ticu, aí. Ticu, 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 gente. Tum. Acredite sempre na força do bem. Eu gosto disso aqui, ó. Isso aqui me. Isso aqui me ganha, mano. Manda um motivacional pra galera, o tá Cara, vendo? não precisa falar uma frase boa, mas isso aqui pontua de uma forma. Acredita sempre na força do bem, se afaste das drogas. o seu pai e sua mãe são os seus melhores amigos. Confia que sempre no final dá certo. Se você tá passando por um momento difícil, vai passar, irmão. Todos nós passamos por um momento difícil. Se você não tá passando por um momento difícil... Se prepara. Porque. Oh, Deus. Oh, que é isso? Eu falei isso, não, mano. Motivacional, não, não. <laughs> Se prepara vai porque o momento difícil vem, mas quando ele passar, vai ser outro momento. E esse é o momento que você vai esperar pra sua vida. Vem com a gente, pode ir pra 2022. Ele ia falar 21. <laughs> Encerra. Vem comigo. Dignidade já. Eita. Boa noite. Essa menina é o puro talento descendo. A camisa é a alma do futebol. Ela revela quem é quem. Se o time vai jogar, vista porque além de camisa, é seu amuleto. Camisa impõe respeito. Camisa pesa. Camisa conecta. Porque quando você veste a camisa, você veste seu time. Ei, começou o Brasileirão! Vista a camisa!